Feito. Bora, que a gente tá ao vivo. Os caras pegaram uma cuia do corpo, <laughs> botar a comida dentro e comiam, mas então, vou inventar um gráfico com três pontas. É? A humanidade <laughs> começou com colher, cara. Olá, meus queridos! Sejam bem-vindos para mais um Nordcast. Hoje estamos exatamente na data de hoje, 18 de março, estamos inteirando um ano de podcast. Exatamente um ano, né? Ano passado, dia 18 de março de 2023. Nós estávamos aqui com o Leandro Voz, né? Foi eu, Benjamin Leandro, num bate-papo muito massa. Quem assistiu, assistiu. Quem não confira, confira. Que foi um dos melhores episódios do Nordcast até hoje, né? O primeirão. E com certeza ele virá voltar aqui, tá? Ei, beijo, inclusive eu vou pedir até pra tu subir a minha câmera também, viu? Minha câmera tá bem pra baixo. Mas não precisa agora, não. Assim que você puder. Porque agora eu vou botar a câmera no meu convidado de hoje. Esse cara que tem uma história muito massa pra contar pra aqui pra gente. Tá aí, ele que foi músico, músico, ele foi, né? Ele ainda é, mas ele não... Aposentado, todos, aposentado. É o é um músico aposentado do forró, então ele pode falar hoje o que ele quiser, que ninguém vai é perseguir ele, <laughs> ninguém vai é limar ele de nada, ninguém vai é mafiar ele de nada. <laughs> e se tentar mafiar ele não ouve, né? É, e se tentar mafiar ele não escuta. Tô nem ouvindo. Nem ouvindo nada. Né? Ele tem umas histórias muito massa. Inclusive, o Gabriel até coloquei na descrição, né? Ele é um músico que teve um problema na audição justamente por tocar forró. Hoje ele vai contar essa história com todos os detalhes pra gente. Mas sem mais delongas, quero apresentar esse cara aqui, que é um parceiro nosso, é um amigo, é músico, é fotógrafo, é. video Videomaker. Videomaker. Dá o caneco nas horas vagas. Nada. Esse que cara é multitalento. Gabriel Lasrera, seja bem-vindo, <laughs> meu irmão. Eita, menino, é nóis. Prazer enorme estar aqui. Eu não sabia que era o aniversário do podcast hoje. Pois é, cara. Olha aí. Um convidado que honra pra A gente estar aqui com no um você. É melhor, um né? prazer inoxidável estar aqui nesse momento. Exatamente. É? Você, que é um cara estrograficamente <laughs> sensível. <risos> Você logo dá... Da... Que, é uma... que é uma pessoa retumbante. <laughs> já assisti... já escutou já é o Carro Velho? O carro é Velho? Você não... não conhece esse áudio? Tu não conhece esse, esse áudio? Mentira. Não pode. Mano. Não, velho, não, é mesmo. sério. Não, não Rapaz, tem áudio um é... radialista de Quixadá chamado Carro Velho. Ele é o rei do elogio, conhecido como rei do elogio. E, fi... e um áudio dele ficou muito conhecido, exatamente, que ele vai falar lá na rádio. Olha, querer mandar um alô... Para meu amigo Fulano de Tal, uma pessoa estrogonoficamente qualificável. Isso é lindo, é Ele inventa <laughs> os elogios assim, mais doido do mundo. Ele diz assim: você é uma pessoa inoxidável, quero dizer, brilhante. <laughs> é daí chamar o cara de retumbante. O que é, que é retumbante mesmo? Pelo amor de Deus, uma pessoa retumbante, que é uma pessoa retumbante? Eu não sei, mas tá no hino nessa né, palavra aí. Ah, <laughs> é bonita? Né? É bonito, né, cara? Você ser elogiado de uma, de uma forma que não Progonoficamente qualificável. É bonito, cara. Rapaz, tu cara. Até um cara desse te xingando, tu pensa que é elogio. Não é? Cara, você é então... uma pessoa de <laughs> tapa, fúdio, cara. Muito obrigado. Muito obrigado. <laughs> Gabriel, seja bem-vindo aqui, meu irmão. Obrigado. É meu irmão. uma honra ter você aqui, você sabe, né? Você veio aqui semana retrasada, não foi? Ali atrás foi. ouvindo a história do Dieguinho. Dieguinho. Ouvindo, não, né? Ele tava presente na história é. do Dieguinho. Né? Dieguinho Batera, Dieguinho Cantor. dos maiores. O rei dos memes, né? Das bandas <laughs> é o Dieguinho, né, cara? Nada. Então a raiva de cagar nos cantos, né? É, é louco, né, cara? Rapaz, é porque você não viveu a, a resenha toda, cara. Ainda tiver... não, não, ainda bem que eu não vivi. Não. <laughs> ali não dava pra mim, não. Eu falei pra ele, velho, não tinha amizade que suportasse. Não, mas amigo, era véio. legal, mano. É era o legal, jeito... é uma porra, o cara cagar em cima de ti, velho. Jogar, as... não, é. É doente, eu falei para ele, velho, muito engraçado, mas não dá para mim não, isso É, aí. porque é, a gente hoje tá vivendo em outra época, né? Naquela época eu também não gostava de merda, não, As brincadeiras de hoje são bem mais leves do que as brincadeiras da galera. Eu acabo a cagar assim, eu perdi o réu primário na hora. <laughs> na hora. Isso é em qualquer época, né, não, véio? É. Aí, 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 é. Aí, antigamente, antigamente é meu sol, é. Eu tua mãe, o Diego é um psicopata, gente. Vocês assistem o episódio do Dieguinho, tá? Vocês vão entender o que a gente tá falando aqui. É, o é, Dieguinho Batera. Dieguinho cantou, atualmente, Batera da minha época, né? Era muito grovado, bicho. Era legal tocar com o Dieguinho. Era muito bom mesmo. Véi, você é um cara muito versátil, né, cara? Você faz de tudo. Mas como é que você entrou nesse universo de ser músico, de tocar forró, principalmente? Cara, vamos né? lá. Eu como é comecei a minha primeira banda, foi uma banda cover do Sepultura. Ai, que massa, velho. escova é de uma banda brasileira. Isso, de uma banda brasileira chamada Sepultura. Conhece Sepultura? Sim. De heavy Sim. metal? É, Sepultura é uma banda brasileira. Então, era eu, o Marquinho, amigo meu que hoje tá morando em Portugal, e o irmão dele, o Massa. Massa. Lá na, na, na garagem da casa lá dele. Tu tocava o quê, velho? Contrabaixo. Eu Sempre fui, desde o começo, eu fui baixista. É por que, que você começou no baixo? Cara, aos nove anos eu tenho uma carta... Guardado em casa, eu pedi na minha mãe uma guitarra. Porque ninguém sabe o que é contrabaixo. É, né? Por Não isso é que, que eu perguntei. Quem diabo quer tocar? Eu pensei, rapaz, esse cara da guitarra de quatro cordas aí, ó. <laughs> então, guitarra das cordas grossas. É das cordas grossas, <laughs> Então, quando eu conheci o baixo e eu, o contrabaixo, o baixo, né? Eu me apaixonei, velho. Os grooves, você, eu que venho do rock, do reggae. Essas coisas que a gente. Enquanto todo mundo da rua escutava Roberto Carlos, essas coisas. A minha família, minha mãe principalmente. Alô, minha mãe! Um beijo! Ela Adeus. escutava Led Zeppelin, Pink Floyd, é, de Purple, Black Sabbath, Bob Marley. Aí a galera. Tu conhece essa música aqui do Fulano? Eu não sei quem é nem esse cara, velho. Agora bota aí, rock, que aí é nós né? Então. Cresci nessa vibe aí, entendeu? Sim. Obviamente, as primeiras bandas que eu fiz parte, estavam... Primeira banda... No teu DNA, né? É. A primeira banda foi esse cover do Sepultura. massa. E, cara, bicho, era um negócio meio bagunçado. A, a mãe do Marquinhos, ela vendia din-din na época. O bom era que, terminava o ensaio, ganhava um din, -din né? Era a recompensa. A mãe do marquinho não era roqueira, né? Hã? A mãe do marquinho não era roqueira. Não. Não era. Eu não era consigo sabe, imaginar gente. uma, uma Agora evidente. tu imagina. Só, só um, um fato curioso aí. Eu conheci o Marquinhos na minha rua. Tinha uma rua de baixo, né? Era tipo um, Como se fosse uma ladeira, as ruas, que uhum. é lá no Quintino Cunha. Sim. E tinha a rua 26, que é uma ladeira descendo. E a minha rua era a última, ou seja, a de baixo. Tô ligado. E naquela época eu não tinha tanto movimento de carro, então a galera vinha de bicicleta pela 26 e entrava na, na 14, ou na 13, ou na 12. Porque vinha da descida e dando aquele embalo. Uhum. Aí eu ia pela calçada aqui e lá vi o Marquinhos descendo. E a gente se conheceu através de uma batida de bicicleta, bicho. Caralho, que coisa estranha. Não é. Caí, fui pra um lado, fui pro outro. E, mas tá bem, tá bem. Então, beleza. Começou não, Marquinhos pronto. Aí a amizade começou. Até hoje. Que Sei mata, lá cara. quantos anos de amizade. E a gente foi descobrindo junto com o pessoal do, do, do bairro, né? O Gostos em Comum, Nirvana, é, Ramones. Descobriram é. as coisas novas. <laughs> essas coisas não, você tá imaginando. Descobriram as coisas diferentes. A gente surfava junto, foi surfar junto, andava de patins. A gente montou um time de rock Dentre essas brincadeiras... Pô, você tá todo americanizado, né? É, muito é rock. <laughs> Surf, é cor americano. Basquete. Assim, é, eu jogar futebol, não jogava futebol. Eu jogava basquete. Gostava é, de basquete, mas contrabaixo. Tu, tu não é cearista, não. É. É de... Pô, meu nome é Lazeras, né? Então tem um, sei lá, uma genética gringa aí, né? Deve ser. Deve né? ser. Tem Só cara pode. de americano, tu. Oi? Tem cara de americano. É, aquele... Essa roupa aqui não é à toa, né? É, tem Caracterizado. É isso aí. Sou um gringo falsificado, né? Cosplay de gringo. <risos> <risos> então foi assim que começou esse, esse gosto pela música já vinha... De, desde sempre, apesar de eu não ter nenhum parente músico profissional, né? Eu comecei na música. O meu primeiro contato tinha uma banda em frente à minha casa e eles tocavam forró. Eu não lembro o nome da banda, eu não lembro, mas eles tocavam forró. E todo ensaio eu ia lá e olhava o cara tocando, né? O cara tocava, eu olhava. Aí meu irmão tinha um violão, eu chegava em casa e tentava fazer exatamente Aquela o que ele estava fazendo. Né? Aquela linha de baixo que está falando. E isso. Sim. Eu tentava fazer exatamente o de polegazão aqui, ó, bum bum bum, né? Sim. Até quando eu ganhei meu contrabaixo com 16 anos. Era só o contrabaixo, não tinha correia, não tinha nada. Aí ensaiava lá no marquinho, o que é que eu o que é que eu colocava? Eu pegava um punho de rede. Punho de rede, as uhum. é barbantes, amarrava numa ponta do contrabaixo, na outra e vinha rasgando aqui, né? Vinha rasgando aqui o ombro e ia de bicicleta. Na época eu tinha um, um Universal. <laughs> lembra, lembra dessa bicicleta? Acho que não lembro. Meu irmão, foi bem, foi oh, isso O é criança, vai. ter como não lembrar mas no meu interior eu tinha 28 <laughs> anos. Mas no meu interior eu tinha, Então, aí eu ia lá pro ensaio com esse que a gente chamava de Talabá na época, né? Talabá era essa, essa correia que eu usava. pronto era só o que eu tinha no contrabaixo e pesava, bicho. Um Washburn. Ele tinha uma captação MG atrás, esse, esse baixo foi do Erasmo, ele é luthier, o Erasmo luthier. Grande abraço aí, Erasmo. E foi o primeiro contato que eu tive com instrumentos, foi com o Erasmo, o Erasmo luthier. Aí fui para essa banda. Essa banda, obviamente, a gente pensava, ah, vamos botar pra tocar, mas não tem como tocar, bicho. Uma banda dessa, a gente não tinha contato, não sabia nem pra onde é que vai. Dessa banda. Eu fui, fui tocar, aí estourou Mamonas Assassinas, né? Sim. Na época. 95. 95, 96, por aí. Estourou Mamonas Assassinas. Aí tinha uma banda é, no bairro, que era a banda do Júnior, do Theo, uns, uns colegas ali do, do Quintino Cruz. Os caras tocavam bem, bicho, os cover do Mamonas. Mano. Aí tinha um radialista. Cara, vamos montar uma também? Bora! Quer não um tocar, Gabriel? Eu vou. Não sabia o que era um Dó, um ré, não sabia nada. Eu pegava, por incrível que pareça, eu pegava as músicas de ouvido na rádio, no, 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 na fitinha, né? E tocava o que tava lá. Se o cara errasse na gravação, eu errava. Porque eu fazia exatamente o que ele, o que ele tocava. Sim. Agora eu disse assim, Macha, vamos fazer uma transposição da, da música aqui. Eu tinha que pegar a música toda de novo, eu não sabia. <laughs> ah, vamos tocar essa música em ré, eu não sabia o que era ré, não sabia o que era campo harmônico, sabia nada, nada, nada. Aí fui pra essa banda cover do Mamonas. A gente fez um show. Esse show, a gente juntou dinheiro da galera pra alugar o som. Conseguimos o um espaço num colégio. Chegou lá, queimou a caixa de som do, do cara que a gente alugou. A gente teve que alugar, a gente teve que pagar a caixa de som do cara. E ainda deu duas pessoas. Nossa, <laughs> Que sacanagem. Deu duas pessoas, bicho. Aí, no a colégio? Gente, aí acabou a banda. Essa banda acabou. Nessa brincadeira de eu ter feito o meu primeiro show, sim a, o pessoal de uma banda de reggae me conheceu. Né, a gente se conhecia do bairro, aí eles me chamaram para tocar. Só que eu era o baixista reserva da banda. Era a Tribe of Lions. Hum. Porque como eu tava aprendendo as linhas de baixo. De reggae são mais complexas, né? Uhum. Do que rock. Rock é só a cabeça. Né? Só essas coisas assim, dedo, palheta, exato. Só isso. No Sepultura ainda tem umas músicas que tem umas coisinhas a mais para fazer, né? Mas não era nada pra mim na época, eu não sentia dificuldade de tocar as músicas que Sepultura, porque aquilo já estava na minha mente, entendeu? Sim. Não era nada assim, poxa, isso aqui é complexo. Eu não sabia nem que diabo era complexo. Pra mim era tocar, se dá pra tocar, tocar, não dá, não dá, não dá, acabou-se, entendeu? Toca errado, toca de qualquer jeito, mas bom se divertir, era diversão na época. E eu comecei até essa visão comercial, de querer realmente crescer na música, ser músico, né? Aí fui pra essa banda, Tribe of Lions, a gente ensaiava na casa do Edivá, o Edivá, o Edivá, Edivá, porque tem outro batera que tocou comigo, do antes que eu contei naquela vez, né, uhum. que é Edivã. É, é, o Edivar, que era da, que era da Tribe, hoje toca com a Dona Leda, o baterista da Dona Leda. A gente ensaiava lá, <laughs> eu, o, o Fábio, que era o tecladista, ele me passava as linhas e as que eu não sabia ele tocava o baixo e tinha outro tecladista que era o Theo. Então eu ficava tocando algumas músicas que eu pegava, né? Sim. O Fabinho, grande abraço Fabinho também. Eu, vou, eu acho que foi o meu primeiro professor, de fato, assim de chegar e me ensinar a tocar contrabaixo. Foi o Fabinho. Gabriel faz assim, tal, tal, pá. Beleza, eu fazia. Aí na esquina de onde a gente ensaiava tinha o Cacasburger. Não sei se você já ouviu falar, o Cacas Burger, na época cresceu e virou uma casa de show lá no no Quintino Cunha. Mas nessa época era só uma pizzariazinha pequena. Os caras, pai, vou chamar o um menino ali pra tocar. O um menino para tocar. Pra... Tocar aqui, aí botou lá duas caixas de som, como se fossem dois sides assim, né? Sabe que é aquelas caixas de side assim, mais sim, ou menos? Sei. O PA, né? O não, o PA os não. É os um... PA antigos. É, é, só que a gente chamava de side, que ela é um pouco menos sim, potente, sim. né? Sem sub, sem nada. Aí juntou aquela... aqueles amigos ali, né? Poxa, não vão tocar lá e tal. Cara, me deu uma vergonha, um nervosismo na época. Essa história do meio do reggae, a galera que me conhece da época, conta até hoje porque foi um fato muito engraçado. Meu irmão chegou lá, todo mundo, aqueles amigos. Aí eu. Meu irmão, se eu errar. Aí começou aquela pressão psicológica em mim mesmo, né? A ansiedade e tal. Então, meu irmão, eu vou tocar, mas eu vou tocar aqui de trás do, da caixa, ó. <laughs> aí eu fui pra de trás da caixa, cara. Fiquei atrás da caixa. Aí o Fabinho olhou pra um lado, olhou pra outro, um cadê o Gabriel? Ele olhou assim. Sai daí, mano! Vem pra cá, mano, tocar aqui! Aí ele não, deixar aqui mesmo. E eu toquei o show todo, sem errar uma nota, sem errar nada, mas atrás da caixa. <laughs> Até Sim. hoje ele conta essa história. E o que anos depois, pra quem conhece minha carreira, eu dançava na frente do próprio. Eu era frente da banda, né? Eu, no, no Filipão, principalmente, foi uma das bandas que eu toquei, eu tava lá com ele, aquela dança dele, inclusive, na época das abumbadas. Muita gente não sabe, mas aquilo ali foi ele me imitando, porque eu vinha da swingueira e já já eu chego lá. Beleza. Mas essa dancinha era ele me imitando, eu fazendo uns passinhos de swingueira dentro do forró. Olha aí, macho, né? Então daí tu tira. Eu comecei com um rock pesado, fui pro reggae, e a galera do reggae se contentava em tocar uma vez, duas. E eu queria mais, eu já tinha essa sede de querer e mais além, né? E os caras não, só um momento. Dá uma catarrada no microfone, rapaz. Né? Mas não pega é no tô, ouvido aqui. Tô quase bom da gripe, mas tudo bem, só um alguém aqui. Relaxa, relaxa, Gabriel. Tá, tá quase carreira solo eu contando aqui só a história, né? <laughs> Aí, cara, saí do reggae e fui pras bandas de pagode. Porque a swingueira estourou, né? bem meu cavaco, e tá aquelas coisas, tudo. Fui para as bandas de pagode. Primeira banda de pagode que eu toquei, banda que Uma banda lá do Parque Dois Irmãos. Aí quem saiba perto da gente, a banda é, a, Era uma banda de forró muito conhecida que eu não tô lembrando o nome agora. Não sei se é Arroz com Fumo. Era do, do Parque Dois Irmãos, mas acho a banda era boa, bicho. Os caras tudo profissional, profissional o tecladista Romo o homo, eu não lembro o nome da banda, exatamente o nome da banda, mas a banda era muito boa, muito boa. Era a banda da... da, da Sun Isso, tá né? Bicho profissional, os caras valendo mesmo. Eu, às vezes, terminava o ensaio lá, eu, eles, ensaiando, né? Cantou aqueles agudão... Cantando alto, né? E eu vinha do rock, lembra o quê? Europa, Scorpion... Sim. O mesmo esse bicho canta igual os cantores de rock. Eu... <laughs> que é fato, né? As bandas de, de, de forró, elas vieram exatamente essas bandas de baile que imitavam as bandas as, as bandas de baile antigamente, eles tiravam exatamente todos os timbres do teclado, Tinha três tecladistas para fazer todos os teclados da música, fazia a cópia original mesmo das bandas e os cantores também, né? Então essas, essas bandas European Scorpion que os caras cantavam esses agudão, os caras vieram imitando e tem muito, muita letra que é a mesma letra, né? Sim. Não sei se tu, se tu sabe disso. Mas, cara, eu ficava vendo e ficava impressionado, né? Só que eu não tinha contato com forró. Eu não escutava forró. Vim dessas, dessas duas vertentes de rock e reggae, fui pro pagode. Quando eu fui pro pagode, não tinha muito o que fazer. Mesma linha. Aí eu, pronto, isso aqui é fácil, dançar e tocar isso, velho. Aí pronto, aí ficava de zoeira. Eu ficava imitando as dançarinas. Ficava imitando as dançarinas, as dançarinas dançavam, eu dançava também. Aí eu fui pra um, um carnaval lá em Camucim. E quem é que tava tocando lá? Luizinho do Pirata. O Luizinho, eu acho que já faleceu, tem alguns anos, eu acho. Eu não tenho certeza. Mas, cara, aquele cara de palco, eu olhei assim, meu irmão, esse cara é roqueiro, velho. Esse cara é roqueiro, porque o rock tem essa performance de palco, né? Sim. Como você pode ver um show do Iron Maiden, um show dessas bandas, os caras têm essa performance de vai pra lá, vai pra cá e realmente se entrega a música fazendo aquilo ali. E meu irmão, eu olhando o, o Luizinho tocando, eu acho que eu tinha. 16, 17, não lembro bem. Mas eu eu vi o Luizinho tocando, e meu irmão, eu quero tocar igual esse cara, véio. A minha primeira inspiração de palco sério foi o Luizinho, Luizinho baixista, porque a performance dele era boa e ele tocava o quê? Ele tocava ché, tocava forró, que eram as coisas que a banda do Pirata tocava, né? Sim. Meu irmão, fiquei encantado vendo aquele cara tocando. Baixo de seis cordas, as notas precisam mesmo. O cara fazia o groove legal e dançava ia para lá ia para cá. O meu irmão é esse cara. Então, minha inspiração de palco. Foi o Luizinho, não foi nem banda de rock, nem, nem Mamonas, nem nada. Porque Mamonas era putaria, e a putaria eu já fazia. Sim. Quando eu vi o Luizinho, eu disse: meu irmão, eu quero fazer isso sério, igual a esse cara. Eu já conversei com o Luizinho na época que eu tive contato com ele, eu disse: cara, o sério é minha inspiração. Ele, ô oh, mestre, não sei o que, esse cara é um cara, é, era humilde, até bem mais baixinho do que eu. É, que eu sou tenho um 74, né? Não, ele não é tão baixinho, não, cara. Assim. Já esse gente pequena já. Porque é aí porque. É, aí já é hobbit, né? Eu e o beijo é que a gente é alto, né, beijo? É, o Gabriel tem que... minha altura, velho. Então tu é. não é baixinho. Não, o Gabriel tem minha altura, não, tem não um certo. Hoje em dia quatro. eu vejo um menino de 12 anos com dois metros de altura, eu já não sei mais qual é o padrão, né? Mas ele era um pouco menor que eu, o Luizinho. Cara, um dos melhores músicos que eu já vi tocando. Foi o Luizinho, o Pirata. Não sei se você chegou a já assistir algum show do Pirata. No nunca. Pirata Bar, cara. Eu nunca nem fui no Pirata Bar. Pois vale a pena. Ainda hoje, se eu não me engano, que tá tocando lá é o Magno, que é meu amigo também, o Magno baixista. Aí tinha uma época que o Jorgeão tocava lá. Bicho, é sempre músico bom, os cantores são fantásticos. É de segunda, né? Sim. É a segunda do, de lei aqui de Fortaleza é o Pirata Bar. E a galera lá é muito competente, bicho. Vou tirar um dia pra ir lá. nunca fui, cara. Cara, Vou, pois vai. vá que você não vai se arrepender, não. Vá pra curtir a música, né? Uhum. Porque lá, como é um ambiente turístico, tem coisa pra turista que não, pra gente que mora aqui não tem graça. Né? Porque tem uma galera que vai pra lá pra dançar forró, tem uma galera que vai pra lá pra paquerar, com os, com os coroas, né? E tal. E a nossa vibe é outra. A gente, eu, pelo menos das vezes que eu fui pro Pirata, eu fui pra curtir a banda mesmo, porque só a galera competente mesmo, galera que faz o serviço bem feito mesmo. Sim. É, eu já vi o Will tocando lá o Will Ferraz percussionista fera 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 demais o GNC, eu acho que já tocou lá mexeu muita gente muita gente cara. muita gente aí essa inspiração que eu vi o Luizinho tocando eu levei pra suingueira Os palcos de suingueira aí em 2000 e eu tinha 19 anos na época eu não sei o ano, acho que é 2000, é 99 para 2000, uma coisa assim. Eu resolvi, cara, eu, eu vou mais além. Eu recebi um convite para ir morar em Salvador e tocar lá. Eu peguei uma caixa de, de fogão, botei minhas coisas dentro, uma caixa da Meteora que eu tinha, <laughs> botei dentro. Na época eu já tinha um baixo, um Samix de cinco cordas, Sim. um baixo já melhor, que de, casezinho de plástico, já tinha. Correr, já tinha, já tinha evoluído um cara. ganhava bem, né, cara? Cara, eu, eu já cheguei a ser um dos músicos mais bem pagos aqui de Fortaleza, Modéstia Parte. Top, viu? Porque eu fui evoluindo, como eu tô te mostrando, desde o começo, eu sempre almejei algo melhor, né? Uhum. E tá numa banda melhor, tá tocando com músicos melhores, tá tocando. Não, eu nunca fui assim, Ero, né? Que é forrozeiro, ou roqueiro, ou regueiro, nunca fui. Você é baixista. E sou baixista, exato. E eu toquei em várias vertentes, várias vertentes. Então, quando eu fui para Salvador, fui para tocar a Swingueira, né? Cheguei lá, toquei na banda Geração do Samba. Toquei numa outra banda que eu não tô lembrando o nome, que era do. Tu, tu lembra quem era o Tonho Matéria? Não. Ele foi cantor do Olodum, Tonho Matéria. Eu não lembro, eu acho que que requebra a primeira versão de requebra é com ele, requebrar, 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 requebra, sim. Eu acho que era o Tom Matéria falar, cantando de e depois foi o o outro que foi do Bom Balanço, mas esqueci o nome dele agora. Enfim, enfim, que enfim porque eu tô tentando te, é, te falar com o máximo de detalhes Mas você, relaxa, né? relaxa. <laughs> então eu toquei na banda do irmão dele, que era uma banda de, de suingue e a gente tirava umas salsas também, cara. Porque nessa é difícil de tocar, né, cara? Cara, o baixo nem tanto. Porque é mais percussão, né? O baixo é básico. São essas três, assim, apesar de. Tu que é baixista, velho. Qual que é o estilo mais difícil de tocar no baixo? Jazz. Jazz, né? É. Jazz é foda. Agora tem jazz e jazz, É tem jazz que é fácil de tocar que tem, tem, você chega em qualquer roda de jazz você consegue tocar cantar Aslan algumas músicas desse tipo são músicas de três quatro notas entendeu é fácil de tocar vocês aprendeu esses você chega em qualquer jam e você toca de boa inclusive amanhã dia toda terça-feira tem a jam do, do meu professor Miquelis que fica Posso fazer a divulgação? Pode, olha é aí, Peraí, deixa eu achar aqui. Estamos aqui ao vivo, galera, com Gabriel Lasgueras. Boa noite, meu amigo, beijinho. Nem falei contigo hoje, hein, beijinho. É, Ai, tá cara, mal é. educado hoje. Não é, cara? Desculpa, velho. Gente, sou brigando aqui desde cedo pra poder arrumar essas câmeras, só ficar... Ó. Macho, pra o cara. boca. Pro... galera, né? Pra até arrumar aqui... Eita. De olha, ó. Aqui um Derrubou tá a tua, foi? Conversa de 24 horas. Meu. Aí apaga a conversa. Eu não vou poder fazer a divulgação, tá vendo? Repete é, para ele te ver de novo, velho, o negócio. O, a, a, o aqui, horário. Me se eu tô ao vivo aqui no podcast, eu fui divulgar agora o um Jan, <laughs> Eu tô aqui com o microfone na, na, na minha boca. frente aqui. Eu fui, fui divulgar a Jan e tá aqui apagada a mensagem, porque suas mensagens estão 24 horas. Por favor, me mande aí o. Um panfleto pra eu divulgar aqui agora ao vivo no podcast, por favor. Tá, mas essa dia é aonde, É onde? É num bar? É no quê? Cara, é num. É num. É, não sei se lá é bar é um restaurante, porque eu ainda não tive a oportunidade de ir. Porque quando começou lá, eu peguei uma gripe e eu não tive como ir. Mas é toda terça. Começou com... agora, então, né? Começou agora, exato. Tem um mês mais ou menos. É o plano B-Trio. Cara, a galera fera mesmo. E fica lá pro lado do Conjunto de Ceará, alguma coisa assim, sabe? Puta que pariu, é longe, né? É longe, daqui. cara, mas vale a não, pena. Não longe daqui, né? Paquete Fortaleza é. não é, não, gente. É. é longe daqui. Mas, bicho, é Mikes na guitarra, né? O irmão dele, o. Não sei se tá o Jó, é o Enzo que tá tocando com Beleza, ele. Beleza, mas vai. Uma galera top. Sim. Vamos ver, falar fala dos cara. Sim, é sim. Dos cara. O cara que, que me ensinou muito aí, o, o Miqués. <laughs> então, voltando. Fui pra Salvador, toquei nessas bandas lá, toquei salsa, uma banda de salsa, mas só que essa banda não Mas tinha... você chegou lá já tendo contato já, né? Aí tinha um Sim. amigo lá, né? Pra te botar um dentro. cara daqui. Eu ajudei ele por alguns infortúnios do, do, do mundo. Ele tava passando uns perrengues aqui. Eu cheguei junto dessa galera. Sim. Na época eu tocava com. Já tocava com a diferente SA. No do samba diferente, no samba do Friends. Aí quando ele foi para Bahia, ele te. Recepção. Foi eles, cara, no um dia que você quiser ir pra Bahia, você tem minha casa. Certo? Eu não vou citar nome porque aconteceu algumas coisas lá, e pra não, a, não parecer que eu tô falando mal de alguém, eu sendo ingrato, mas já já eu cheguei nessa parte. <laughs> tá Aí. Bom. É, cara, porque assim, as condições do cara não, não eram boas. Então, o que ele podia me oferecer pra me oferecer era um espaço. E espaço onde tinha pra eu dormir era o chão. Caraca. E nessa época, para correr atrás do sonho de tocar, eu dormi no chão durante sete meses. Errei também. É. Então, Por que tu não pegou um cachê e comprou uma rede, mancho? Porque lá em cinco. <laughs> não tem rede, não. Tu acha que baiano dorme de rede? Não tem rede, não. Não tem Bahia. nem armador, meu chapa. Como é que pode fiz? Ficar... Isso é coisa de novela, mano. Mas eu fui pra Bahia em dezembro. Eu deitei na rede lá. Em Salvador? Sim, em Salvador. Salvador. Na minha época, 2000. Eu, não te, tinha. eu tenho uma foto aqui, eu na rede. Lá em Salvador. Pois pronto, pois na minha época eu não tinha, não. Eu pois ainda foi. pensei nisso. Aí, não, compro um colchonete. Eu já tava acomodado do jeito que tava. Eu deixo assim mesmo. Entendeu? A minha caixinha de, de, de fogão, a meteoro dentro, um sapato, uma blusa lá. É. Eu contrabaixo. Ah, foi. O importante é que deu certo. É, porque a minha ideia era progredir lá. Progredir. Então, tanto é que eu tocava em duas bandas. Porque aqui desse certo, tava. E na Bahia é bom, porque tem, tem música sempre, né, cara? Em todos os lugares, muito grande a Bahia, né? Salvador, cada esquina é uma banda, bicho. Na época, Caramba. na minha rua, tinham cinco percussionistas tocando em cinco bandas diferentes. É festa demais, né? Pataco tava um horas lá que não era macumba, mas sim os caras treinando, exercitando, né? Sim, os melhores percussionistas vêm da Bahia, né, velho? Isso, cara. Tem muito ah. muito percussionista bom lá. Apesar de que o melhor percussionista que eu toquei, ele foi exatamente na banda do Carlinhos. Carlinhos, o, o, o Carlinhos doido. Carlinhos Rigno. O melhor percussionista que eu toquei foi ele, eu não lembro o nome dele, cara. Mas ele tinha, tinha. Tinha bicho, uma independência enorme. Ele tocava na mão uma coisa, na outra, outra, um pé no outro. E na época dos músicos que eu toquei, eu digo seguramente que ele foi o melhor percussionista que eu já toquei, esse cara. Que loucura, velho. Ele não é cearense, ou ele era do Rio Grande do Norte. Sim. Muito bom. Aí passei, como eu te falei, dormi no chão lá, né, cara? Aí a banda que eu tava querendo tocar lá que eu já tava tocando na verdade o cara tinha um supermercado Eu disse não deixa eu ficar aqui no estúdio eu durmo no estúdio já aliviou a família lá do cara pra não ter esse, esse, esse convidado por sei lá quanto tempo né uhum. aí eu me ofereci pro dono da banda disse já eu tô aqui na tua banda eu tô tocando contigo deixa eu dormir no estúdio Durmo no chão mesmo, não precisa se preocupar com nada. Não, ele não, não dá certo, não, porque que a gente não come comida com sal. Oxi, o <laughs> Exatamente, foi a desculpa que o cara deu. Aí, oxi, e não tem sal não pra vender? E eu não tô pedindo pra você pagar minha comida, só tô pedindo um espaço pra eu que ficar aqui. sem sentido. Exato, <laughs> e foi tão sem sentido que eu me senti magoado e resolvi ir embora. E na época, banda ou vim embora pra, pra, pra Fortaleza? Pra Fortaleza, vim embora. Porque eu ia lá e ia pra onde? É. Era muita banda, muito baixista bom, muito cara bom. E eu era quem? Entendeu? Verdade. Eu tava chegando ainda, tocava bem e tudo, mas ainda faltava nome, né? Pra você conseguir evoluir pra uma banda que realmente dê uma condição de sustento, né? Minha família mandava, minha mãe mandava ajuda pra mim. Na época, o que podia era pouco, né? Porque. A gente não vem do, Muita gente acha que é rico, sempre foi rico, é, como tem gente que acha, mas a gente vem de uma condição de baixo, né? E eu resolvi voltar e fiz uns contatos com, com Fortaleza, né? Tu vê, só pra ter uma noção, tu lembra da época que a galera fazia as ligações, que tinha a chavezinha do, do telefone, aquele ore, do orelhão? Eu era criança, velho. Pois é na época quem não tinha grana para gastar com o telefone tinha um jeitinho lá que a galera abria o telefone com a chave desbloqueava o telefone o orelhão né e fazia a ligação para os brothers né e eu era o brother tinha um cara lá que ele tinha essa chave do orelhão desbloqueava eu ligava para Fortaleza como é exato e não tinha internet não tinha nem MSN não tinha nada dessas eu lembro lá, é, teve uma briga, eu, na minha casa tinha um orelhão na frente, e, e minha irmão queria fazer uma ligação, aí uma menina ficava fofocando, ela tava todo lá no, no orelhão, não ela saía ela de lá. Ela devia ter a chave. Aí o meu amor, ficava muito puto, porque ele queria usar, ela não saía, velho. É, Nossa, que perrengue tosco de parar pra pensar <laughs> nisso, né? hoje em dia. Essa pra pura. tu ver, né, cara, como é que são as coisas. Então, quem, quem tinha essa chave era brother de todo mundo, né? Aí tinha um, depois veio uma malacazinha do cartão, que os caras botavam, tiravam o cartão assim, aí desbloqueava, você conseguia fazer não sei quantos minutos de ligação. No <laughs> nos um orelhão, jeito, né, cara, nos orelhão. Então, pra eu falar com a minha família aqui em Fortaleza, que na época a gente morava em Fortaleza, a gente tá no Eusebio agora, né? Era desse jeito, que eu não tinha condições de, de fazer muita coisa. Então, meti o contato, e na época, por incrível que pareça, tinha uma banda aqui que tava me procurando. Que era a banda Sambaxé. Essa banda fez muito sucesso aqui. Cara, foi um sucesso estrondoso mesmo. A gente tocava, aí pronto. Foi dessa banda em diante que as coisas realmente exponencialmente cresceram. Sim. Porque a Sambaxé tinha muito sucesso, tinha muitos fãs e ela já fazia um sucesso aqui. Quando eu fui para essa banda, não querendo desmerecer o um antigo Baixista, eu fiz uma diferença enorme na banda, porque eu tocava melhor que o cara, eu dançava. E esse lance da dança, da minha desenvoltura de palco que eu puxei do Luizinho, lá em Salvador, fez uma diferença enorme, cara. A banda não tinha, a banda de Salvador não tinha essa visão de dançar no palco. Só que eu dançava. Aí o maestro da banda na época, era o tecladista, o Gel, eles, cara, vamos agora todo o ensaio ensaiar dançando, como se estivesse no show. Cara, saia de lá dois quilos mais magro. <laughs> eu emagreci bastante na época, bicho. Eu tenho fotos, não tenho foto aqui, nem né? em casa. Depois eu te mostro. Você não vai me reconhecer. Primeiro que eu tinha cabelo, né? <laughs> Aí eu meti umas tranças lá, as tranças assim, o meu cabelo ia no meio das costas. Quando não, tava com black power, desse tamanho. Que massa, velho. Pois é. Aí eu fui deixando e tendo esse visual bem marcante, né, cara? Quando eu vim de Salvador pra cá, eu vim com as tranças. Cabelo trançado, uhum. aí tinha uns que era azul, outro branco, e aqui não tinha isso, cara. Ninguém tinha um visual assim. E desde o rock eu usava brinco, hoje eu não uso mais nada, né? Aqui tinha dois, aqui dois, e ainda tinha outro aqui, ó. Então, quem me via chegando assim, caraca, é esse doido aí, velho. Eu já tinha um visual marcante. Aí chegava no palco, eu dançava pra caramba, tocava bem. E chamava a atenção. O pessoal, meu irmão, esse cara é diferenciado. Eu nunca fui um, um baixista fenomenal. Assim, cara, esse cara é virtuoso e tal. Não. Mas eu fazia o serviço bem feito, fazia o que tinha que fazer. E tinha esse diferencial do palco. Então a galera curtia. Ia tocar, ia botar os pés pra fora. <laughs> Sério? É, cara. Eu vivi na, na Sambachê. Que porque, louco, velho. A Sambaxé foi uma banda que fez um, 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 um divisor, como eu te disse, um divisor de águas exatamente porque ela tinha uma legião de fãs. Tinha outras bandas aqui muito boas também, mas a Sambaxé, cara, era tudo garotão. Era tudo garotão. Galera, os, os, os metais eram do Pia Marta, tudo meninão e tal. Xê. Os percussionistas, então. Sabe quem é Pia Marta, Darson? Uma escola, cara. Era música. a maior escola que tinha aqui no Ceará. Ainda deve ser, até hoje. Era um das, né? né? Pelo menos uns 15 convidados do podcast que já falam desse Pia Marta. É, porque o Pia Marta era uma escola de internato, Sim. certo? O um internato é, católico, onde eles tinham formação de música lá dentro do internato. Nem todos os alunos do Pia Marta eram de internato, certo? Mas a maioria era música. E se tu olhar no currículo dos maiores músicos aqui, o Bob, por exemplo, o Bob estudou no Pia Marta. O Bob é um dos melhores saxofonistas do Brasil. Um cara é jazzista total. Eu sou fã do Bob Mesquita. Bob Mesquita, o nome de você seguir lá, arroba Bob Mesquita, o cara é fantástico. Só que também tinha a banda do Júlio Jorge. Eu estudei no Júlia Jorge. 2007. 2007, até sei lá quando. E a galera do Júlio também tocava bem. Então. Eram as duas melhores bandas de, de, de tocar hino, tocar essas paradas assim. Sim. Era o Pia Marta e o Júlio Jorge. E se você for ver, quem não. Das metaleiras aí, da galera aqui, que tocou bem, quem não saiu do Pia Marta saiu do Júlio Jorge. Ou às vezes saiu do, do Pia Marta pro Júlio Jorge. saiu do Júlio Jorge pro Pia Marta. Sim. Entendeu? Que era o Maestro Costa Holanda no Pia Marta e o Maestro Gladys Carvalho no Júlio Jorge. Dois maestros, o maestro Cleitos Carvalho é o maestro da, da Sinfônica Cearense. Eu, inclusive, toquei com a Sinfônica, acho que foi dois shows no, no Teatro Zé de Alencar. Foi uma homenagem que teve ao Roberto Caso lá, eu toquei com eles. Mano, foi, foi uma coisa totalmente diferente. Terno né? e tal, tocando com orquestra, mais de 60 músicos, cara, foi fantástico. Não que podia foda, dançar, véio. né? Hã? Não podia ficar dançando. Não podia dançar, cara, não, não tinha como dançar, né? Que currículo, hein, velho? É, eu passei por muita coisa, cara. assim, muita coisa boa, né? Que eu tô querendo dizer. Sim. Então, assim, na sambaché, na época, tava no auge aquela onda do harmonia do samba. Você pegou, né? Peguei. Que aí é. pra muita festinha, tocava muito. Pronto, já tocava nessa época? Tocava, cara. É os anos 2000 que você tá falando aí, já né? Isso, é. Anos 2000, 2000 tocava toda a festa. Encaixar, encaixa aí. Em caixa, em caixa, é. Eu tocava. <laughs> e mexe, é aí. Essas paradas tudo aí, né? Só tinha um CD o, lá em casa do molejo, cara. O, o, encaixa, o Encaixa já é mais na frente do é. el né? No tinha o CD do molejo, aquele Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vou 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 Aí era um, era um pagode de, diferente, né? Que era o pagode que eu tocava com diferente SA. Uh -huh. Era mais esse pagode. O pagode que eu tocava com Samba X era o pagode da Bahia. Que era aquela harmonia do samba, Sela 4, aquelas. Mandei meu cavalo. Tá entendendo? Tô. É o Chan, essas paradas todas. Sim. Cara, é muito divertido, né? Porque são músicas animadas, você vê todo mundo dançando. É uma vibe totalmente diferente, pô. Apesar de que os outros são divertidos, mas não é aquele divertido falar que. Da putaria, né? E aí a galera tocava bem, era gruvado, entendeu? a ah, ah, muita gente acha que groove só é feito quando todo mundo é bom. Não, cara. Groove é a pulsação. Se tem aquela pulsação constante que todo mundo sente, não só os músicos, como quem tá assistindo sente, é um groove. Se o cara fizer por acaso, aquela música do Michael Jackson. O baixo é só isso, né? A bateria é só isso. É um groove um dos grooves mais conhecidos do mundo. Uma nota só. Eu aquela fazendo tu, tu. Tu, tu. Pra que mais? <laughs> não precisa. É. Tá o groove, tá rolando ali. Tá entendendo? Então não precisa fazer muito para fazer groove. E muita gente acha. Vou agruvar aqui. Pim, tem, tem, tem. Eu baixo. Não, não tá agruvado não, velho. Tá uma bagunça. Todo mundo é bom. Mas tá uma bagunça. Às vezes é uma bagunça bonita, porque você tá vendo ali a... O... A virtuosidade de cada músico rolando, mas não tá groovando. Tá entendendo? Tô entendendo. Tô ent, Entendi, ent, entendi tô, muito bem. Se tá calado, eu tô só falando. Não, eu tô entendendo. Então, eu, eu fico encantado com a história, cara. Foi massa, cara. Quando o cara sabe falar, eu tô. tô, tô, <laughs> eu, tô entendendo, eu tô entendendo muito bem. Então, a Sambaxé era grovada, velho. Era um bocado de menino novo, tocando as músicas. Em sintonia, legal. né? Todos em sintonia. Em sintonia, exato. Quando eu entrei. É, a gente resolveu mudar um. a introdução da música. E eu tinha um CD do Mato Nascimento. Olha só. Onde é que eu fui colocar uma música do Mato Nascimento? Sabe quem é Mato Nascimento? O Leandro Voz disse que é um dos maiores cantores do Brasil. Isso. Só que ele é gospel. foi Entendeu? E tem uma música dele que Mato começa assim. É. Pá, <laughs> pá, Quero ver você no céu. Tá entendendo? É uma música. Presta atenção! Agora pega só o metal. A música é. Quero ver você no céu. Você no céu. É linda a música. Sim. Aí, cara, se eu pensando, né? Porque eu já fazia direção musical, já fazia arranjo em algumas bandas. Aí ah, meu irmão se botar isso aqui. Aí eu falei com com o Elton, trompetista, é o apelido dele Juquinha. O escuta essa música aqui, ele, cara, essa música. Mas o que, que tu acha de botar uma percussão aqui, a gente usar só essa introdução para ser a nova introdução do samba é Cara, vamos mostrar para todo mundo. Bora. A gente foi lá, mostrou pra todo mundo, todo mundo gostou. Mas era só até essa pã, que fazia um pão oitavava, né? PAN, pã. tá entendendo? Eu, obviamente, Sim. sou muito bem afinado. <laughs> Vai sair ótimo aqui, né? Cara, aí começava. Tá entendendo? Tô. Só que a introdução nova era essa. E a introdução antiga era. Mas sem graça. E a banda, massa Monstruosa, e quando, né? Quando colocou essa introdução, a banda foi para outro nível, cara. Porque já exigia mais o, os meninos dos metais. Sim. entravam guitarra ah, e antes era só o cavaco. Percussão muito mais elaborada. Então a banda deu uma, uma guinada assim de qualidade em relação aos anos anteriores. Bem. Bem crescente mesmo. Os meninos da Percussão, que era o Thiago, o Natan e o Anderson, cara, era bom demais. O Edvan na bateria. e foi aí quando a gente foi gravar no Chiquinho. Aquela história que eu contei aqui com Quando o Diego tava aqui. A gente foi gravar o primeiro CD lá da, da Samba lá. Aí o Melk lá na mesa e. Ah, sim. Lembrei. Que, que sonho é isso aí? E o Edvan, que era o, Edvan. o baterista, Ele não conseguia. Fazer as viradas de boca fechada, né? Ele fazia as viradas e fazia um gemido lá junto. E depois, para tirar a sinal da gravação, ele teve que regravar a bateria de novo. <laughs> e a gente foi gravar os guias, a gente já tava ensaiado. Pela primeira vez, eu me senti assim, um músico importante. Porque eu fui gravar é, no estúdio do Chiquinho, um estúdio super conceituado aqui na época. É, tinha um Pro áudio, né? Era muito caro, o estúdio chiqueiro um pouco mais barato, mas não perdido nada em qualidade. Sim. E quando a gente foi lá, gravamos os o, as guias, aí o Melk, que foi uma referência para mim na, como baixista, né? Ele disse: Não, cara, o baixo já foi aí, o baixo já tá gravado, não precisa botar nada não. Eu, como não, cara? Não, porque ficou bom, cara. E realmente tinha ficado bom, não tinha errado nada. Eu acho que foram 14 músicas a gente gravou diretas, as 14 músicas, sim, uma atrás da outra, né? E eu não errei uma nota, cara. Sim, mas... Não hein? precisou eu regravar nada. Eu, caramba, me senti assim, feliz, né? Sim. Primeira vez que eu tava gravando em estúdio, e a primeira vez que eu gravei em estúdio, eu fiquei com essa experiência. E, obviamente, quem tava olhando, já copiou, né? Tanto é que, anos depois, eu fui tocar na banda Passaporte, no lugar do Melk, que era a banda do Chiquinho Cardoso, Fui tocar no Lugar do Mel, que tá na banda Passaporte. Massa, viu, Com uma galera de lá. Hum. E aí eu toquei em outras bandas de pagode. Toquei com Pimenta. Né? Toquei pimenta com Pimenta Malagueta, né? Com a Pimenta Malagueta, toquei com o Pagula, toquei com o Yobaiô, era uma banda de zuki. Tu meio que criou uma carreira no, no, no Pagode Baiano ali, né? Aqui em Fortaleza? Isso, e Axé, né? Toquei a galera com pra... foi, foi pegando referência, Ó, o cabo ali é de baixo. Exato. Teve alguns problemas na Sabaxé posteriormente, eu prefiro não dizer, porque já é coisa passada né? Que acabou com que eu saísse da banda. Teve um, uma coisa lá, eu saí, porque não, não dava para ficar e tal. Saí da banda. Quando eu saí, eu fui para. Eu acho que foi para Yobayou, que era uma banda da Clique Produções, que tocava Zuk. Sabe o que é zuk isso aí é um ritmo do Pará, né? É um ritmo africano, na verdade. Não, é, eu posso ser porque toca muito no Pará, pois né? Pois é, ele toca muito no Pará. Se eu não me engano, o Zuki ele vem de Cabo Verde. É um ritmo Cabo-Verdense ali da África, que ele tem muita percussão, é aquele. Tá entendendo? O Calypso. Ele tem muito zuk, que ele, eu acho que Dudu, ai meu Dudu, Dudu, que du. é. aquela música, que né? Meu que é, tem, então um ritmo que tem, cara era que tem, que Toquei nessa banda, só que tinha um nível de exigência muito grande. Os caras nunca estavam felizes, cara. E eu acho que um dos melhores bateristas que eu toquei foi o Ricardo Pontes, que era o baterista da época, ele também saiu da banda. Porque o pessoal não estava contente. Pô, não, tu não tá contente com o Ricardo Pontes tocando, cara. Vai ficar contente com o quê? Não sei que anos depois a banda acabou. Mas eu saí antes disso. E, inclusive, nessa banda eu substituí o Miquence. Que é esse cara que eu acabei de te falar? Sim. Que e quem disser falar Miquel, se o cara entender seu contrabaixo, sabe que o cara é referência. me simplesmente tocou. Eu acho que ele tocou com o Fagner. Caraca. Tocou, tocou com o Valdones. Eu acho que ele chegou a tocar com o Valdones, eu não tenho certeza. Mas ele com tocou o Fagner. com o Marimbanda, simplesmente. Sabe o Marimbanda, Luizinho Duarte? Sim. Os melhores bandos instrumentais aqui do Brasil, Marimbanda, destacado o cara. Eu acho que ele ainda tá no Marimbanda, eu não sei, porque como eu saí da música, eu perdi o contato, né? eu não acompanho mais a carreira dessa galera. Porque, de certa forma, me gera uma certa tristeza, né? Poxa, era pra eu estar também tocando aí nessas vibes. E a perda da audição fez com que eu me aposentasse Mas já, já mais na frente a gente entra nesse detalhe, né? E molhar o bico aqui. Relaxa, velho. E aí, beijo, tem alguma pergunta, meu irmão? Pro Gabriel Caramba. responder? Ainda não, tá? Só o, o Claudio enchendo o saco uhum. aqui, querendo que fale do Isaac. Alô, Isaac uhum. Carão, o rei, o rei do Canidé. O Isaac é o rei do Canidé, cara. Rei do Canidé? Rei do Canidé. Não tem ninguém mais conhecido no Canidé que o Isaac. Isaac Caram. Isaac Caram, Inclusive, é. Pronto, Canidé ó. é a terra Mandei do Mandei Meu amigo... o alô, viu? Tem que pagar uns colombianos pra mim. É se conhecer lá eles, né? É gente boa demais. vem nessa Exato. tua história toda, como é que você entrou no forró? Como é que você começou a tocar forró? Tô já chegando lá. <laughs> que é pra tu entender o que, o, que, o que eu vou fazer no forró mais na frente, tu vai entender se eu disser tudo isso. Sim. Porque aí eu toquei o quê? Rock, toquei reggae, toquei swingueira, toquei axé, aí tô no yobaiô, que é zuki. Zuki. Ou seja, influência de ritmos aqui, né? Sim. Sendo que... Isso aqui já se passaram vários anos e tu escutou eu falando de tela? Não, porque eu não. Um não sabia. Tudo que eu aprendi foi vendo e tocando, autodidata total. É tudo na música eu aprendi sozinho. Na prática, né? Na prática, tentando e testando, autodidata. E quando eu comecei a tocar nessas bandas com nível maior, que foi quando eu substituí o miquelez nessa banda, eu senti a necessidade de ter aula. E realmente saber o que eu tava fazendo. Eu não sabia. Foi quando eu tive a primeira aula. No, na época, eu, eu não conhecia muito. Eu, eu fui atrás de saber quem dava aula, e me indicaram o Emílio, baixista, um cara que, que eu nem sei o que, que ele tocava na época. Mas o cara tocava muito, bicho. Emílio. Foi o meu primeiro professor. Sim. Depois eu fui estudar anos depois com o Giovanni Senna, que é do heavy metal. O cara toca muito, velho. Também. Só que é metaleiro, né? E, posteriormente, eu fui tocar. Eu fui estudar com o Mikes. Pronto, aí eu parei. Foi onde eu me identifiquei com o estilo de tocar, porque o Mikas também toca tudo. O cara já tocou forró, já tocou. É, instrumental, tocou muitas, muitas coisas e então, além do professor. Eu enganchei aqui, né? A emoção de falar do Mikes, mano. não é? <laughs> mas além de é tudo, referência, né? O cara se tornou meu amigo. Me tornou um amigo, eu frequentava a casa dele, conheço a, a, a esposa dele, os filhos, a família. O cara se tornou meu amigo mesmo. entendeu Nossa, Gabriel. E é uma referência para mim, não só como pessoa, mas como professor também. Então, devo honra e bater continência aí pro Mikes, que é um cara de 10, 10 anos mesmo. Aí eu fui para pra Yobayo, saí da Yobayo, toquei mais algumas bandas de, de axé, pra balar, fui tocar na Pagula, que eram bandas que estavam em evidência na época, tocava tudo quanto era evento. Já, a gente já, com a Samba Axé, abri show pro Exalta Samba, Caraca. a gente tocava... Um palco era sambaxé, outro palco Zé Capagodinho. Pagodinho. Morada. Era um negócio assim, casa do engenho, uhum. lotado, é, essas micaretas tudinhas aqui que tu imaginar eu toquei. Com essa. Tanto com Samba sambaxé, como Pagula, como também com a Prabalá. Foram três bandas que eu passei, anos, né? Depois. Sim. E mais na frente. A primeira banda que eu, eu resolvi ir pro forró. Eu não lembro quem me indicou pro forró, eu não consigo lembrar. Mas a primeira banda de forró que eu toquei foi o Forró Fricota. A banda tava acabando, mas resolveram uma nova formação. Nessa nova formação eu fui. Aí o cantor falou assim: Onde é que tu tava escondido, macho? O cara tava tocando, o cara toca bem, bicho, tal, não sei o quê. Eu não lembro o nome do, do, do cantor também. Mas eu sei que ele cantava muito. Vozeirão, velho. Tinha uma voz parecida com a voz do, do Zé Ramalho. <laughs> Gravezão, era Gravezão potente, desse tamanzinho. Bem maguinho. Mas era impressionante, cara. Era uma galera legal. Não lembro muito bem dos músicos. Lembro muito bem do do cantor. Porque esse cantor posteriormente fez parte do Filipão também. Tá bem aqui assim, a é, Ponta lá já já eu lembro o nome dele. E foi meu primeiro contato com o forró. Obviamente, eu tinha deficiências na linguagem do forró, né? Porque tem a linguagem de você tocar sim. o forró, fazer aquela. Mas o forró também era meio que novidade, né? Nos anos 2000, se você parar pra pensar nisso. Não, isso aí já passou, ano 2000 faz tempo. Ano 2000 era São Baxé, quando eu voltei de Salvador. Aí eu já tô em 2006. Ano 2000, cara. É no 2000. Então. <laughs> Mas já tinha muitas bandas em evidência, cara. Tinha as bandas da do Zoom, o caviar com rapaz. Tinha as Zun, referências né? já, né? Não é? Tinha o Banda Passaporte, bandas já tinha. Não, a... da 2006 já tinha as banda tudinha a banda que a gente passaporte conhece. banda passaporte já tinha tocado até fora do Brasil, cara. Não conheço banda Passaporte. Isso era muito bom. Depois eu te mostro algumas coisas. Banda de forró, essa banda? Era. Cara, nunca ouvi falar dessa banda, que loucura. Pois é. Como <laughs> é que pode? Eu conheço o muita banda. Era o Charles muito bom, velho. muito bom, vozerão. O quem, ó, a galera que tocou comigo na época do do, do da banda Passaporte, Tiago Sobral, tá onde? No Xande, guitarrista do Xande Tiago Sobral. Baixista era eu. O baterista eu não lembro quem era, mas era um baterista muito bom também. O Cara, essas coisas aí do do, do Papalegos, o cara fazia tudo, velho. Sabe, o Papalegas é um Papa monstro. O né? era um monstro, é, cara. Então, o cara era nesse nível aí, bicho. E o Miqués, ou o Melk ele era o baixista e ele também operava o estúdio do Chiquinho. Só que nessa época ele tava mais indo pro estúdio e querendo tocar menos. O Melk já foi baixista do de do Forró, né? Não. Ele não foi baixista. Mas como ele era o, o operador do estúdio da A3, em alguns eventos que precisava de um baixista. É, substituto, ele, como gravava todo mundo, ele Sim. sabia todas as músicas. Então era o cara perfeito para cobrir qualquer um. Tanto é que quando eu me acidentei, que eu saí do, do Forró do Moído, quem fez as primeiras festas depois de mim foi o Melqui. Legal. Porque ele fazia a gravação ele sabia todo o repertório de ponta a ponta. Não tinha o que fazer. Entende? Então, entrei no lugar dele no, no passaporte. Aí foi Fricota, fui pro passaporte, toquei. Bastante banda aqui, em bastantes lugares, e fui ficando, começando a ficar conhecido no meio do forró. Massa. Nessa época, eu acho que eu morava no, no ali pelo Zé Walter. Hum. <laughs> é? Morava ali pelo Zé Walter Mudubinho ali no Marcos Freire. Aí eu conheci o Marquinhos, baixista. O Marquinhos hoje é produtor do Júnior, Júnior Viana. O, é, o... Eu conheci o Marquinhos, o Marquinhos em novembro, eu conheci ele pessoalmente. Pronto, o Marquinhos, gente. É boa, Brabão, cara, ele, ele coordena a banda, né? Isso. Eu e vi... na época ele era baixista da Eliane, baixista, cara. monstro. Nessa conheci. época, eu ah. fiz parte da Mala Mansa. Porque aí o cantor principal da Garota Safada era o Tiaguinho Aí Aqui. o Tiaguinho o, o Zequinha, chamou ele. Tiaguinho, vamos montar uma banda. Aí primeiro tinha chamado um outro cantor que não deu certo, aí chamou o Tiaguinho. Quando o Tiaguinho foi pra Mala mansa foi, foi isso. Peraí. Não, antes da Mala mansa eu fui pra Zabumbada. Fui pra Zabumbada. Zabumbada é aquela banda, viu, Beijo? Que a Vivinha veio ano passado, lembra? Que ela tá com Sim, pai dela. sim. Passaram seis horas aqui? Sim. Aí não era Zanzibar, confundido? Zanzibar. Zanzibar. É Zanzibar. Eu sempre confundo Zabumbada com Zanzibar. Pronto, véio. Zabumbada, cara. Qual foi o lance? A galera da Prabalá, o André Wilson, Dudu e eu, a gente já era amigo da época da swingueira. Sim. Aí tinha outro, eu acho que era o Jonathan que, tava, o Jonathan que tava tocando baixo, saiu e eu entrei no lugar dele. O André foi e me chamou, o André Wilson. Nessa brincadeira não existia ainda o, o Filipão. Aí botou lá quem, quem fazia o forró reg que era sempre um cantor de forró reg e um cantor de vaneirão. Forró reggae é tu É forró romântico. Isso, forró romântico, que hoje na época era chamado de forró reggae. reggae. Era o Glauber. Canta muito Glauber. E tava faltando um cara pra se encaixar no vaneirão. Entendeu? Sim. Aí, rapaz, vai vir um cara aí fazer um teste aí. aí. chegou um cara lá, com o dedão tudo estourado. Como você falou, não deu nada a ninguém. E o cara com um jeitão assim, meio Gleitos Gavião, né? Aí não, esse cara foi do, do Aviões, fez a, a primeira formação do Aviões, você sabe que tinham dois cantores e uma cantora, né? Sim. Que era o Filipão. Filipão. Ou seja, o Gleitos Gavião, um outro imitando Vicente Neri. Que era o Xande e a Solange, original, né? Dali da formação, você via no palco direitinho, um cara de cabelão, que era o Vicente Neri. o outro imitando o Glades Gavião, que era barba, aquela coisa que os outros não eram do, do jeito do Gleitos. O Gleides imitava bem, bem bonitinho, né? Sendo que Felipão saiu e foi, eu acho que foi para Nação Regueira, não sei da carreira dele. Eu sei que foi, ele foi lá com a agendinha. Aí, cara, tem umas músicas aqui, cara. Sentou lá no estúdio do cílio sentou lá, olhou, viu a voz dele, uma voz boa. Gostou, quem, claro, quem tomava a decisão era o André, o irmão dele, o Dudu. Gostou André do Camusra cara? O que tá falando? Hum? André Camussa que tu tá falando? André Wilson. Ah, sim, beleza. André Wilson, da zabumbada. Então ele olhou o cara, o cara cheio de letra, meu irmão. Cheio de letra. dentre essas letras tava qual? Palhaço. Cansei de ser seu palhaço. Então eu entrei nas abumbadas antes do Filipão. O Filipão foi para lá. Aí quem fazia os arranjos? Era eu, o guitarrista. Como era é o nome dele, meu Deus? Marcílio. Operador do estúdio lá do Beto. Beto, que foi cantor do Capital do Sol. Sabe quem é o Beto? Cantor? Não, mas. Meu Beto amigo, Santa Cruz, né? Beto Santa Cruz. Sei. Uma das melhores eu vozes. Eu já gravei no já ouvi, dele. Já. Uma das melhores vozes que eu já ouvi de todos os tempos. Beto. Ele já dirigiu minha voz, lembrei agora. Meu amigo. Beto Santa Cruz. Inclusive, num dia que você pensar assim, eu quero ter aula de voz, Beto. É professor de, de, de vocal também. Canta muito, cara. É. Eu ia pro estado do, Eu ia pro ensaio do Capital do Sol pra ver. O baixista, tinha uma música na época. Cara, que, que era falando de amor. O baixo era uns slap, cara. É. É. Eu Cara, essa música é muito massa, velho. Só o um cara que música. Essa, musica, isso, essa né? música, originalmente, é da banda de reggae, cara, essa música. É? É lá de Aracaju. É legal pra cara, a de reggae Cara, dela. eu acho massa essa música, bicho. Ela é a calcinha preta, ela também. É. é e, a calcinha que pegou E ela, e ela parece um zúqui. É. É mesmo, é muito massa. E toda vez que o Capital do Sol cantar essa música, eu... Oh, Deus, massa, então... Eu ia para o estado do Capital do Sol para ver eles tocando essa música. E eu fui pegando amizade com o Beto. Inclusive, o Beto tentou fazer uma banda depois que de saiu da capital. Eu fui para essa banda, mas não rolou, acabou não rolando. Foi só. Sim. Por isso que eu nem citei, né? Mas tem também essa, isso aí na bagagem. Não sei em qual momento da, da história. Da história, né? mas tem. Mas tem. Então, quando eu cheguei no Forró. Né? Já cheguei nessa época aí das zabumbada, Nessa zabumbada, os donos eram do axé, véio. os mesmos donos da pra balar. Uma galera que tinha aquele sentimento percussivo, tinha um groove diferente. E a galera decidiu que quê? Vamos criar aqui uma linha nova de, de forró. Que o forró era pra fazer. Tá, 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 tá. Né? É isso aqui a base do forró? Sim, o Baneirão. Aí eu, o André Wilson e o Dudu. Foi quem criou aquela batida percussiva. Nós três pensando lá com os outros percussionistas. Que aí ficou pá, -pá, né? Da, da, da caixa. Aí ficou pá, pá, Do timbal. Massa. E o surdo virado. Que na época tinha uma banda chamada Vixe Manhinha. Vixe maninha. esse é o nome ah, da neguinha. Eu, lembro. eu ah. lembro da música, mas eu não sabia que era esse nome da banda não. É porque a banda era Afrodisíaco, ah. só que já existia outra banda com o nome Afrodisíaco. Aí não pôde usar o nome Afrodisíaco, aí virou Vixe maninha, que foi a, a música que fez sucesso, né? E eles usavam surdo virado, surdo virado, sendo que eles não usavam o repique, Usavam a baqueta do repique no surdo. E do lado aqui, o som do surdo. Então, fazer. Aí, bota aí. Timbal e o surdo virado nessa brincadeira? Meu irmão, não tinha isso. E foi a mistura já aí, ó. Do axé com forró. Quem fez isso não foi nenhuma outra banda. Foi. Zabumbada. No comando do seu André Wilson. Você achei que tinha inventado isso era o Filipão, é? Nada. que no DVD dele tem as percussões, quando, zonas, né? Quando isso criou, o Filipão nem fazia parte da banda. Nem fazia parte. Então, nessa época, foi criado isso. Eu tava lá no estúdio. Filipão chegou. Aí era o que tava faltando. Entendeu? Aí veio palhaço. Aqueles arranjos. Esse arranjo é meu agora se tu olhar lá no, no CD dos Bombada, não tem meu nome porque a a, a a ideia da época era o quê os arranjos é da banda para fazer o nome de todo mundo uhum. só que ao mesmo tempo tu não fala o nome de ninguém. de ninguém que quem é a banda é o dono, né só que não era é. o dono que fazia os arranjos eram os músicos aí fazia era o Márcio no teclado o Márcio na guitarra e eu que era o que fazia arranjo na banda nós três. Não tem nome de nós. Aí tinha lá o nome do cantor, compositor, Filipão tem um bocado. Zabumbada estourou até onde deu. Sendo que no meio desse caminho teve um problema também nas abumbadas. Acabei saindo das abumbadas. Fui para outra banda, sei lá qual. Fui... Eu acho que eu fui pra Eliane. Que eu já conheci o Marquinho Marquinho tava querendo ir pro Toca do Vale. E tinha que sair da Eliane pra ir pro Toca do Vale. Aí Gabriel, não, é, nessa, depois sair de lá, fui para Mala Mansa, acho que eu fui, não sei qual outra banda, banda que, que foi importante na minha carreira, Mala Mansa, do Tiaguinho, a gente tocando lá, tocava na mesma sede do Caviar, aí era, a gente, as bandas do, do, do prédio, né, do, daquele, que aí ficava ali no, tu, tu sabe onde é que é, Bicho, eu não, não vou saber te explicar. Estrela do Norte, o restaurante Estrela do Norte. Nossa. Que hoje agora é divina picanha, eu acho. Deixa pra lá. Perto da oeste Beleza. Certo? Perto da oeste tinha um prédio que era do Zequinha. E esse prédio era um colégio. <laughs> era um colégio que ele transformou na série da banda. Então, as salas de aula era o quarto da galera. Que Tinha massa, uma véio. sala de aula que era o, o, o ensaio, né? Aí tinha lá a bateria. Como era o nome do, do, do batera da Caviana? Você vê como forró não dá pra ser uma banda de garagem, né, velho? Olha a estrutura que os caras montam pra fazer uma banda de forró. Não dá pros caras sonhar em ter uma não banda. Não existia três. Caralho, vamos vou montar uma banda de forró, juntar os amigos. junta tá porra nenhuma. Pois Olha, é. os caras compram um prédio, velho. É. é muito desigual, cara, é muito desleal. Só, só pra, tu, só pra começar, dá. quando o Zé Quien tirou o, o Tiaguinho do, do Garoto Safada, porque já estavam querendo puxar... O Wesley pra ser cantor número um e o Wesley não cantava nada. O Thiago não cantava pra caramba, velho. Mas que... essa tuas história é tudo do começo dos anos 2000, viu? Oi? Tu falou 2006, mas não é, não, velho. Isso aí que tu tá falando é 2003, 2002 Não, eu tô contando isso aí tá. É, tu, tu falou que foi 2006, eu que tá errado. Ah, 2006 Zabumbada. Aí era no no, no Baiô, pô. Zabumbada é. 2000. Já passou anos depois aí. Aqui eu não sei dizer, isso aqui foi ano não, tal Não, mas aí é no comecinho dos anos 2000, que tu tá falando. Pois é. Me deixou, foi confuso fala mais de ano, não vai ser muito na história eu não tô não não, não falo mais é, não, falo eu mais nem não sei eu é. sei que eu tava na mala mansa. na mala mansa, qual era a, a o, o environment o, o como é que é em, em português mas environment em português é porque eu não tô conseguindo lembrar o nome caralho esqueci agora é o ambiente né é o ambiente o ambiente Sim. ali o ambiente só pra dizer que morou em, no Canadá. É o quê? É só pra dizer chique. que morou no Canadá. <laughs> é não, pô. É porque realmente, realmente eu pego, não... pego essa bobondialzinha e pega tá perto de ti, ó. O quê? É, isso aí. Se tem alguma coisa aqui. E aproveitar que vocês pararam aí, só falar aqui. Fala, beijo. O Fernandão Maia tá te mandando um abraço aí. Fernandão Maia? É, Fernandão eu tô Maia. Então tem que ver quem é. Porque tem um cara tô de Fernandão. Você ensaiava no estúdio dele na época do Filipão. E ele disse também aqui que tocou no Alimão com o Mel e Banda Líbano pra fazer a gravação do DVD. Ele era operador? Era. Lembrar. Ah, meu irmão e Fernandão. Ai, tá, ah, tá frio? Hoje tá frio. E a Jerusalena também. Jerusa! Tá minha querida Jerusa aí, minha amiga aí. E acho que 80% dessas histórias a Jerusa acompanhou. Falando que tem 26 anos, vocês se conhecem já, né? Somente. É um bocado cara de tempo. Antes de eu ir pra Salvador, conheci a Jerusa. Toquei na banda. Caralho. Na banda Que Onda. Foi na banda Que Onda. E o cara chegou. O, o, o cantor <laughs> é Engraçado isso O cara dos metais chegou pra mim e disse assim Mano, tu não toca nada uhum. Foi Só mais o outro cara que tava aqui, mano Porque tu não toca nada Isso na banda Que Onda Sim. Não tem o um nome, Que Onda com K Que Onda <laughs> Era Que Onda mesmo, né E o cantor falou assim Mano, o que, é que tu vai fazer em Salvador? Velho? Porque lá só tem músico bom Sim. Então, eu sofri essas duas humilhações. O pessoal daqui onda um abraço para vocês, que vocês foram fundamentais para eu ir atrás de um professor e procurar estudar mais. Vocês, inf, vocês é, foram muito importantes para a minha evolução musical, que sem essa humilhação, eu acho que eu não teria corrido atrás de mais coisa, né? <laughs> a é... Natália, nunca entendo. Será que eu estou chapado ou é mais uma história do Gabriel que eu tô quem é, quem é? <laughs> a Natália. É a minha irmã. <risos> <risos> Falou só pra galera que tá comentando Eu tô vendo agora aqui os comentários. Obrigado mais uma vez pra, pela audiência de vocês. E quem descobriu o canal agora, seja bem-vindo mais uma vez, meu amigo Fernandão Maia. Tamo junto, Fernandão. Fernandão é yes. Fernandão. Tem história, Fernandão tem estúdio. Eu acho que tanto, tanto o Filipão quanto o Iobai ensaiou lá. Ah, limão com mel, sempre que vinha pra cá. Limão com mel de Pernambuco, né? Ensaiava Sim. lá no, no, no Fernandão. No meio do, do Dieguinho, ó. Ei, cara, os pratos 5 mil. <laughs> é, A gente é... vai tocar na bateria da limão, cara. Tem que tomar cuidado. É, rapaz, e outro cara que imita direitinho. O pai lá do <laughs> GSGA é o Muriçoca, mas Tocou comigo, também percussionista. E é desse jeito todo mundo imitando. Ei, cara. Isso aqui, não, não, eu não cheguei a conhecê-lo, mas só vendo os outros imitando aí já imagino como é que seja. Eu sei que eu tava na mala mansa, né? Isso, cara, aí que foda. fala pô. É, as que, do Questão benchmark. eu perca aqui: o tu tava na mala mansa, tava na mala o mansa, safadão do garoto safada. Isso tiraram o Tiaguinho do garoto safada, fizeram a mala mansa, banda uhum. boa, cara. Tinha umas músicas cheias de duplo sentido. A música do tatu era o garoto safado, né, é. cara? Tatu, tatu, tatu do acaba é garoto safado. Eu não sei, cara. Safadão tinha uns 13 tinha um anos. Um negócio do periquito assim. era roubar o periquito, não sei o que, do periquito, pir... periquito a ave, né? Uhum. Ah, só que tinha um duplo sentido. Né? Naquela época era muita música de duplo sentido, né? Era bom nessa época, né, cara? Hoje o pessoal bota explícita e fica paia, fica pesada a música. É, o duplo sentido era legal, né, cara? É, é, ah, muito... A música do, do, do avião de forró, cara, entra duro, sai mole, pingando. A olha que coisa perfeita, né? cara. É do era... macarrão que eu tô fazendo. É, era muito engraçado as letras, né, bicho? Perfeito, Porque aí vinha o forró romântico, o forró reggae, com as letras mais de emoção, coração, uhum. aquela coisa, e tinha a putaria. A putaria era exatamente essas músicas de duplo sentido. Que toda banda tinha, cara. Tinha que ter questão de não fazer sucesso. É mesmo. Qual é a primeira, a primeira música de sucesso do Aviões? Bicicleta. A bicicletinha. É. Abra as pernas e sente de em cima dela. Abra as pernas e sim, por aí vai. Cara, essa música tocava muito, viu, cara? Foi sucesso, cara. Mas eu lembro nessa época, eu lembro exatamente o que tocava nessa época dessa música. Era aquela também, Ana Maria, o meu queria... Aí tinha a pegada do Brazas. Tinha aquela também, libera o tom que eu te dou 10 conto. Conta. Libera Meira o toque. Não é te dou. Essa aí. Né, porque é, eu lembro é. exatamente desse ano, cara. Tinha aquela, cara. Bibi, bibi. O meu fusquinho tava todo arrumadinho. Pode ir falando por ano, eu lembro a músicas do de Excesso desses anos, velho. Então tinha, tinha a música da Corrinha, lembra da Corrinha Claro do que cabeado? eu lembro era corrinha, é bonita corrinha. O coroa boy veio aqui, cara. No final do ano. O cantou dessa música. Yeah. É que agora é coroa boy, né? Nessa época não era. A galera fica confusa. Uhum. Mas aí ele veio e estourou aqui. A audiência foi bom. Assim. Pois é, bicho. Tinha muita música desse jeito. O Máximo Moraes. Máximo Moraes. Que Máximo que já era o. Do eu Caviar. Eu sei quem é o Máximo, pô. É o cantor dessa música. Ou seja, né? na época eles tinham cabelão. É. Gente boa. Na época, eu não sei hoje, né? Mas, gente boa, gente boa, gente boa. Bagaceira. É, tinha uma galera do forró romântico que era um pouco estrela. Galera, ó. olhava assim de cima. Tava tinha um tocando cara vaneirão. O Daniel Lazaras que era estrela. <laughs> tinha a galera que, é, que te olhava meio de cima assim, né? Tu tá tocando vaneirão, pô. Você é um ser inferior. Eu toco o forró romântico. Tem arranjo. A gente começa a, a música tocando Cassiopeia. Já <laughs> sabe o que é Cassiopeia? Não tenho a menor ideia. Era uma banda, não existe mais essa banda, mas era uma banda que tinha Dave Echo, se eu não me engano, Cassiopeia. Cara, só os pica da galáxia da, do universo musical tocavam Cassiopeia. Então, música de instrumental. Era Dave Echo, Danny Chamber, esses caras. E Cassiopeia era o ápice do, da ponta do, do Cometa Halley. E quem conseguia tocar a música desses caras era considerado um, um super-humano, né? Super fodão, hein? É. E as bandas de forró tinham essa vibe de tocar muito instrumental, começava a música tocando instrumental. Me lembra de falar sobre instrumental e, e um evento que aconteceu na Eliane, tá? Tá bom. Quando eu chegar na Eliane. Cara, então eu via o ensaio lá do, do, do Caviar, era outra pegada, 350 mil dançarinas, era luz. O melhor palco que tinha aqui era o Caviar. Se eu não me engano, eram 40 é, jogo de luz, aqueles é, robôs, né? É Caralho. Mas o, o Caviar era, era uma banda de estrutura, sim sem igual, cara. O caviar disputava com o Magnífico assim, em relação à estrutura. Porque era eles, magníficos, da Magnífico na época. Quem cantava lá era o... Que foi do, do Mastro Escolete? O Aduílio. É o Aduílio, poxa. Né? O Aduílio, nossa, velho. Foi. O Beto Caju aqui semana passada. Ele falou a história da carta branca. O Aduílio, a primeira vez... Voltando já, já volto aqui pro Malamonça. Relaxa, velho. O Aduílio, eu tava na casa do engenho. Era um show de pagode lá, ia ter Magníficos. Aí um amigo meu, o Jonathan, meu irmãozão, ei Gabriel, vamos ficar pra ver o Magníficos. Eu, porra de forró, oh, mano. Eu não quero ver porra de forró. Cara, fica. Tu vai gostar. Eles têm o mesmo palco do Michael Jackson. <laughs> era a divulgação que rolava na época. O palco deles é o mesmo palco do Michael Jackson. É o Como assim, velho? Quer dizer que os caras daqui compraram o palco do Michael Jackson? Ué, não tem mais... Aguarde, cara, você vai ver. Porque era o seguinte, eu tô olhando pro palco, certo? O palco do Magnífico na época tinha duas escadas assim laterais, ó. E cada degrau que ele pisava, o um degrau acendia. E era um palco de três andares. Palco de três andares. Tu tem ideia do que eu tô falando? Não. Você não via. Hoje em dia você vê, qualquer bodega tem. Mas na época não existia isso. Era um palco plano, no máximo um praticado para bater, era um praticado para pra percussão. Um palco de um plano de dois metros de altura, porque embaixo era o camarim. <laughs> o povo via o cantor lá é, de cima. Muitas vezes, né? Era um palco assim, nível de cabeça aqui, né? Você via bem de cima mesmo, você não conseguia ver a estrutura. E o palco da Magníficos era um palco que tinha o um piso, tinha um andar e outro andar. Certo? Esse andar de cima tinha quem? Ninguém. Andar do meio a banda, né? Uma boa parte da banda. E alguns músicos embaixo. E embaixo era dançarina e dançarino. E os cantores. Porque na época, dançarina e dançarina era mais que músico. O músico dizia assim, cara, eu quero suco. Você vai beber água ou nada. A dançarina dizia. Eu quero champanhe francês. ou oh, minha querida, tá aqui seu champanhe francês. Porque o que fazia a banda brilhar eram os dançarinos e os cantores. Aí tinha, como o Diego falou, né? A fulaninha, a pimentinha, a sei lázinha, a castanhazinha, a pipoquinha. Rapaz, nomes... eu vi essa mimosinha. Procurem depois aí no YouTube. Tá toca do vale. Braço do forrar, mimosinha, outro. Mimosinha. Rapaz, rapaz bicho, era... Eu lembro. Era... Eu pensei que era a zoeira dos caras. fui ver eu o vídeo, picado, rapaz, p... ali. Os é. pirava, mano. É, de não tinha X-Vide, mas tinha as bandas de forró. E era loucura, velho. Era loucura. <laughs> e depois tu olha e viu o beijo, mas era loucura. Era, era ousado o negócio. Mozinha. Sítio Siqueira, Ó, dia de domingo. Do forró a de mozinha. é Doido, mano. Tinha negócio de ostentação, um bocado de garrafa de whisky. A gente não via isso, não. Os caras paravam pra ver o palco, velho. Eu, eu terminava de tocar com, com. Na época eu tocava do Sítio Siqueira, o auge do Sítio, Siqueira mesmo, eu tocava com Samba Ache. A gente saía. A gente tocava lá na Praia do Futuro, saia de lá e, por cima assim queira ver forró. Toca do vale, não sei quantas horas, aí saia, toca do vale. Aí tava não sei quem, não sei quem, não sei quem. Macho as dançadas indo lá, ó. Rapaz, rapaz eu rapaz. vou começar a fugir pra chorar de forró, viu? Tô vendo aqui também. O é que? bonito, né, cara? Rapaz, de ver? Rapaz, é um negócio bonito. Eu... Bicho, ó. E o que, que a gente bebia? Tem que bebia? voltar, as dançadas têm que voltar, cara. O, que, que, a gente, o que, que a gente bebia? Uma garrafa d'água? Aí tinha na época. Uma caipirinha da ipioca. chegou a tomar? Não, eu comecei a beber na pandemia. Pô. Meu amigo? É mesmo? Foi. Vamos. É. E só vez só, só uma cervejinha de leve. É. Aí, cara, era de uma garrafinhazinha. Era uma garrafinhazinha desse tamanho, ó. Menor que uma latinha. Só que era de caipirinha. Uma caipirinha boa, era sabor. Tinha tangerina, limão e sei lá o quê. Eu pedia ou tangerina ou limão. Se Sim. não tivesse tangerina, era limão. Se não tivesse limão, era tangerina. Ponto. E sobrava a grana pra comer um sanduba depois. Ou um cachorro quente, né? Que tinha aquele cachorro quentezão grandão, que botava salsicha, frango, carne, areia. Tudo... Areia. <laughs> o que tivesse atacando milho, menos, menos purê de batata, que isso aí é cor de paulista. Ei, respeite de batata. purê de batata no, <laughs> no cachorro-quente é bom pra caralho. Uh, é. é cor de é paulista. É bom pra caralho, meu, amor de É Deus. bom pra caralho. Aqui, ó. É horrível. É bom demais. Ah, Mari, eu sei que a, a regra era essa, né? Então Sim. não tinha que ir, a galeria pra dançar forró. Aí, bicho, era aquelas rodas grandes, o pessoal dançando forró, rodando as doidinhas assim, uh, uh, rodava pra cá, jogava pra cima. O pessoal diz que no Pirata hoje é assim ainda, né? Hum? O pessoal diz que no Pirata hoje ainda é assim, né? Eu não sei. Porque eu não tenho um ultimamente. Tem lá tem o negócio da sala de forró e vai Mas tem pra lá forró. o forró. Lá. Tem uma galera que vai pra lá pra dançar forró, como eu te falei. A minha vibe de, das vezes que eu fui pro pirata era pra ver a galera tocando. Mas tem uma galera lá que vai pra paquerar tem uma galera que vai pra dançar forró. Tem uma galera que dança. Tinha um amigo meu, lá do Kitino do Cunha. Pô, o cara dançava, meu irmão. Tinha a escola do não sei o quê, tinha o João Lima também, que dançava pra caramba. Ele já cantou. Cantou de banda. Baile, né? As bandas, com é a banda ele toca com um cara que é guitarrista, mas eu esqueci o nome. É uma banda. É. Relaxa. Mas é tradicional já, há muito tempo. O João que era dançarino de forró, não de banda de forró, mas de professor de dança Sim. mesmo. Cara, nessa época a galera ia para isso, ó. dançar forró, pegar a mulher e tomar uma caipirinha da ipioca. Era forte assim, velho? Não é porque não tinha dinheiro, chapa. Ah, tá. Ninguém ia pra ostentar a galera para se divertir, meu irmão. Então a pegada, a vibe era diferente. Não importa que tu é, tu tem mais dinheiro, tu tem menos dinheiro, tá todo mundo se divertindo. Dançando, forró. E tal, pá. Era legal, cara. Sim. Hoje em dia, o, in, o ingresso já te excluído. <laughs> <laughs> é. 150, o front é. pista no seu não sei o que não existia lá, isso cara não existia isso inclusive o primeiro show do, do aviões falou oh, eu vi o primeiro show foi lá não sei se queira pelo que eu lembro né o primeiro show aqui hoje é a estreia aqueles caras o, o, o rasga baleia o rasga baleia gente boa mas não foi o rasga baleia não lembro quem foi que anunciou sei que hoje é a estreia do, da banda não sei o que Porque a banda que o Zacquen tinha era caviar com rapadura. Aí tinha as menorzinhas, né? Uma delas, malamansa. Aí a gente volta pro Malamansa aqui. Rolou umas paradas lá no Malamansa, paia. Paia, super paia. Fala uma, macho. Sai uma? do muro, pro é uma paia. Eu quero ver quero história massa. Lá hein? a gente ensaiava pra caralho pra tocar bem. Sim. Ensaiava muito. Às vezes passava o dia todo lá ensaiando. Certo? O pessoal de fora que morava lá na sede no colégio almoçava lá. Sendo que eu passava o dia todinho lá, por que eu não podia almoçar? Não tem lógica, né? É, não tem menor lógica. Não tem lógica, eu morava sozinho, morava não ali faz no sentido. nos, hum, nos Cor, né? Nos Revalto, pertinho ali da Serrinha, subia para Serrinha e passava o dia lá, velho. Entendeu? Aí uma vez o coordenador da banda chegou para mim: "Rapaz, você tá dando prejuízo na banda." Oxi. Por que eu tô dando prejuízo de quebrar alguma coisa? Não, você tá almoçando aqui junto com os meninos. Almoço 5 reais, mano. Na, na época a, a, a quentinha era cinco reais. E sabe quanto é que eu ganhava de cachê? 30 reais. Ou era 40, era uma besteira assim. O macho eu ganho uma micharia de cachê. A banda tá começando. Tô reclamando porque eu tô comendo uma marmita no dia de ensaio. É, não sei o que, cara. Por Deus. Deus é, é maravilhoso. Porque nessa época... O que, que aconteceu? Na época que começou a rolar essas discussões, o Marquinhos, que já era meu amigo já tinha me dado uns, uns vários toques de forró, cara, ó, essa respiração assim, faz isso, faz aquilo, tu, tu vai fazer o quê? Vai tocar assim? Vai tocar assado? Estão olhando aqui? Tô lindo. Ó, bochecha. Fala, vai. Tava do... ajustando ali a câmera para me pegar melhor, né? É porque tava estranho que o um... é. Pode falar. É porque eu sou estranho, cara. Sim. É. Cara, começar essas reclamações na banda. Aí o Marquinhos, cara, eu vou sair lá da Eliane. Tu não cai, não. É o quê? É doido, é, moche. Eliane. É claro que eu quero. Pô. <laughs> Agora, eu tenho capacidade de tocar na Eliane. E ele é claro, cara. Tu pega um repertório dessas músicas aí, tu vai pegar o repertório da Eliane, que é um só, o repertório da Eliane não muda. Até hoje, né? É. Nunca mudou, né? É. é. Só que, cara, até as falas, ela é ensaiada, é uma banda muito organizada. Eu acho que a banda mais organizada que eu toquei, de todas as bandas, foi lá. Vamos lá. Aí o Marquinhos, tu quer ir mesmo? Se tu quiser, a gente vai hoje lá no, no Júnior. E isso tinha rolado de manhã, meio-dia, uma confusão, né? Sim. Aí eu falei com um amigo meu, o Jorge, ei, mano, fica de, de stand-by que eu acho que tu vai ficar no meu lugar lá no Malamansa. Ele, beleza. Já deixei um cara. De... Tu vê como eu sou legal, né? É. Ia sair da banda já deixei outro cara pra banda não ficar. Porque se a banda ficar no prego, não é o dono da banda que tá sendo prejudicado. Mas todos os músicos, cara. Todos os músicos E eu não podia fazer isso com a galera. Eu tinha que, né, chegar Não, acho que 20 reais o quê? Eu acho que era 100 reais por semana que a gente ganhava. Era isso mesmo. 100 reais por semana para tocar 1.800 vezes. Eu tô exagerando aqui no número. Mas, era, um bom, mas cara, era, era muito, cara. Não, eu sei que tocava muito, mas em 2002, 2003, cara, o salário mínimo era 200 conto. Vocês ganharam 100 por semana? Não, não dava, não, ué. Eu tô falando o que, que dá? Tô falando que o valor era mais que o um salário mínimo por mês. Era, pois é. Era dois salários, três salários. Era 100 cara. reais por semana. Era dinheiro, não dava véio. muita coisa, porque a gente tinha que pagar a alimentação. Ah, aí é foda. A gente tinha que pagar um bocado de coisa, então é, não sobrava. Aí cara. não sobrava, aí é foda. Sabe, a gente, eu <laughs> acho que botava no bolso 50. É, não faz sentido. Tá entendendo? Não faz você, você vai. pra o Vitorinho ainda, pouco. Tem que se bancar a sua própria alimentação. E não Exato. faz sentido, cara. Não faz. Sentido. Exato. Então o cara tava reclamando de mim Sem noção. por conta disso e na mesmo instante apareceu uma oportunidade que foi de ouro, né, cara? Sim. O Marquinhos já tinha confiança em mim como músico. <coughs> Inclusive ele até me chamava de Vitor Uten porque eu fazia uns slap lá uns negócios que que eu Passava para ele, porque ele vinha do forró, ele não tinha, sabe tocar muito, Marquinhos, com certeza. Mas tinha coisa que eu, mais novo, que ele fazia, que ele não conseguia fazer. Então ele me admirava também como músico. Então Nossa. essa admiração era recíproca. Tanto é que ele se sentiu confiável de me indicar diretamente pra ir tocar na Eliane no lugar dele. Aí ele. A gente. Eu fui na casa dele. Eu acho que a gente foi no carro dele, ou foi na minha moto, eu não lembro bem. Fomos lá na casa da Eliane, a gente falou com o Marido Júnior, que era. Quem organizava a banda, o diretor musical, né? Júnior, tô saindo da banda, mas esse aqui é o cara. Ele vai ficar na banda, no meu lugar. Aí ele falou assim, tô assinando embaixo. O Júnior falou pro, pro Marquinhos. O Marquinhos, assino. Aí eu, tu, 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 coração, né? Responsabilidade, né, velho? Não Sim. é qualquer pessoa que eu tava tocando. Era com a Eliane, meu chapa. Sim. Então... Só a rainha, né, do forró. Então, somente... A mulher que pediu bênção ao Chacrinha. Disco de ouro na casa dela. Disco de ouro, disco de não sei o que. Disco de platina. Pô, quem tem um disco de platina hoje, meu chapão? A Eliane tem. Então eu senti uma responsabilidade como eu nunca senti na minha vida. Porque eu ia tocar em outro patamar. Já era um nível... Eu já tava... Tinha crescido, né? Chegou no auge, velho. Praticamente. No em termos é. de De, de, Peliane, de é banda. Alge. Eu é. acho que não, eu tava... No ápice da cadeia alimentar, ali, Sim, né? Sim, tava. E de sempre semana, na época eu fui pra 150 puxou. O oh, que é isso, velho? Aí ele falou. Eu tô falando sério esses valores aí, cara? Hã? 150 puxou, mas o salário mínimo em 2002, pois 2003 era. É, daí você tira. Caraca, tu ganhava um salário pro show, velho? cara, teve uma época que a Eliane pagava em dólar. Já pensou, bicho? Na época que, que eu a, havia muita oscilação de, de moeda, né? A, e, a Eliane e o Beto Barbosa pagavam em dólar. Inclusive tem uma história de um músico muito famoso, eu não vou citar o nome dele. Caramba. Mas esse cara era do instrumental e ele tocava guitarra na Eliane. E a galera, ah, fulana, aí, forrozeiro e tal, tirando com o cara, né? Aí eles, tu é do instrumental, tu ganha quanto? Porque eu ganho em dólar, tá aqui, ó. Os caras querendo humilhar ele Sim. Porque ele tocava forró. Mas olha De guitarrista Passou, eu acho que os melhores Metaleiros Eu sei que as melhores metaleiras Mesmo metaleiro do Roberto Carlos Já tocou, já gravou com o Eliane né? Beethoven, guitarrista, um dos melhores guitarristas do Brasil Que é do Rio Grande do Norte Tocou com Eliane né? Lulu daqui Tocou com o Eliane. É cara, só, só monstro. Tem moral ali demais. Só né? monstro. Acho que o, o Celso Pixinga tocou com com Beto Barbosa. Não tocou com o Eliane. Mas, cara, só Fera. Marquinho tocou com o Eliane. E eu, que tava com né? uma criança do Forró, né? Uma criança do Forró e não lá tocar com o Eliane. Eu, caramba, meu irmão, que responsabilidade. Só que ele falou assim: ó, entregou um CD de olha do mesmo jeito que tá aqui é o show não mude nada ensaia isso aqui próxima semana a gente viaja eu nunca tinha ouvido Eliane na minha vida não sabia que... eu sabia quem era a Eliane mas não diga assim oh, a música da Eliane eu não sei eu só acho que eu cantava polegares, polegares". <laughs> a Eliana <laughs> se pedisse, eu acho que é a única música da Eliana eu saberia era essa <laughs> que eu não conhecia, cara. Eu conhecia a moral dela dentro. Sim. Aí lá vai eu ia escutar. Bicho, que repertório lindo, velho. Só música bonita, só música bonita. Só música bonita, cara. Ela cantava na época Horizonte do Roberto Carlos. no horizonte deve ter algum lugar bonito para <susurra> viver em paz. Aí tocava tipo um sambinha, cara. Nossa, velho. Era bonito demais o repertório. Então peguei aquilo ali com um prazer tão grande. Eu acho que foi três dias. Em três dias eu peguei o repertório todo dela. E a gente viajou logo a primeira viagem a Lagoças. 30 horas de viagem. Eita, velho. No Topic. Nossa. <laughs> e a Eliane esticada no não tinha ônibus. Que doideira. Não, nessa época. Muitos muitos shows ela viajava de avião e a equipe ia de Topic. Ah, entendi. Certo? Então, eu tô... A primeira vez que eu fui pra Eliane, que eu fui pra Eliane umas três vezes. Porque o Júnior, na época, mudava muita banda, né? Ah, agora vamos fazer uma nova temporada aí e vou mudar os músicos. Aí mudava só o baixista, né? Aí entrava eu, outra hora era o Miquez, outra hora era eu, outra hora... Era... Miquez não, desculpa, o Melk. Re revisava, né? Até que eu saí por último, ficou o Melk um tempo, depois foi outro baixista. Aí viajei com a Eliane, chegou lá ia tocar no Chaplin era um, não, Chaplin era no Rio Grande do Norte eu não lembro o nome da, da boate lá cara, um lugar bonito, bicho era tipo uma boate assim só que era Massa. Um, não era um boate num de, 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 sentido pejorativo eu entendi, pô. é o um sentido bom da, da palavra cara aí eu já fiquei impressionado com o local né? tinha umas coluna bonitas, eu lembro aí o Júnior, vamos tocar a música tal então tá bom eu já tinha escrito algumas músicas na partitura. Eu já escrevia a partitura. para não ter nenhuma confusão, eu escrevi todas as músicas do repertório da Eliane na partitura. Entendeu? A nota, se tivesse algum arranjo, eu fazia a escritura do arranjo ali. Legal. Pra não ter perigo de esquecer. Sendo que eu não gostava de ficar olhando partitura, nem folha, nem nada. Eu decorava tudo. Sim. Que era pra ser mais fluido o show, né? E ele foi lá. Três, quatro, do tum, pum! Aí eu acertei ele em cima, toquei a música todinha, ele. Vamos tocar agora a música tal. Ele tocou. Vamos tocar agora a música tal. Tô com as três músicas, ele disse. É, você tá aprovado. é o caramba, o cara fazer um teste, viajar esse 30 horas pra fazer um teste comigo, velho. Mas mesmo. ele queria ver, né? E eu nervoso, bicho, esse show, cara. Mas aí a Eliane sabia que eu tinha esse lance de dançar e tal. E, cara, a gente fazia assim tudo. Ele fazia uns passinhos assim e tal. E lá. Chuta do ela. nada, chuta o ar. É, Tocando, né? Como música músico uh e -huh. tal. E tinha um momento do show, cara, isso eu nunca vou esquecer, que ela apresentava o baixista. Que era tipo um prelúdio que fazia na música Meu Nego. Cantas meu nego era o teu amigo. Sabe qual música essa? Cara, eu já ouvi. Já, mas... Linda. A música é linda. Eu ouvi muito Eliane, mas... Lá... Uma música se eu não me engano, é nem lá essa música e tinha um solozinho de baixo cara esse solo de baixo eu acho que quem, quem criou esse arranjo na época Johnny no teclado e o baixista era o Romero grande baixista também no meio do forró e ficou esse solozinho antes da música é meu nego certo o Marquinho fez depois eu fiz e quem saiu quem veio depois eu creio que também fez Sendo que nos shows que eram pequenos, isso não dava tanta emoção. Sim. Até eu ir tocar no, no São João de Campina Grande, para 160 mil pessoas, Caraca, num bem. palco enorme, gigante, cara. Um palco, isso aqui era um músico aqui, outro aqui, outro aqui, outro lá, eu dava tchau assim, todo mundo longe. Aí ela faz assim, Gabriel no contrabaixo. Aí eu ia lá pra frente do palco Fazer esse solinho Meu, as minhas pernas tremendo E eu tô 160 mil pessoas, bicho Campina Grande Primeira vez que eu toquei em Campina Grande Foi com o Eliane Nossa, que emoção, velho Terminar o solinho todo mundo Cara, foi bom demais Foi um momento Que assim... resposta Tu passou quanto tempo, velho, na né, Eliane? Cara, ao todo eu acho que foi Um ano e meio, um ano e pouco Pô, oh, foi tempo, velho Foi um bom tempo, cara Eu toquei um uma história. Tempo, Toquei um tem pão com ela, toquei muitos shows importantes. Manda ela vir aqui fala com ela, ô oh, Eliane. Eu acho que ela nem lembra que eu sou. Dados e que eu tô aqui no podcast. Não sei, sei que a Eliane, cara, você deveria trazê-la. É meu sonho, cara. Ô Benjamin, eu vou aproveitar pra ir, pra ir ali no banheiro. Enquanto isso, o vai te fazer uma pergunta, Gabriel. Vai. Um segundo e eu volto. Vai lá, vai lá. Faz vai. pergunta aí, manda aí. Cara, o Ageu fez uma pergunta aqui perguntando qual baixo você prefere: quatro, cinco ou seis cordas? Qual baixo eu prefiro? Hoje, cinco. Pois é, eu vou falar também. Já inventei de brincar de baixo, mas sabe que eu, toco, eu sou baterista. Eu acho legal pra caralho a nota mais, que é um si, né? É, o corda. quatro cordas é de baixo pra cima: sol, ré, lá, mi. Aí o de cinco entra si. Né? em cima e o de seis Entra a si em cima e a sol embaixo, né? Sim, sim. Pois é, o, o si que entra, né? A quinta corda que entra, eu acho que dá uma dá um gravão legal. Eu gosto é, muito Ele dá uma opção de se eu não me engano mais seis notas, né? É. Que aí fica do mi até o dó, até o si solto, e dá né? Dá um gravão bem legal. Acho Cara, que eu é. gosto muito desses gravão. Eu gosto muito e gostava também de tocar no de seis. Só que o de seis você tem que saber onde encaixar aquelas notas mais agudas. Sim, sim. Então, eu tocava, eu fazia muito acorde, eu fazia o gravão e sempre abria uma nota de acorde, uma terça, sim, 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 uma nona, alguma nota aqui embaixo, né? E os de seis cordas, ele me ajudava muito a fazer isso, porque eu tenho uma opção de agudo embaixo, sim. e eu sempre fazia uma harmonização junto com as. as Nota de acorde, né? Porque baixista ele tem um problema. Muito só quer tocar a cabeça. Calma. Também, o problema né? não é o baixista, mas o pessoal da harmonia. Que aí você diz assim: qual é o tom? Aí o cara da harmonia diz dó. E é um dó menor. Uhum. Às vezes um dó menor com sétima. E o cara da harmonia não diz. Porque ele acha que o baixista só vai dar a nota. Só que eu tenho que conhecer o campo harmônico. Hoje em dia, eu creio que a maturidade da, da galera mudou. né? Eu vejo que tem muito baixista estudando mais harmonia. Sim, sim. Vejo que tem muito músico que é maestro como tecladista, que ele passa realmente a harmonia para o baixista. E geralmente, quando eu ia tocar, a gente pegava a harmonização. Se tivesse alguma. Depois, obviamente, alguns anos depois que eu comecei a estudar, que eu vim estudar com o Miquel, aprendi muito mais coisas. É, a gente fazia a harmonização mesmo. Ah, esse Nossa. acorde aqui é com nona. Eu sei que tem uma nona nesse acorde. Eu sei que eu posso pausar esse dedinho aqui de baixo, do baixo seis não é nona. E vai ficar bonito. Então eu fazia muito acorde junto com essas notas graves. Sim, então sim. eu tinha muito mais opções de brincar no baixo, né? Obviamente sem brigar com nenhum instrumento de harmonia. Uhum. Mas o que eu acho legal também é... Porque, assim, muito... pra muito tempo atrás, a gente só via no reggae a quebrada do... Não. fazendo linha de baixo aí, cara. Eu dou pra ver ele fazendo um lego, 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 <laughs> ah, hum. muito... Há ah, muito tempo atrás, a gente só via o, ba... o baixo do reggae é, quebrar da cabeça, né? Hoje a gente tá vendo bem mais, a galera sai disso, mas a gente também... Gente... Cara, gente... Era... se tu escutar as linhas do, do Bob Marley, Sim. por acaso, tem música que... É em Fá sustenido, ele já puxa do Mi. Não, exatamente. O né? reggae sempre foi um estilo de música que o baixo vinha dançando. Uhum. Né? E hoje a gente vê, como eu falei, a gente vê muito músico que tá fazendo só a cabeça, mas o reggae nunca foi assim. O reggae, desde os mais antigos, o cara sempre dançou. Porque o reggae, ele também tem vertentes dentro do reggae, né? Sim. É o reggae roots, que é aquele mais é, raiz mesmo. Roots é raiz, eu tô falando a mesma. Palavra sendo redundante, né? Mas aquele reggae mais. <laughs> então, esse tipo de reggae, ele pode fazer um baixo mais criativo, ele pode dançar um pouco mais, né? Já aquele reg no estilo Cidade Negra, que é um reg mais pop, tipo, é, could you be loved? É pa para pam, pam, Pa, pa, para esse né o could you be love could you be love pode esse assim assim menor assim menor né e tom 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 tu pode ver que até o bob marley o bacheles o bob marley o bobby willie ele usava mais cabeção para esse tom pat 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 né ele usava mais. Quando vai pro roots, tu estava uma música como Burning the Looting. É dum dum, dum dum, dum dum, dum dum, dum, dum dum dum, dum, dum dum, Cara, é um dos, do, dos baixos mais lindos do reggae. É essa música. E ele usava o quê? Um baixo de quatro cordas. Sim. Usava, acho que, todos os recursos. Ele olhava assim pro baixo, que é, é Hoje eu vou. Us que eu vou te usar. hoje é, eu vou te usar. E o reggae, cara, tem linhas melódicas de baixo que são sensacionais. Não, e não, não só no reggae, né? Mas hoje a gente vem vendo cada vez mais as bandas saindo da cabeça. Eu escuto muito rock, você sabe muito bem disso, muito metal, e a galera não tá mais brincando só de cabeça. Porque é. se bater só na cabeça, às vezes a banda tem duas guitarras e um baixo-baixo o baixo, toca a cabeça. Uh -huh. Pra quem é que você precisa do baixista? Cara. Você já tem duas guitarras fazendo aquela nota. Uma das melhores bandas que eu escuto e eu acho que é o meu sonho de consumo é assistir essa banda ao vivo algum dia é a Red Hot Chili Peppers. É um O que exemplo, eles fazem é. <laughs> é um guitarrista, um baixista e um baterista. E um meio cantou, né? Ou o cara que finge que tá cantando, é, né? Que dizem assim, que o Antônio que eles, que eu não sei como é que pronuncia ele diz, dizem, né? Alguns profissionais do ramo da, da, da voz aí, que ele é o meu desafinado preferido. Rapaz, e se você vê os shows antigos, é porque ele usava droga. Meu amigo, nem a mesma música que ele tava e cantando. ele deixou, não sabia não. Hã? E ele parou, não sabia Rapaz, não. Rapaz, pelo menos tá fingindo que não tá mais usando é alguma coisa. Cara, eu gosto demais do Red Hot, cara. Red Hot não, e... O Flee, velho, é sensacional. É sensacional aquele cara. Eu acho que, claro, né? A gente, a gente escuta. Que é músico, né? Então a gente escuta o Uten, escuta essa galera aí. Então a gente já sabia do Slap, mas eu acho o cara que deixou o Slap comum pra galera hoje. pode... Eu não sei se foi ele, mas não, eu acho que uma das primeiras foi. bandas que eu ouvi, de banda, banda, que o cara realmente trouxe Slap pra todo mundo ouvia ali o tempo todo porque antes era, muso, era mais o baixista monstro uhum. tipo Utem essa essa galera aí que uhum. começou né mas de banda que eu dizer que é liberdade porque as gravadoras às vezes amarra o cara né a gravadora quer que ah eu quero que isso aqui saia nessa linha aí o produtor já influencia e não deixa os caras realmente serem é, originais né sim e eu acho que o Red Hot Chili Peppers ele sempre teve essa liberdade de fazer o som deles. Tem disco que é ruim. Sim. Tem música deles que é horrível. Se você conhece a discografia do Red Hot, você vai ver. Agora, aquele, aquele CD, o Californication, eu acho que é de ponta a ponta é top, velho. De ponta a ponta, o disco. Todas as músicas fizeram sucesso. Todas as músicas tocou na rádio Californication. Você tá, bota uma música dele aqui, eu acho muito difícil alguém não. Pelo menos quem viveu a época, não conhecer. Você hum. pode colocar qualquer um daquele disco, eu acho que todo mundo conhece. Quem viveu a época, sim, ob sim. obviamente. Ó, oh, é. vamos dar uma alô pro meu amigo Solano, do Minha Vó Fazia Doce. Tá comentando aí, ele perguntou pra ti, ó. Ó, oh, é isso aí, é isso aí mesmo, Gabriel? Ele tem uma Se pergunta não for pra comer, ti, eu ó. Eu quero, viu? Eu vou comer. Já tá, vai, já vai tá vai todo subejado, já. O Solano perguntou aí pro Gabriel: A banda Magníficos é a banda de forró que mais valoriza o som do baixo? O som do Bass? Não. Na minha opinião, você sabe qual é a banda que, se você escutar, assim, mais escuta Calcinha o baixo preta, tocando? É, certeza. Tropicalia. Não, é não, a também é bom. Mas eu digo de escutar, a mixagem, o, o som do baixo tá lá em cima. É aquela circuito musical. Não, mas circuito musical. Mas não é, já ouviu já? O circuito musical. O baixo né? lá em cima, né? Quando você uhum. escutela é muito alto, cara, o som do baixo. Só um momento. Falei um pouquinho para marcar. E pra na Tropical mastigar. é verdade, é a Tropical. É o baixista Tropical é muito bom. E a calcinha preta é o lance do Slap, cara. Que o Jusso Batata para mim é um dos maiores Car... monstros de todos Jusso os tempos. Jusso Batata, tipos, né? muito bom. Só que eu não tinha ele como referência. Eu Nunca tive o Jusso Batata como referência. Sim. O Jusso Batata. Músico muito o bom. O da Tropical é monstro também, cara. Agora o da Tropical, como é o nome dele, meu? O Deus? do Aviões também, lembra do do Aviões, cara? Do começo, do, do volume 1, 2, 3, 4. No ao vivo, ele botava. Cara, bater, o, Valdeci, Eita, o Valdeci, bicho. Valdeci, o véio do Baixo. Hoje só Ei. toca na igreja o do Baixo, graças Eita, a Deus. E era loucura, viu, velho? Nossa, aquele. Ele tinha um Washburn, um bantam. <laughs> Ninguém gostava desse baixo, cara. <laughs> e o dele falava, viu? Falava. Falava é, é, é impressionante ouvir. Ele, ele, ele deu uma nova. Como é que eu posso dizer? Uma nova dinâmica, né? Pra levada de forró. Porque quem. Ele que inventou aquela parada foi ele, velho. Quem fez o baixo no forró foi o Faísca. Isso é fato. Sim. O cara falar assim, baixo do forró, Faísca. Tem que tirar o chapéu. Porque o Faísca fez coisa que ninguém tinha feito até então. No forró, né? Agora, o forró tem muitos baixistas bons, cara. Mari Gesso, nossa. Hoje tá tocando Sonho e louvor, né? Mari Gesso é um baixista de mão cheia, cara. Toca muito, toca muito. Você vê esse baixista do, do Natanzinho que tem um cabelão? Como é o nome dele, meu Deus? Eu não sei o nome dele, não sei o que é Saudanho, eu acho. Toca demais, velho. Os caras tocam demais. Vai ver o netinho que tá no Xande. Tu sabe? A tu conhece a família do netinho? É o Viana, né? Não. É, o netinho é. Viana. Tu sabe quem é o pai dele? Não. É Verato. É Verato tocava com quem? Não sabe? Sei sim. Forró! Saborear! Everardo. Macho, quem fazia o som do saborear, o Fiz baixo um... falava. Manda a Patricinha pra dançar. Ah. Cadê? Cada frase é. Pai dele lá, eu ia, to... eu ia ver pão, tocar o velho, Na época era garotão, né? Eles acompanham até o solo da metaleira. Se tu parar pra ouvir bem, velho. pa uhum. metaleira faz. Aí... <fica> é... Cara, é louco. Então véio. tá no sangue. Aí vem. Netinho, tirar o baixo, mata o forró. Véio. Vem Netinho. Só dessa família. Netinho toca pra caramba. O irmão dele, o Everardinho. Toca pra caramba. O Everradinho acho que tá com, com Wesley, o Wesley Safadão. Um tá no chão e o outro tá no Wesley Safadão. As duas bandas de referência daqui, praticamente. E o, ele tem um outro irmão que toca bateria. A família toda toca. Acho que até o cachorro deve latir no tom. É uma família digna <laughs> Até é o cachorro rigna. deve latir no tom lá. Porque todo mundo toca. Aí vem. É, o, o Maurílio. Nossa, baixista de mão cheia. De mão cheia, valendo. Tinha. É tá no o... forró real. O Agil falou. Hã? O Agil falou que o tá no forró real. Ah é? Que eu não sei mais. É banda demais, meu irmão. É. Essa eu, que eu, todo mundo visto, eu acho que eu tinha visto ele no Wesley Safadão, não sei, mas estão dizendo aí que, que corrijam me, por favor. Então, vem o Pula. Tu sabe quem é o que é um Pula? Sei, Nunca nem ouviu falar. Meu amigo. Desculpa, o... pula. Mas eu não conheço. O Pula é um dos melhores baixistas. O cara, ele o nome dele Pula. Você acha que como é que era ele tocando? Tocava pulando, né? Tocava não? pulando, ele pulava, tocava pulava, bicho. Os baixos no auge do do, do caviar é o Pula tocando. Na época da Corrinha que tocava lá era o Pula, pô. Massa, velho. Entendeu? O Mel que mesmo, o Mel que gravou Ai. acho que metade das bandas, um baixista nossa, fantástico. E a maioria desses caras, você escorda. <laughs> Toca, vocês corda. O Romero, que tocou no forró moral. Na época eu fui chamado pro começo do forró moral, só que me, me prometeram até Marte e eu disse, cara, não vou não. Estão prometendo coisa demais. Eu acho que vai dar errado aqui. Conta aí a história, Pedro. forró é legal, quero ouvir. Como é que foi a tua entrada? Porque você tocou no forró moral, né? Eu toquei só no começo. Na época o Filipão tava se preparando para sair do forró, do. Das Zabumbada Que aí eu parei tu na Tu tava da... na Eliane? Não, tu parou na Eliane. Parei na Eliane, né? Tava na Eliane, saí da Eliane. Eu não lembro pra onde é que eu fui, qual foi a banda que eu fui. Porque, eu porque teve alguns é momentos filho. da minha vida que eu parei de tocar. Desiludido, né? Esperando que as coisas acontecessem. Então, a Eliane rolou um, uma confusão lá, que a gente foi. Viajou 30 horas. Chegou lá. 30 horas depois, 30 horas de viagem cansativo, né? De Topic. É de Topic. é doido, véi. Eu vou contar que eu não tenho. Um, não devo nadar a ninguém. Aí chega lá. Ei, vamos voltar voltar. A gente se descendo da Topic. Vai pro hotel. Volta, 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 volta. Aí todo mundo assustado. Pô, é, se mandando voltar desse jeito assim. A gente voltou. Aí o, o motorista já vinha assim, ó. E eu no ouvido do cara aqui, cara, para, bicho. Você tá cansado, mano. Não pensa na gente não, pensa na sua família. Você você capotar esse, esse carro aqui. E não tava ele nenhum. Certo? Aí paramos numa cidade, não sei lá quantos quilômetros distantes de Maceió. Aí a gente descobriu o quê? Que perderam o voo. Por isso que mandou a gente sair da cidade pra o contratante não vir. Entendeu? Eu disse, ah, então tá bom. Se perder o voo, eu tenho o meu cachê garantido. Porque eu saio de casa pra, pra, pra trabalhar. Eu não sou sócio da banda. Eu sou músico contratado. Sim. E se eu sou um músico contratado, é obrigação de quem tá me contratando me pagar. Não é? Sim. Consegui. Beleza. Fiquei tranquilo. Consegui fazer com que o motorista parasse, porque eu enchi o saco. Ele parou, foi tirar um cochilo a gente ficou lá. Conversando. Chegou em Fortaleza. 60 horas direto, né? Caramba. 30 em, 30 voltando. Chegou em Fortaleza. Ah, pessoal, tá, a próxima semana a gente se vê aí. O pessoal sai não, como assim? Cadê o. Aí ah, eu cheguei lá aí, cara. É, e o cachê fica como? Ele, que cachê? Você tocou? Eu não, não toquei não, mas a gente viajou para tocar. Tu é doido, é uma 60 horas, velho. E a questão de não ter dado certo tocar não tem a ver comigo. Então você tem que pagar o cachê. Ele, você tá achando ruim? é Eu tô. Mas não tem cachê não. Se você quiser, no máximo, eu lhe dou uma ajuda de custo, 20 reais pra você abastecer sua moto, na época de moto. Eu não, cara, preciso não. Não tem cachê não, né? Não tem não. Por quê? Não, mano. não é bicho aí eu nada cara deixa para lá voltei minha vingança será maligna aquele Manga. Gargabel, né <laughs> pois bem cara cheguei em casa fiquei só esperando a primeira ligação ligou a primeira na época eu tinha um gradiente o um celular gradiente ó esse celular gradiente era legal, só um muito... gradiente. É <laughs> tá ele, ele tinha um negocinho de escrever partitura nesse celular, cara. Era legal esse celular porque você conseguia escrever partitura nele. Aí eu, eu pegava o instrumental, né? Aí eu escrevia no, e botava como é, toque do celular as partituras que eu escrevia. O toquezinho do celular. Né? Tinha até uma música do Na época do Sérgio Groove que era aí eu fiz essa introduçãozinha pro toque do meu celular. A música do Sérgio Groove. Que Top, velho. Massa, cara. Tu mesmo aí... conseguia fazer, era? Tu mesmo é fazer porque ele. ele vinha com a linhazinha de parte. Você não pegou essa época, não, eu Peguei, só que eu não era músico nessa época, pô. Que... Você escrevia a partir do celular, celular. Ele vinha. Mas eu tinha que ler pra eu ficar escrevendo. Eu não, pois é, ele não via... fazia de cabeça, igual o um músico faz. Eu, eu, eu já tinha estudado nessa então, época. Eu já tava estudado, já tinha pegado eu lá, não era, eu era músico. Aí, ó, ela vinha com um pentagrama. Eu tinha que escrever. Aí você escrevia, você colocava em qual cave. Botava as coisas todinha. Eu lá. lembro, eu lembro, pô. Não tô falando que é impressionante, porque na minha época e dos meus amigos, de todo mundo que tava ao meu redor, ninguém era músico. Pra gente botar música, nós tinha que arrumar em algum lugar. Alguém, ah, tá aqui, ó, arrumei, ó. Aí você tinha que ir copiando e colando, <laughs> é. né? Agora o cara sem música, ele mesmo fazer, é, não. Eu gosto de música, eu vou fazer aquela aqui agora. É outro é... nível. Esse celular ele era máscara. Engolindo aqui, né? Relaxa. O fumo dele, da, da banda não. aí, vai. Conta aí. É quase que não volta aqui. Cara, aí... Olhando aqui pro Gradientezinho... Júnior, Eliane... Quando é tocou a primeira vez, eu simplesmente desliguei o celular. Não tinha como eles arrumar um baixista que soubesse o repertório. Entendeu? Cara, foi quarta-feira. Eu liguei o celular de novo na sexta. Eles perderam o show da quarta, da quinta, da sexta e do sábado. Quem foi que perdeu mais? É mesmo. Um cachê que eles deixou de me pagar. O Quatro shows. Dessa vez eu não tive pena de ninguém, não, meu irmão. Pensei em mim. Vai me humilhar? Depois de tanta humilhação que eu já tinha passado Deus, na Deus, a vida como músico. 60 horas, velho. Vou rodar 60 horas para escutar o cara sendo arrogante comigo? Eu disse assim, alô? Aí ele, cara, onde é que você tava, meu irmão? Meu bicho? Lembra aquele cachê que tu não me pagou? Pois era para me pagar a conta do celular. Miguel, né? Era para me pagar a conta do celular e a energia. Aí eu não tive como pagar, cortar minha energia e o celular. Eu tava até agora sem celular. Ó. Miguel! <laughs> para dizer que o dinheiro que ele tinha para pagar era importante para mim. para mim. Sim. Aí ele só, oh, rapaz, não precisava fazer um negócio desse. Eu não, cara, vamos fazer assim. A gente continuar como amigo. Vamos encerrar nossa relação de trabalho por aqui mesmo. Se você quiser, eu lhe indico um baixista. Você chama quem você quiser. Aí, na época, ele chamou quem ele quisesse. Mas depois disso, nunca mais ele anda. Porque não tinha e nem eu queria. Depois de ser de, de uma sacanagem dessa comigo. Aí ah, eu não queria mais nada. Ele foi muito grande, né, cara? Demais. Passar 60 anos na estrada, longe eu não, da família. Todo mundo. Perigo, velho, de todo acidente, mundo, risco. Só que o único que. E a pessoa teve... chegar ah, não tocou, e aí, o teu tempo não vale o nada. O único que teve coragem de reclamar fui eu. Todo mundo pegou seu sac... sua sacolinha e foi-se embora. Caramba, eu fui lá reclamar. Seja. E como eu fui o único que, reclam... que fui reclamar, aí. O quê? Você tá pensando o quê? Você acha que você tem direito a alguma coisa? Eu tenho. Nossa relação aqui é de trabalho. Se eu viajei, eu tenho que receber o cachê. Não, você não tem dinheiro da cachê, não. Não tenho, não? Não tem problema. Aí foi uma das. Eu nunca fui um músico de da manga, sabe o que é manga, né? Sei, pô. O cara pra que quem vai chega na hora e não vai. Aqui é um linguajar de, de músico. Já que a gente tá aqui no podcast, tem que explicar o que, que é manga. O que, que é a manga é. do músico? A manga do músico é quando tu deixa a pessoa na mão ela fica chupando manga é dar uma manga é. hoje acho que no, forro, no, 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 no futebol o pessoal usa muito isso né por isso que o pessoal usa vs o que que dá manga no vs <risos> <risos> ah o baixista não vem não vai é, problema dele liberar a faixa do baixo aí é, a manga hoje tá mais difícil eu Tá mais difícil né hoje é? hoje o músico ele Lento. Esse antigamente era essa humilhação que mais não hoje velho é, era cara que hoje o cara se o cara não vai vir não tá achando ruim, eu boto o VS. É. Que doido, velho. para para não, pois, nem não tinha serviço. negócio de VS, não. Para dizer é, que, que não tinha. Tinha algumas gravações que eu lembrei do negócio da, da Eliane, que eu ia contar. Tem um cara, um tecladista virtuosíssimo, chamado Eduardo taufik ele é do Rio Grande do Norte. Ele fez uma introdução pra Eliane, a coisa mais louca do mundo, cara. Muito top, muito top, muito top mesmo. Cheio de arranjo, cheio de coisa pra... Aí a gente foi tocar no interiorzinho. Eu acho que foi a primeira vez que o Juninho botou essa essa introdução lá, bicho. Aí soltava o CD, tocava a introdução, quando terminava a introdução entrava a banda, beleza? Entendeu, Sim. né? Tocou o CD. Troncho. Troncho é quando o negócio é muito enfeitado, né? Falando Sim. aqui. Cara, quando terminou, o que que tava tocando? Só um CD. O som que tava saindo do CD. Quando a banda deu a primeira nota, pico de energia, o que que acontece no palco? Puf, apagou. Que deu a primeira nota, apagou, aí o prefeito falou bem alto, que o som tava alto, falou, falou assim, ó, não sei pra que isso tudo pra tocar forró. Rapaz, mesmo a banda todinha, ó. Aí o cara se escondeu, né? Porque deu um pico de energia, mas cara, Isso foi engraçado, meu irmão. Não sei para que isso tudo para tocar forró. Aí o cara lá falou o prefeito, ó. Vai ter seu afeito, padapura, Godon é. para Lotou ah, Botou um, né, tá, tá, tá. um bocadinho de enfeite lá e apagou. <laughs> Caiu a energia, velho. Aí então, o cara foi falar para quem tava perto, né? Todo mundo escutou no palco, bicho. Que eu, falando aqui de Eliane. Eliane, o palco era passado pelo Júnior. Toca a guitarra, ó, baixa mais, faz assim, tira esse timbre. Guitarra, tira esse timbre, tira isso aí, baixa mais. Você tinha como conversar como eu tô conversando contigo aqui no palco. Porque era um palco limpo. O som muito agradável, não, não não irritava o ouvido. Tanto é que eu tocava de ouvido. Eu ouvia. Né? O som, cara, no palco era sensacional. Todo mundo se ouvia. Ninguém era mais alto que ninguém, a não ser o microfone, obviamente, da Eliane. Entendeu? Cara, sensacional. O repertório lindo, o palco era lindo, mas acabou acontecendo esse terrível incidente que eu saí de lá. Pra onde é que eu fui? Não sei. Eu acho que eu parei de tocar depois que eu saí dele, não sei por qual motivo. Eu sei que anos depois ou tempos depois formou-se o Forró Moral, né? E ele chamou a galera. O Marcelo. Chamou a galera para fazer parte do Forró Moral. Sendo que desde a época da primeira banda que eu toquei de forró tudo aquilo que eu te falei no começo, né? As influências musicais, do heavy metal, Sim. do reggae. Era o meu som. Era o meu sonho fazer um som diferente. Por mais que eu tocasse forró, a minha linguagem musical era diferente da galera que veio do forró. Porque eu tinha influências musicais, eu tinha, não, tenho influências musicais diferentes. Enquanto a galera tava escutando for... Mastruz com Leite dentro da, da Torpique, do ônibus, sei lá, eu tava escutando Stevie Wonder. Eu tava escutando sei lá o que do, do rock. Negócio diferente. Um negócio diferente, velho. E obviamente isso influencia quando Sim. tu vai tocar, entendeu? Sim. Tu pode tocar samba, mas se tu escutou tua vida toda rock, tu não vai tocar samba igual, igual um cara que sempre tocou samba e escutou samba. É verdade. Hum? Não é? Verdade, verdade, verdade. E eu tinha essa vantagem, né? Em cima de muitos músicos. Obviamente, eu não tô desmerecendo ninguém. Eu tô dizendo que a minha linguagem musical era diferente de outros músicos. Sim. Um cara que. um dos caras, né, que, que percebeu isso foi o Jorge. Jorge Levi sanfoneiro. O cara gostava muito de tocar comigo e, recíproco, né? Eu gostava muito de tocar com ele, ele disse, Cara, tu tem um som diferente. Muita gente vi, e entendia esse meu som diferente enquanto tinha outros que diziam vezes, assim, cara tu tem que tocar igual o velho do baixo, que era o, o primeiro baixista do Aviões, né? Sim. Aí Eu dizia, cara, não tem como eu tocar o, igual o velho do baixo porque eu não sou o velho do baixo. Não sou o Gabriel. Eu posso tocar forró, eu vou tocar bem, só que eu vou tocar forró igual o Gabriel. O meu timbre é esse. Tem cara que bota só o captador de trás, né? Fica aquele som homem nasalado assim, tão, tão, né? Eu fazia isso. Eu tinha meu timbre. Eu gostava do meu timbre. E eu sei que o meu timbre era bom. Até eu começar a tocar em bandas que respeitavam o meu som e trabalhavam em cima do que eu tocava, entendeu? Sim. Enquanto muitos músicos faziam o som igual do fulano, igual do cicrano, eu fazia o som igual o meu. Eu queria ter minha identidade. Eu queria ser esse cara que o pessoal dizia assim: "Ei, toca igual Gabriel", entendeu? Massa então eu tinha sempre eu sempre tive essa visão e obviamente tentava caminhar um trilhar um rumo que eu chegasse a esse ponto de ter de o pessoal escutar assim o baixo dizer assim cara quem tá tocando aqui é o Gabriel porque esse timbre aqui quem gosta de tocar é ele entendeu então eu tinha muito isso é, o Mel que sempre respeitou das vezes que ele fez som pra gente na época do forró do moído, do moído né é, o Aldísio. O Aldízio fazia o som mesmo respeitando o Fernando Barilu. Que foi finado Fernando Barilu. Que foi o operador de som de palco do, do, de, de PA, né? Operador de som de PA do, do Filipão durante muito tempo. Massa, Juve. O Davi Mix. É um cara que sempre. O, o, o Paulinho Negão. era um cara que tava atrás de mudar o meu som. Sim. Ele trabalhava em cima do meu som. Que aí quando tu tu sabe que o, que o timbre do, do cara é aquele tu começa a brigar com isso ele é, sai o um regravador nem mundo, do lado é. nem do outro cara o musco fica mal o som não fica legal é isso aí não não rende para ninguém né sim eu sei que depois dessas bandas até Eliane né rolou isso aí vieram vieram bandas é, veio o Filipão meu, o Moral, mas. Pô, minha história eu... não Forra Moral esquece, porque eu não cheguei a fazer nem show, só fiz ensaiar. Mas o primeiro baixista foi eu. Marcelo chamou e tal. Só que eu tava vivendo um momento meio de desilusão da música. E o que é que acontece? Ele chegou prometendo muita coisa. Cara, daqui um ano a gente vai estar tá assim, deputado, né? Que, tipo político, né? Uhum. Teu cachê, cara, vai vai ser tal, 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 tal. Eu mesmo Se eu estourar, tá todo mundo estoura. Esse cara tá mentindo um negócio que eu escutei ontem de outro, de outro dono de banda. E eu já vim escaldado da onde? Disse que aconteceu com ele entendeu? Sim. Apesar de não, não ter promessas, mas teve essa arrogância da parte. Então, quando ele chegou para mim prometendo uma porrada de, de coisa, apesar de que o, o projeto era massa, eu não meti fé. Eu não meti fé. E falando aqui sobre a dancinha, né? Que eu citei mais atrás. Na época que eu toquei com as abumbadas, eu vinha com essa influência de Salvador. Eu veio dessa influência de Salvador. E lá tinha umas dancinhas que era dan chamava dancinha do Michael Jackson. Ficava com um passinho assim, né? Sabe? E eu tocava forró e ficava fazendo esses passinhos assim, ó. Nessa de eu tocar os forró fazendo esses passinhos, o Filipão tentava imitar. Só que ele fazia o um pé diferente. Uhum. e ele se curvava para fazer o, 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 o passo, né? E ficava naquela de fazer o passo, sendo que eu saí das abumbadas, a abombada estourou, o passinho ficou de quem? Filipão. Aí ele botou aquele negócio né, que o pessoal chama de azabe, né? Tá com as na cabeça. <risos> <risos> e rolou isso aí. Mas o passinho do Filipão foi ele me imitando. Olha que legal essa história, velho. Eu não ganhei nenhum Royal que <risos> <risos> Pois foi, cara. Tanto é que posteriormente, quando ele montou o Filipão, que ele saiu do Forro Moral e montou carreira solo, o primeiro baixista que ele chamou fui eu. Aí foi eu como baixista, Rogelinho, guitarra, bobinho no teclado, rai, o Wilson, metaleira fantástica. O. o... O Léo Batera. O Léo, tô com muito tempo com o Dojival. cara só música é monstro. Léo Batera é monstro, Léo Batera. É, cara, bom. No vocal, o Mr. X. Mano, e a tua história no forró do moído, cara? É aí que vai chegar, tô chegando aí. Moído é moído, tô, <laughs> tô chegando, eu tô curioso. quero saber do moidão. Tu tá com pressa? Não, <laughs> eu quero saber é do moidão. É, muitos anos, cara. Não dá pra contar assim. A eu galera, sei. tudo quer saber do moidão. Vou chegar lá. No Filipão, foi um ano de carreira. Ele saiu de Forró Moral, não sei o que que tá na cabeça dele, não cabe a mim dizer o que tava, saí de muita coisa que eu via nos bastidores, né? E não parecia que ele tava contente, porque ele queria ter uma carreira que aqui no estado não tinha como, porque quem mandava na época já era a 3, né? E o que que ele queria? A 3 não deixava nenhuma outra banda aqui não rosto da 3 tocar, chapa. Se chegasse, por acaso, tinha festas que tinha no Mucuripe... Eu vi isso, não foi ninguém que me contou. Ah, uma banda que eu toquei. Toquei muito na época, é, em muitos lugares, né? Foi o Forró Universitário também, do Ismael. Tu lembra dessa banda? Cara, era muito boa, viu? Era muito boa. Cara, muito boa a banda. Daniel na Batera, o Ismael na Sanfona. Sim, mas e o lance do Filipão? Aí, é, que senão tem, tem que ir botar aqui, que senão É, sal, os... Tu viaja na maionese. É. Vai te embora. O lance do Viagem, Filipão é a É muito história, é muita história. Filipão é A3. Ele parece que não, não, ele não conseguia. Então tinha festa que era do Filipão e outras bandas, e chegava o pessoal da Três Lauros. Ele não vai entrar. Porque se entrar, o monto o um palco aqui do lado de graça para quebrar sua festa. Caralho. Desse jeito. Desse jeito. Eu vi isso acontecer, não foi ninguém que me contou. Eu disse, como assim, cara? A empre... o... Quem empresariava ele, a empresária vendia outros shows, né? Era a Luan, de outro estado. Porque aqui não tinha vez. Eu não sei, apesar dele ser de Campina, né? Ele, ser, ele é paraibano, eu acho. Mas o, o. Tem que fazer sucesso aqui, cara. Na época tinha que fazer sucesso aqui. E aqui ele só conseguia tocar Calorada. Tocava é, São João Maracanã, umas coisas assim. E lá fora era estourado, velho. Aqui não deixava rolar. Não deixava rolar, porque era três barrava, né? Aí. Um ano depois ele chegou pra gente e disse, oh, a gente vai encerrar as atividades aí um carnaval, com o carnaval, tocou o carnaval, a banda acaba. A gente, pô, o que, é que eu vou fazer? Na época eu já conhecia o Melk, né? E o Melk era basicamente o responsável pela parte técnica musical da três. Ele fazia a parte de mesa, gravação de som. Muitas vezes ele que gravava os baixos das bandas tudinho, tinha o baixista da banda, mas quem era o cara do estúdio era ele. Sim. E eu tinha amizade com ele da época do Xé, lá atrás. Por isso que eu te contei. Aí eu, primeira pessoa que eu pensei em falar com o Melk. O Melk. É, o Filipão vai acabar a banda, cara. E eu tô sem banda. Se aparecer alguma coisa por aí, tu me dá o toque. Aí eles, cara, vem aqui. Vem aqui que tem uma banda precisando de baixista. A gente tá trocando o baixista lá. O pessoal não tá muito feliz com, com o baixista que tá lá. Que eu gosto do swing do cara. É Um cara que era meu amigo, não vou citar o nome porque eu achei meio covardia o que fizeram com o cara. Mas hum. eu simplesmente aceitei a proposta porque eu não sabia o que tava rolando. Não é meu interesse de decidir isso aquilo no outro dono da banda, né? Sim. Fui lá, falei com ele. Eles, cara. A banda que tá precisando é o Muído, forró do Moído. E como é que era o sistema da, do Filipão? Era o seguinte: eu ganhava um cachê x até sete festas. Acima de sete festas, cem reais por festa. Então eu tirava um boa grana aí. A gente Sim. tocava 30 vezes. Então eu tinha o meu cachê certo e o que passasse, né? Das da sete festas era... Só o dinheiro. Só o pirão. Só que aí, no começo, meu amigo... Bora comprar cá, pode comprar cá. Compra cá, compra isso, compra isso, compra aquele. Meu amigo era só gastando. Porque ele dizia pra gente que não ia acabar. Entendeu? Só que quando foi chegando pro final, a gente não fazia nem sete festas por mês, que ele não queria tocar. A gente fazia seis, às ele vezes ele assim, já tava assim, é. Tá. Murchou de vez. Isso, véio. murchou, murchou, e a gente murchando junto, né? Por que você acha que ele murchou, velho? Eu acho que era isso, né, cara? De querer fazer sucesso aqui e o IA3 não deixar. Ele tentando fazer lá fora e não, não dando certo. Que a bandeira era é boa, velho. Eu vou trazer ele aqui de novo vou conversar com ele. A banda não fala meu nome, não. Não sei. Eu <laughs> vou falar assim. Não cite meu nome. Não, que... Você não se bem, não, é? É, depois eu chego já lá. Tá bom. Que vem depois do Forró do Moído, que foi tá no bom. gospel, né? Vamos pro Forró do Moído. Cara, aí falei com o Melk... Que... O Mel que disse para eu ir, cara, é o forró do moído que tá pressando. Tu tá afim de ir? Eu, Quem é forró do moído, doido? Por que que eu não sabia? Porque eu não escuto forró. Sim. Eu já tava tocando forró há muito tempo. Tava tocando uma banda boa, que era o Filipão. Uma banda de destaque. A gente tocava na TV Diário e tudo, com aquele programa Arena Beat. Eu trabalhei indiretamente na TV Diário. Eu tava lá, ó, Frentão. E, cara, a, a minha a minha função no Filipão era ser frente, que não tinha dançarina, não tinha isso. Era Sim. a gente que ia fazer o astral. O Rogerinho do lado pulando, um cara alto astral demais, guitarrista, os percussionistas lá fazendo aquela zoada toda e eu baixo do outro lado dançando junto com o Filipão. As bandas tudo tinha dançarina, o Filipão não tinha, né? Mas também, cara, muita percussão, né? Exato, era porque muita isso gente, aí veio mano. de onde? Das Sim. entendeu? Então o meu caminho tava ligado com ele desde essa época. Então fui, fui tocar com ele, saí de lá, fui pro, pro Forró do Moído. O baixista de lá saiu, fez o final de semana, nesse final de semana que, que saiu, me deram um CD pra eu pegar as músicas, peguei as músicas, não era muita coisa. Agora é um repertório muito longo. O, o, o repertório Forró do Moído, ele não tocava duas vezes a música. A música, normalmente a estrutura da música é o quê? Introdução parte A, parte B, refrão, depois volta com B ou volta A e B, é O solozinho de novo e, e o refrão de novo, novo para finalizar, não é? Sim. Normalmente é assim, lá não era é, introdução, corpo da música, A e B, refrão, introdução e acabou já era o próximo. Era a próxima música, entendeu? Então era um repertório muito rapidinho, não dava tempo de enrolar música. Era pá, pá, nana, tocou aquilo ali, pá, já, pá, já tocava outra música. E era legal isso, porque você via que a galera não enjoava de cantar. A não ser que fosse a música da banda que estava trabalhando. São Amores, Amores que mata. Aí era aquela melosidade toda, pra trabalhar a música e fazer aquilo, aí tocar a música mil vezes se fosse preciso, para botar no ouvido da galera, né? Mas as músicas dos outros era uma vez só, tchau. Então era um, um repertório enorme. E o cara me deu esse CD. Peguei. Aí a banda chegou de viagem. Dieguinho, aquele que eu te falei, né? é cara, vamos dar uma ensaiada aqui. O Dieguinho não me conhecia. Eu já conhecia ele porque eu, eu vi o ferro na boneca tocando no cantinho do céu, principalmente quando tinha show do, do ferro na boneca aqui. Eu dava um valor, velho. O Briola puxava uma voz potente também, né? Do Briola. Eu gostava de ver o ferro na boneca cantando. Mário Gesto no baixo. Gostava de ver. Aí ele foi chamou. Eles. Bora tocar o repertório aí. Aí eu fui e mostrei o repertório. Ele, cara, não é esse o repertório da banda, não. Mas vamos lá pro Aldizzi. Aí foi a banda, marcou. A gente foi pro, pro estudo do Aldizzi. Não foi no estudo da atriz, eu acho que tava ocupado. Sim. E lá o Diego, batera, foi quem me passou o repertório realmente que tava sendo tocado no dia a dia do Forró do Moído. Eu peguei em um dia, uma tarde, o repertório. Tinha algumas músicas que eu já tinha pego. A ah, maioria eu não tinha pego. Aí era o quê? O Dieguinho deu a ideia. Oh, tu bota pra gravar e a gente vai tocando aqui. Ai, não sei que tinha apagado. Aí eu sei que a gente foi gravando, aí ele me pa passou pra um. Na época eu tinha o um iPod. Foi ah, <laughs> boy safado. Aí eu tinha um iPod, botou as música no iPod e eu fui escutando na viagem. Pra eu decorar aquilo ali. E meu amigo não tinha negócio de eu precisar estar com o um instrumento, não. Eu sei o que é um laço, eu sei que aqui é um lau, sei que aqui vai pro sustenido, e aqui vai pro fá sustenido, e si, mi, pronto. Eu já, já sabia o caminho todinho. Tocava aqui, eu já sabia o que era. E eu fui só ouvindo. Ensaiei, no dia com a banda, uma banda entre aspas, né? Sanfona, sax, e o Dieguinho fazendo zabumba e cantando e o Manelzinho na guitarra pronto foi isso a gente gravou não devia ter isso né cara mal me é, roubaram véio. cara me roubaram esse iPodzinho. que assim, droga mano. roubaram uma, uma faxineira que eu contratei na casa levou o um iPod sacanagem. espero que ela esteja se divertindo até hoje <risos> <risos> eu sei cara que eu viajei aí foi quando eu fui conhecer as coleguinhas né cheguei no a gente chegou no local Sim. De tocar foi que eu conheci as coleguinhas. Conheci assim, em cima do palco para tocar, foi? Exato. O meu irmão doidinho, já era amigo do Binha. Porque o Binha, se você não sabe, ele era funileiro. Sim, ele falou aqui. Cara, e dos bons, viu? Dos bons. Meu irmão tinha um Opala. E, ele, e, o, e, o, e o Binha já tinha feito serviço no Opala do meu irmão. Então ele já era amigo. Ai, rapaz, tu é amigo do o Binha, né? Que é dele. Tu é irmão do Rafael, o Rafael conhece demais, rapaz, não sei o que e tal. Inclusive, eu faço muito serviço de funilaria com uma... na oficina que o Binha trabalhava. Massa. Ainda faço serviço lá porque os caras são competentes, né? O cara trabalha muito bem. Aí, com o Binha, já teve esse... essa receptividade massa, né? Com as meninas, aquele olhar assim de lado... Porque elas foram as responsáveis pela saída do cara que eu entrei no lugar dele. Porque o cara não aguentava mais aquelas cobranças, aquelas coisas dela. Saiu. Já tava chato pra ele, né? Aí eu entrei. Entrei. Fiz o serviço. O Carlinho gostou. Inclusive, foi um cara que, do começo ao fim, me tratou super bem. Carlinhos Aristides. Eu. Tira o chapéu, porque muita gente falava mal dele. Ah, cara, ele tá, não sei o que, cara. O que o pessoal falava, eu não testemunho. Meu relacionamento com o Carlinhos Aristides, assim como com o Zequinha também na época do, do, do Malamança, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%. Eu sei que eu fui tocar, nervoso, obviamente. A banda tinha uma legião de fãs, já tava no Sim. auge, né? Na época de... de, de é, Barracos e castelos. Cara. Palácios e castelos. Tá dando dóia, tudo. eu falo barraco é da hospitaria, né? É, palácios <laughs> e castelos, né? É. chover choveu, o cabelo encolheu. Então era assim. Era, era um auge mesmo do, do, do muidão, né? O cara? auge, até tá doido aí, falando. O auge. entrava lá com um lazão, pa. Aí o Bian. Ah, boa noite, pessoal. Isso aqui galera. Ué. Aquela putaria toda, né? Show pequeno, era 40 mil pessoas, cara. Foda, moído, era muita gente. Era pipoco demais, velho. Filipão era também muito estourado. É, era, era, cara, era demais, era eu muito lembro. Muito estourado. A gente viajava, era eu muito. até hoje a música dele. Era muito CD, cara. Só que era uma pegada diferente, era um forró diferente, né? Sim. Faz... O Filipão, cara, foi um dos primeiros caras a fazer esse forró que até o Safadeu e o Cheiro começaram a fazer, que e mudou a pegada todo da bateria. Mundo, Todo mundo hoje faz esse ele, é ele que revolucionou. Ele que revolucionou, velho. Assim, revolucionou de, de botar nas cabeças, né? De ser a ah, é sucesso mesmo. Sendo que não foi o Filipão que inventou não, isso. Não, não foi ele que inventou. É o que dizer, ele botou nas cabeças. Vamos, vamos botar. Botou na... Vamos dar crédito a quem merece, Sim. né? Foi Sim. o André Wills, Dudu e eu que tava na sala criando essa, essa percussão aí. Essa parada. A ideia veio do André. De colocar essa percussão do axé baiano, do axé music, dentro do forró. Tanto é que a gente tocava em forró a música do Carlinhos Brau. Massa. <laughs> Tinha uma música que era Chico bateu no bode, bode bateu em Chico, Chico apanhou do bode. É, essa música é do Carlinhos Brau. E o Filipão cantou essa música. entendeu? Massa. <laughs> do primeiro massa. disco do Carlinhos Brau. E veio, né? Essa, essa pegada aí. Voltando pro Forró do Moído. No forró do Moído, cara, a vibe entre a galera era massa. Os músicos. Só que quando as coleguinhas estavam perto, bicho, era demais. Demais em que sentido? Demais no sentido mais negativo que você... Era de menos, então. <laughs> Sério? Era uma carga... Uma carga... Como é que pode dizer? Pesada. Pesada, véio. Uma energia pesada, né? Uma energia pesada. Pronto, era isso que eu tava querendo dizer. Uma energia pesada, velho. Sabe o que é tu tá no ambiente, que a pessoa reclama porque tá sol e reclama porque tá no escuro? Ó, oh, o pessoal, a luz cresceu. Acordei, bora todo mundo acordar. e saia abrindo a, a, a persianas da janela para todo mundo acordar. Janela do ônibus, tá falando? Do, do ônibus, ônibus do né? Caralho, o pessoal tudo cansado da antarneira. Tá tudo nele. cansado, foda-se. Quem mandava era ela. Tinha todo mundo acordar junto com ela. Simone ou a Simone. A Simone. galera fez um show massa, né? Fez um show massa, tá todo mundo, pô, cara, o show foi massa, foi gruvado, foi legal. Aí o, o coordenador na época chegava. Opção, a Simone já vai dormir, vocês tem que dormir também. Eu, por quê? A gente não pode. Tava assistindo um filme, um filme legal. Pô, a gente passava a vida ali dentro do, do ônibus, cara. Eu não sabia o que era família, eu não sabia o que era amigo, não sabia o que era nada. Era, minha família era ali. A gente voltava em casa, ficava segunda e terça e viajava de novo. Às vezes viajava, chegava na segunda noite para viajar terça de manhã. Não tinha ensaio. Por que, que não tinha ensaio? Porque não dava. Não dava. E você não puder assistir um filme. Botar um filmezinho ali, velho. Cobre o olho vai dormir, desgraça. Já tá numa poltrona zona top lá que a gente, o músico, os Não era a mesma poltrona que elas ficavam na frente muito confortáveis tudo bem não tinha aquele lance do dorhandar ainda não era De ser Já, o quarto assim que delas eu entrei embaixo? eu acho que eu viajei só dois shows no ônibus antigo que era um ônibuszinho mais baixo e a gente foi buscar esse ônibus novo deles que era um ônibusão um chibata todo no plástico o, o as poltronas né tudo no plástico zerado zerado lá em São Paulo fez a ave a gente foi no ônibus ruim ônibus ruim né o ônibus era bom mas era um ônibus Sim. antigo né Chegou lá o ônibusão zerado, zerado, as cadeiras, tudo no plástico, o pessoal todo com medo de rasgar o plástico. O Diego, <laughs> que <porra nenhuma."> <risos> <risos> E lá vou deitado Aí o, o Jorjão foi atrás e eu fui atrás também, né? A gente só rasgando lá as plásticos oxi. Tem que... sentar no plástico, né? Não, vou sentar no plástico? Mato o Não É, não. Mas então, já era dois andares elas podiam ficar cara, lá embaixo, isoladas. Ah, então era... ficava tudo no mesmo andar, e por isso que a, a gente é um saco. no mesmo andar, exato. Não era dois andar. É, maior Mas era já era. aquele... Sim, não, beleza. É. Não tô é. querendo entender ah, como é que era a convivência de vocês, esse big brother dos músicos aí, né, cara? Dentro do ônibus, banheiros não zerado, só quem usava, galera, as duas. Nem o Binha usava? Nem o Binha, nem as back vocal. Conversa, é. Tô te falando, meu que amigo, a chave era na mão tosca. dela, só quem usava era Simone Simara. As meninas, eu não me importo, velho. Se eu precisar fazer alguma necessidade, eu dei essas calças aqui e faço. Eu não tenho isso. Agora, poxa, as back vocal, velho. Duas mulheres ter que se baixar as roupas do lado da janela do ônibus para fazer necessidade lá de fora porque as coleguinhas não queria abrir o, o banheiro? Um absurdo, velho. Caralho, e era assim. E eu já, quando eu entrei, que eu vi essa essa parada, eu disse, cara, aqui eu vou passar uma temporada e vou cair fora. Porque não tem. não Eu não tenho como bater de frente com isso. Eu sei que eu vou ser sempre o, o voto a menos. Então, quando tinha que reclamar alguma coisa, o pessoal chamava o Isaías. O Isaías fazia a roda assim, como o Isaías tem uma, uma, uma posição mais imponente, né? O Sim. pessoal tinha medo de falar na frente dele. E teve um dia que esse dia para mim ficou bem marcante porque ele chegou assim, o pessoal tava tudo reclamando porque a gente não parava e tinha gente precisando ir no médico porque tava sentindo algumas dores e não tinha como marcar nada, né? Aí ele a gente fez uma reclamação e o coordenador para se livrar da reclamação passou para ele, ele marcou uma reunião para ver quem é que tava reclamando. Aí marcou todo mundo em pé, não teve esse negócio de ficar sentado todo mundo em pé assim, Era um negócio tão ligeiro. Era acostumado a ter um negócio tão ligeiro de ninguém reclamar, ninguém falar nada, que era todo mundo em pé assim lá dentro da 3. Aí chegou, eu fiquei sabendo que tem gente reclamando aí. Tem alguém querendo falar alguma coisa? Eu já tava sentindo os problemas de audição, então eu já ficava mais perto, né? eu, disse, eu. Todo mundo olhou assim, que eu tinha acabado de entrar, né? Todo mundo disse, mas é isso, esse cara não entrou, já tá reclamando. Eu disse, vem cá, se eu precisar marcar alguma coisa, tem como ele, não. Se você estiver viajando e aparecer outro show lá na Paraíba, vocês vão de roupa suja mesmo. Nem, nem volto em casa, porque a prioridade é a banda. Se quiser é tocar aqui, é assim. Eu sei sim, obrigado. Pronto, aí já foi a confirmação que eu nem ia ficar muito tempo de muito. Eu gostava dos músicos. Eu gostava do Binha. Eu gostava não, eu gosto do Binha, eu gosto dos músicos. Tanto é que muitos deles eu tenho amizade até hoje. Com as coleguinhas, não. E olha que muitas vezes, como eu morava no Quintas, e na época elas moravam no Quintas do Lago também, eu já morava no Quintas, e elas começaram a morar lá depois de mim, muitas vezes a Simone vinha de carona comigo. Na época eu tinha um, C um Celtinha, vinha comigo. Tu acha que teve um obrigado, alguma coisa? Não, mano teve. Porque era superar as pessoas acima da média, né? Então, eu vi nesse nesse momento que eu não ia ficar muito tempo ali, já estipulei um tempo que eu ia ficar juntar uma grana porque eu ganhava bem, ganhava melhor do que no Filipão. Quando eu fui para lá, inclusive, eu falei de, de valores, né? Eles me ofereceram o que eu ganhava no Filipão mais meio, mais 50%. Fora que de tantos shows eu recebi um extra. E foi nesse momento, fora tirando a Eliane, que eu fui um dos músicos mais bem pagos aqui de Fortaleza. Porque eu, esse cachê só ganhava eu e o Sanfoneiro na época. Se ninguém não sabia, estão sabendo agora. que Caraca. os outros músicos não ganhavam igual a gente. Caraca. Não sei quantos músicos ganhavam, mas eu sei que a ficha era, era inferior. Tu ganhava quanto por mês, velho? No moído? Eu tirava uns 6, 7 mil na época, 2008 por aí. Puta que pariu, era dia demais, mil. velho. Era uma grana boa. Tu já morava num condomínio nessa época? Já, viu? já. E saí de lá, fui morar atrás do condomínio, que foi quando eu casei, aí é outra história. Ah, foda-se. Aí... aí a Simone te pedia carona, mas você não, S... che... não fizeram nem amizade nessas caronas? Não, não teve amizade, cara. A gente conversava. É, teve um, um, umas duas músicas que eu até dei algum pitaco assim, que eu achei que deveria ter colocado hum. meu nome. Só rapidinho aqui. O salário mínimo em 2008, em 2008 eram 415 reais. É. Mas você ganhava dinheiro. Tirava pra 7 a 8 pau. É. É. Faz a regra de 3 ibes. quantos salários ele ganhava. era muito, velho. É, ganhava bem. Ganhava bem salários. Aí é que vem a, a grande parada, né? Porque eu tocava no forno do Moído, ganhava isso e tinha um padrão de vida dentro desses moldes, né? Sim. Eu não tinha negócio de comprar, não tô me gabando. Por favor, não entenda assim. Mas eu procurava ter o que eu queria. Chegava no supermercado, isso ah, aqui é o mais barato. Eu não olhava o preço, eu pegava o que barato. só que era vivia melhor, na só porra do ônibus, ônibus, velho. Na hora que era pra estar em casa, eu queria viver. É, chegava, é chegava, chegava, chegava em casa, restaurante, Burger King, na época tinha inaugurado. Isso é o de menos, Gabriel. Né? Pra tua realidade, Gast, Estavam bem. de ônibus, sim. Só que. É o de menos. Eu não tinha paz. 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 -a -z. Paz. Paz. Porque eu eu senti um clima muito pesado na banda. Muitas vezes eu chegava no hotel, eu me trancava no banheiro para chorar, velho. Caraca, velho. Porque eu não queria estar tá vivendo aquilo ali. Eu queria estar tá num ambiente massa. E não era um ambiente massa. E uma banda estourada. Pra você ver uma como banda é que. Estourada. Quem que imagina essas coisas, né, cara? Mas tinha muito cara, tinha muita gente que bebia, pô. Que era pra aguentar aquele ritmo. Tu não? bebia, tu? Não. Nunca fui de bebê, né, Gabriel? Não, nunca fui. Nunca fui de bebê. Se você encontrar alguém que já, já me viu, tô te dizendo: quando eu ia pro Siqueira pra curtir, era uma empiocasinha, mano. Nunca usou drogas? Não, nunca usei drogas, nem na época do reggae. É isso que eu ia falar agora. Inclusive, o Gabriel tem uma história que ele foi expulso de uma banda de reggae porque não fumava. <laughs> Conta aí só pra, pra galera entender. Uma banda é que eu toquei em 2016. Os caras chegaram pra mim e disseram assim: bicho, não tem como você tocar com a gente, pô, porque tu não viaja com a gente. Pô. Ela disse, mas eu tô viajando contigo. Não, porque tu só vai viajar se tu fumar. eu Mas eu não vou fumar, velho. Caraca, pô. Deus se tu não fumar, não tem como tu tá na banda. É, então vai ser o jeito de sempre tirar da Eles banda. Eles estão certos, velho. Eles vivem o espírito do reggae. Tá certo. Errado foi você, velho. Eu não vou julgar os caras. Errado foi você ser careta. Lógico, é, é caretão. Os caras. Então. Um. A alma do reggae. Então teve isso. Cara, é cara quer ser regueiro e não fumar um. velho. Né, tá louco o negócio Não tinha. Eu nunca usei cocaína. Eu nunca usei maconha. A pra meu, dizer cara. que eu nunca usei droga, eu acho que. do Inclusive eu tomei um hoje, Dorflex. Eu fumei maconha por tabela no show de reggae. Caralho. Que aí eu era tocando e os caras. É, mas lombra também, viu? Tipo de, claro. de tabela, tu ficava. Oi? Tu ficava lombrado por tabela. Não tem como. Não tem como, não. Você cara. acaba respirando aquela ficar... atmosfera, oh. né? <laughs> Quero dar uma Dá vou fome depois do chão, mano. Porra. Mas era... é um dos ritmos que eu mais gosto, é reggae, cara. É muito bom, velho. É muito bom. muito bom. Teve uma banda que eu toquei aqui, que era Alma Negra. Bicho! Escute essa banda depois. Tá bom. Alma Negra. Alma Negra. Cara, o cantor, velho. E ele já faleceu, faleceu durante a pandemia. Ai, que mas triste. cara, letra, a letra, as letras dele e a voz desse cara, Mário Soul. Que Nossa, que sério, muito bom, muito bom. A Alma Negra foi a melhor banda de reggae que eu toquei e não foi essa banda que botou pra fora por causa de droga. Né? Apareceu aqui. É, então... Mas enfim, volta no Muidão. Tu chorava, tu chorava. Pois é, Muidão, tinha, tinha, isso. Ganhava mas... bem. Ganhava bem. Certo? Tu não tem filho, Gabriel? Não, não tenho. Nem sou casado. Só sou. eu com filho. Então, tu nem pensava esse lance de, de pagar a pensão, nada do tipo, né? Não, não precisava. Só vivia pra agora. ti, só né? Eu e a mulher, que eu era noivo na época. Né? Mas era um dinheiro bom, né, cara? Era Isso um fazia dinheiro bom, você ficar, cara. Era né? um dinheiro bom, só que não sobrava. Como que não sobrava? Não sobrava, cara. Não sobrava. Eu não sei como não sobrava. Eu lembro de um, de um episódio que aconteceu comigo foi o seguinte. Nessa semana que a gente ganhava por quinzena, ou era por, por semana, a gente ganhava por semana. Nessa semana ia sobrar R$ reais. Eu acho que era mais ou menos isso aí. Aí eu peguei o Celtinha, meti a ré pra ir pra casa. O Celtinha deu um problema. Levei no, na oficina imediatamente. Quanto é que deu? O conserto? Quanto? R$ reais. Caraca. E eu fiquei com quanto no bolso? Zero. Sério. Porque assim, eu me divertia, eu procurava ter um padrão de vida e os meus valores de cartão de crédito eram altos. Sim. Eu não tinha uma inteligência financeira boa. Certo? certo? Eu admito isso. Mas eu ganhava bem. Só que nem nada que acontecesse naquele momento ia conseguir fazer com que eu tivesse outro tipo de vida. Porque era só isso que ainda me trazia felicidade. Sim, é, faz todo sentido. Meu relacionamento, cara. a minha ex-noiva também não era legal. Eu mal chegava via em casa muito, não, aí não. <laughs> ele tá fazendo assim, ó. Tu mal via ela também, né? Cara? Exato. Então ela reclamava demais. Eu chegava em casa em vez de ter aqueles 24 horas de paz, era 24 horas de Ah, você véio. não tava aqui, você é isso, você aquilo, blá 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 blá. blá, blá. Eu ia aí ele que não que a carne, vai. Vai, Fala, aí, Pelo Me... menos você tava ficando surdo na época, eu não dava pra ouvir bem ela brigando, né? Não, eu ouvia! Eu ouvia! Eu ouvia na época. Então não tinha nem a opção de eu tirar o aparelho, né? Não, mas nessa época você já tava começando a ficar surdo? Já tava ruim, porque eu fazia 40 festas por mês. 35. Não tinha aqueles fones de retorno, não era tudo no peazão, né, cara? Era peazão, cara. Peazão, peazão. Pra tocar baixo com aquele valendo. gravizão no teu ouvido, né, cara? E, <laughs> e perdeu a bateria, né? perda da bateria. Com a bateria nossa judiação é. desumano cara é, é, é mas é bom cara que, ninguém diz que é ruim mas é desumano porque bom, a gente não tem as, é... a, o, tu, tu se acostuma em cima do palco aquele com aquela pancada porque aí. cara essa a, mas a pressão sonora é bom, é, é bom. vocês você tocar com fone não não tem emoção cara não tem mas é o certo é bem é Assim, ele, abafa, ele abafa o, o barulho externo, tu só escuta o que é pra tu escutar. Entre aspas, porque a galera que bota fone também arregaça tudo, e aquele arregaçado ali no ouvido tá danificando também. Cara, o o Adefrão, o som de meio que ele me explicou, se você fizer bem, ele falou, cara, não é, não é volume, não é, porque se você usar esses fones dos músicos, como que é pra ser? Ele é moldado no teu ouvido, hum. pra ti, é um fone específico Aí é feito pra, quem pra, tem pra ti. tem grana. Exato, não, mas é o certo. Tô falando no mundo ideal, beleza? Ei, pesquisa aí, Cos, fone. tô ligado. Cos, como era o nome do. qual era o Sim. Eu não sei o que, sem, sei lá. Eu não que achar. Eu não tô, gente, eu não tô dizendo que é barato, não. Meu amigo, não é questão de ser barato, esse bicho é potente, velho. Beleza. O eu já toquei com ele. Era o Korg. Deixa eu explicar. Cos? Ah, o o que que falou isso aqui foi o Adfran som de Make, galera. O é o rei do som. Ele me explicou, cara, não é questão de volume e potência de porra nenhuma. Você vai fazer um fone moldado pro teu ouvido. Ele deixou isso muito claro aqui para mim, moldado e vai ajustar a frequência que você precisa ouvir. Ah, mas se você quiser tirar, não tira, não tira, porque se tu tirar, o que é que vai acontecer? O teu cérebro vai pegar aquele som inteiro. Quando tu botar de volta, tu vai querer o quê? Volume. Mas, é. Porque tu não vai se adequar. Então, no mundo ideal para a sua saúde auditiva, você teria que tocar com esse fone o show inteiro. Tá calor ninguém faz isso. Tá não calor é porque ele deu uma mudada numa. Arregaça de ah, de março tá, tá esquentando aí, mano. Eu sou, sou calorento. Eu... Arregaça de novo, hein, Morei no ele. frio, eu morei no frio. Mas tu entendeu aí a parada? Sim. Então, nessa ele, época tá não certo. Tinha... ele tá certíssimo. Ele tá certo. Mas ninguém faz isso, O único palco, o único de todos os o, as bandas que eu toquei, que você tá vendo que não foram poucas. Tô vendo. Só teve um palco que eu jamais ficaria surdo. Que foi o palco da Eliane. O som, da forma que o Júnior deixava, eu nunca vi isso em lugar nenhum. E eu já acompanhei um show de gente grande de cima do palco. Gente grande, gente grande mesmo, chiclete com banana, bandas grandes. Certo? Certo. Nenhum. Eu tô te falando seguramente que tava para você conversar no palco da Eliane de boa. Sem atrapalhar ninguém. E o Batera não porque sentava sou... o aço no de é Educação, meu amigo. Você sabendo tocar, você não precisa espancar a Batera. Ô, Dieguinho, Diego não precisa Dieguinho. Você não precisa tocar, bater. Você não precisa bater até sair leite, não, meu amigo. O Dieguinho disse, só <laughs> toca regaçã. Exato. <laughs> pois é, isso aí, né, porque eu tocava, tinha uma negada que brigava com isso. Ah. O cara tal tem mais pegada que o Benja. Véi, eu tocava de boa aqui. Tudo bem, eu tenho um problema no pulso e tal. Mas, vai eu tocava de boa aqui, meu som saía do mesmo jeito pra galera. Ninguém reclamou. Uhum. O cara, não, o cara que toca o cara que destrói a bateria. Quero que 15 é, pra um Tem cara que, que vai eu... tocar um show, usa cinco baquetas. Mas eu vou fazer uma banda com os aposentados do forró. É o baterista <laughs> com punho que não presta. O baixista com ouvido que não funciona. É, eu tenho um... É um não, é dois. Eu dois. <laughs> Eu tenho o pulso rompido, ligamento do pulso rompido, do dedão rompido desse lado aqui. Você é o, é o de Junta, esquerda, né? É um junta tudo e joga no me... no lixo. <laughs> Véi, como cara. foi tua saída do forró do moído? Então, com essa, com essa vibe, bad vibe, né? Bad vibe. De... Da parte das meninas, eu já tinha estabelecido uma meta. Tinha uma que era pior, cara, de conviver? que cara, cara mais chato, as duas eram pau a pau. Pau a pau. Pela internet tem mal... hoje. É, pois é, hoje em dia. A internet o... é só uma, né? Que o pessoal fala mal. Eu vou lhe dizer o seguinte. O Pelo tanto que eu convivi, o que é que eu acho? Tem uma que sabe se comportar na frente das câmeras e a outra não. Ponto. Mas é só isso, né? Mas por trás. É a mesma coisa. Na época, eu posso falar pelo que eu convivi, como eu tô dizendo aqui. Se mudou, graças a Deus. Que Deus abençoe e continue assim e melhore. Mas por trás da, das câmeras? Nossa, velho. Não tô te falando. Era de gritar, não deixava a galera usar o banheiro. Eu não, eu não reclamo de usar o banheiro. Eu me senti, eu sentia mal, mas pelas pelas back vocal, cara. Sim. Elas não usavam. Então eu já tinha estabelecido uma meta para mim. Olha, se eu chegar nessa, nessa grana aqui, eu vou cair fora e vou pra outra banda melhor. Ponto. Entendeu? Sim. Já tinha estabelecido isso. Sendo que quando eu chegava em casa, era. Aí, meu irmão, não tem como. Eu chegar em casa, eu tenho que ter um momento de paz. O que é que eu comecei a fazer em 2008? e andar de cavalo. Eu chegava em casa, tinha um aras perto com os cavalos lá. Eu ia pro aras, eu pagava o cara, eu mostrava um cavalo aí pra mim passar o dia. É, tu tem boi? Tem. Eu vou lá pra tá os bois, e fico lá com o peão lá e ficava fazendo isso, não ficava em casa. Botava as roupas para lavar, não tinha paz em casa, não tinha paz na banda. Eu ia fazer o quê? Me drogar? Encher a cara de cachaça, igual muita gente fazia, e destruir minha vida com isso? Negativo. Eu fui andar de cavalo. Só que aí eu achei que eu sabia andar, meu amigo. Aí botei o cavalo na, numa pista de vaquejada. Ele fez igual a Letícia, aquele entururu Igualzinho, igualzinho. Ei, tu sabe aquela piada do, do Inerson Nunes quando ele lutou com o Popó? Não. Que ele diz assim: eu achei que eu tinha poderes, papai, <risos> <risos> Então, eu achei que eu sabia. Que eu sabia cavalgar, bicho. Aí eu botei o cavalo na pista de vaquejada lá. Tu é a doida, dita bem. cuja ex-noiva, botei a máquina fotográfica na mão dela. Eu, tu tira uma foto, beleza. E a culpa, anda cavalo. O cavalo disparou a mil. O cavalo disparou a mil, meu amigo. Pum! E eu bateu a foto, passei dela, né? Então bateu a foto. Aí eu freio, a cavalo. Cadê? Cadê que freia? Meu amigo, eu botei os pés lá na frente. Assim. Livre, agora, e puxei a rédea bem aqui, ó. No meu pescoço. E o cavalo. O rapaz tá vindo um muro aí. Ele vai parar, porque ele não é doido. O cavalo tá vindo um muro, não no muro Ele ele vai se estabacar no muro. Chegou no muro, ele fez assim, ó. Fum. Como? A curva, é escantear, ele tá a curva, né? Ele não, não dá aquela escanteada de, de uhum. derrubar o boi. Que ele vai pra um lado, o vaqueiro puxa o, o rabo do boi e o boi cai. Esse nome disso é escantear, até onde eu sei. Pode ter mudado. O cavalo era de vaquejada, ele tava acostumado a chegar no final da pista escantear, não frear. E eu esperava o quê? Aí o cavalo vai chegar perto do muro e vai frear. Porque eu não tô comandando ele pra ir pra um lado. Eu tô freando. Meu amigo, ele foi pra um lado e eu passei direto. Oh, meu Deus meu céu, amigo, é. eu vi só o, o muro chegando assim. eu botei a mão. Aí, olha. Uh, na parede. Não sei se vocês vão conseguir ver. Consegue oh, ver meu aqui? Deus do céu. Tô vendo a vendo Dá a pra ver? Aqui foram 12 pontos. Minha, todos esses ossos aqui da mão, que aqui tem 8 ossos. Tudo aqui saiu do lugar. Oh, ó, se tu pegar Deus bem Deus aqui. aqui assim, tu consegue sentir uma pontinha. Ah. Isso aqui é um dos arames que tá segurando os ossos até hoje. Tem uns arames aqui. Bem aqui assim, dá pra Fizeram sentir uma foi pontinha. a pontinha. Fizeram uma gambiarra com você? Oi? Fizeram foi uma gambiarra com você. Foi. <laughs> Cara, ah, não, minha mão veio parar aqui, ó. Veio parar assim, ó. Da porrada, um quarto de milha de vaquejada. A mil! Me jogou na parede. E essa porrada era pra ter sido na minha cabeça. Como eu lutava jiu-jitsu o meu reflexo fez com que eu colocasse a mão. E a porrada foi toda na mão. E eu sou um cara que, quando eu tava no meu período mais magro, eu tinha 90 quilos. Eu acho que eu tava com cento e poucos lá na época. Tu imagina, cento, 100 quilos na parede. Então, todos esses ossos saíram do canto, isso aqui ficou em carne viva, e o sangue espirrando assim, ó. Caralho. Aí eu fui, peguei a mão, botei a mão no lugar aqui, fui pro hospital. <laughs> Sendo que o moído ia viajar. Olha, peguei o um atestado. Pegou dois pinos aqui, né? Porque esse osso aqui quebrou. Então, pegou dois pinos aqui. Doze pontos e eu não conseguia fazer esse movimento. Como é que toca? A mão inchada. A carne viva aqui, ó. Tu vê que essa pele aqui é mais fina? Ó, Sim. Tá, consegue ver? Até hoje tá aqui, Consigo. ó. Mais fina a pele, ó. Dá para ver a diferença. É, dá tá pra ver, não dá? Dá. Então... Foi assim que eu saí do Fórmula do Moído, praticamente. Porque eu entrei com o atestado médico e eu só consegui ficar bom com todo o esforço do mundo um ano depois. Aí tu passou um ano recebendo eu acho que... pela banda. Calma, ah, essa conta... é <laughs> calma. Essa é a parte boa. Essa é a parte boa. A parte boa, calma. Essa é a parte boa. Calma, calma. É parte boa. calma <laughs> já. Eu fiquei uns oito meses na banda. E quando precisou fazer essa viagem, já foi o Mel que foi e entrou o Guilherme no meu lugar. Não é? Sim. O Guilherme o Lorinho que depois foi pro que que Tu quebrou a casa. mão, aí já entrou esse cara. Eu tive, tive que entrar, né? E o único que tinha tu Teve que entrar o quê? Mas tu teve que entrar. De, de licença. Ah, teve que entrar de licença, beleza. Entrar de licença, desculpa. Confunde não, vai. Ah, desculpe. Tive que entrar de licença e botar outra pessoa no meu lugar lá. Sendo que eu tinha carteira assinada no Forro do Muito. Uhum. Certo? E o único que tinha carteira assinada naquela época na, na A3 era eu e o Isaías. Pra você ter ideia. Entendeu? Dentro da A3, de todas as bandas que a A3 tinha, o um único de carteira assinada dentro daquele sistema era eu e o Isaías, Sim. que era o dono. Beleza. Sendo que, qual foi o grande problema? Aí um, foi um, um problema financeiro, né? A A3. Eu ganhava seis mil, cinco, sete, essa faixa. Eles declararam que eu ganhava um salário mínimo e eles pagaram o INSS cento e poucos reais. Tu acha que eu passei um ano ganhando quanto? Os cento e poucos reais o INSS. Quatrocentos e poucos reais. <laughs> então, pra quem tinha um padrão de vida de quatro mil, cinco mil, seis mil Tu conseguia administrar tudo com 400 e pouco. Foi um ano desse jeito, chapa. É. Só que é isso mesmo. foi a primeira vez depois de vários anos que eu vi meus amigos, que eu via minha família, que final de semana eu via minha família. Que eu comecei a viver como uma pessoa normal. Uhum. Porque o músico, enquanto todo mundo tá trabalhando, ele tá de folga. E quando todo mundo tá se divertindo, ele tá trabalhando. Então, em qual momento que o músico tá com os amigos? Só se for amigo de banda, cara. Porque a rotina do músico, ela é contrária à do povo. O povo trabalha, o músico descansa. O povo vai se divertir, o músico trabalha. O músico é o coach, né? Trabalha enquanto eles dormem. <laughs> então, eu vivi um momento muito bom na minha vida... Porque eu tava convivendo com, com pessoas que eu, que eu quero bem, menos a questão da noiva. A noiva, o noivado acabou. O que estava ruim quando eu tava ganhando dinheiro? Quando acabou o dinheiro, acabou, amor, né? <laughs> aí, isso foi uma, uma coisa boa. Você conseguiu mim... co morar no condomínio ainda nessa época? Sim, não, eu já, eu já morava. Na, eu já tinha saído do condomínio aí, nessa época. Mas minha mãe ainda morava lá. Sim. Certo? Ainda moro, na verdade. Então, já tinha saído exatamente por conta dessa noiva. E a casa ficou lá. Porque a casa, né? Beleza. Aí, é vibração aqui do... Tranquilos. Do celular. celular. Ceru... A rocha. Eu... Aí, ó, oh, o, o, o Mickey é só um, um... Que eu falei lá do, da Jan, né? Dia de terça. Dia de terça, quem gostar de música de qualidade, Jan Session, do Plano B Trio... Todas as terças, às 20 horas, no cangaço, bar e restrô, na rua Desembargador Gomes, parente no Jockey Clube. Converte artístico de apenas R$ 5,99. Bom, é bom que é perto, né? E amanhã. É. Amanhã vai rolar, viu? Quanto no quer feriado. Cerveja? Quanto que é a cerveja lá? Não sei, mas deve ser barato, porque lota, É viu? no Jockey, né? Lota. E é top. É bom tocar um jazzinho legal, velho. É... Jazz e só músico bom viu eu tô Oi. afim eu tô afim deixa eu ver aqui se alguém se alguém Oi, tá dá para os... os três amanhã eu vou eu, eu gosto de música boa é, a gente vai eu música só eu vez. só fico com vergonha sabe o quê porque chega lá dependendo de quem tiver tocando ele vai querer que eu toque também eu não sei mais tocar não nosso papo aqui bora galerinha não, não se apresse já já vocês vão poder assistir o Big Brother de vocês é. agora que é 10 horas Big Brother a galera reclama, chegando que ah, não comentários. Aí é, tá passando. De você, tá na hora do jogo problema. da discórdia, é. O é. pessoal é foda. Ó. Cara, me diz uma coisa. Eu tô saiu do moído, né? Quando, quando rolou esse, esse fumo Calma, aí. Calma. Porque eu. Ah, eu achei que tinha sido isso, tinha Não, Saído. Não, o forró ah, do pai. Moído não podia me botar pra fora. Não podia, porque eu beleza. tinha carteira assinada. Certo. certo? Beleza. Então, quando eu fiquei bom, o Carlinhos queria que eu voltasse pra banda. Certo? E o Guilherme já estava lá. Ó. Um ano. Ele estava mais tempo no, no Forró do Moído do que eu tinha ficado. Eu fiquei uns oito meses. E ele já estava um ano, que foi um ano exato para eu me recuperar, cara. para eu voltar a ter esse movimento aqui, ó. Beleza. E esse movimento, se eu não fizesse movimento, não tem como tocar. Eu não Sim, tinha mano. força nos dedos. Porque. Pra volteu, apertar a nota, né? É. Saiu tudo do lugar aqui, cara. Eu não tinha como tocar. Beleza, mas. Foi um ano para eu me recuperar. Um Sim. ano depois. Eu tenho por, por lei que voltar. Eu voltei, aí já tava um cara lá, né? O pessoal olhou assim, olha o Gabriel, rapaz. Aí o que, que o cara olhou e viu? O que ele tá fazendo aqui, cara? Veio pra visitar, foi. Eu não, eu vim pra voltar a trabalhar, porque eu tenho carteira e tal. E ele, Como assim? Tu aí eu expliquei pra ele a situação. Porque ele não sabia que eu tava Sim. de licença. Só quem sabia era o pessoal direto do Fórum Unido que eu tava de licença. Então eles olharam, alguns ficaram felizes por eu tá voltando e outros ficaram tristes, porque já tava com, com um sentimento é, bom com o Guilherme, né? O Guilherme é super gente boa, um cara competente, toca bem pra caramba também. Sim. Então eu fui, cheguei e falei com ele assim: cara, não tira o menino daí, não. O menino já tá entrosado com o bando, toca bem e tudo. Só me demite. A gente o papel, você me demite, paga meus direitos aí e tá tudo certo. Porque a sacanagem que eles tiveram não foi o Carlinhos, mas sim a parte da administração que não pagou a minha carteira como deveria. Então eu fiquei magoado com isso aí, eu não queria mais tocar. E até porque eu não queria mais ir para aquele ambiente de. Acordo, não vou. Tá entendendo? Uhum. Eu não aguentava mais nem olhar na cara das coleguinhas. velho. Caraca, doido. Foi um ano sabático. <laughs> naquele filme Comer, Rezar e Amar? Sim. Pronto. Eu voltei naquele zen. <laughs> leve, liso, mas eu tava feliz. Né? E pra mim não importava o tanto que eu ganhava. Importava que eu tava, convivendo, tava vivendo momentos. Que eu nunca tinha vivido nos últimos anos. Depois Sim. de vários anos tocando, eu não sabia mais o que era aquilo, né? Tá perto de amigos, sair e tal, ir pro cinema. Não tinha mais isso. Sim. Aí eu fui pedir para sair da banda, e ele disse assim: não, cara, você não quero que você saia da, da, do grupo, não. Você quer ir pra qual banda? E na época ele falou isso pra mim. Sim. Ele diga qual é a banda que você quer, que eu lhe, lhe boto a banda. Eu não, não quero que você tire ninguém para botar, não. Os outros baixistas que estavam nas outras bandas, meus amigos também. Sim. E só que ele gostava do jeito que eu tocava. Eu tocava, eu era pontual. Se marcasse 20 horas, não, não queria saber se o pessoal ia chegar a 22. Eu estava lá no horário. Eu sempre fui pontual, nunca reclamava de algo que eu não tivesse direito de reclamar. Chegava no horário, fazia meu serviço, não usava droga, não bebia. Então eu era como pessoa e como profissional. Uma pessoa responsável. Eu não quero que, que seja meu fã, mas Sim. eles reconheciam isso aí como um, um trabalhador, entendeu? Uma Sim. pessoa que não dava dor de cabeça, não dava nada. Então eles não queriam que eu saísse do sistema. E eu queria sair do sistema. Porque lá, algumas frutas podres que tinha dentro da empresa, eu não tinha contato com essas frutas podres e eu acho que se eu tivesse um contato direto se eu fosse para qualquer outro outra banda ia dar merda porque eu não sou de ficar calado eu tenho esse defeito entre aspas se vier pra cima de mim e eu tiver dentro do dinheiro do meu direito o bicho pega e graças a Deus Deus sempre, Deus sempre me livrou de embates né com pessoas que eu sei que eu não vou ganhar por acaso tu então é o patrão ou sou o empregado eu não vou ganhar essa briga mas eu também Sim. não vou dizer que eu tô errado eu tô no certo. Então, deu certo. O Carlinhos deu, fez lá o que deveria ser feito. Pagou meus direitos. né O atrasado que eu deveria ter ganhado, eu recebi. Ganhei uma nota boa. Oh. Um dinheiro bom. Top, viu? E parei de tocar nessa época. Parei. Parei. Deu um tempo. Sendo que, tempos depois de, de eu ter saído... Né? Aí pronto, encerrou minha, minha carreira no Forró do Moído. Foi massa, toquei em eventos bem grandiosos mesmo, que as meninas também tinham uma legião de fãs, legal, era le... muito bom as músicas também, muita música bonita. Sim. Não tinha nenhuma música deprava. De... Como é que é, depravante? É, de... depravada. Depravada, pronto. Não tinha. Leprimente. A música mais putaria que tinha Era é aquela Pisando na Barata, né? Essa música é massa demais, cara. <laughs> Toma chinela Pois é. Né? E não tem tira. nada de baixaria na música, né? Sim. Então tinha muita música do Jorge Mateus A gente tocava, dividia muito o palco com o Jorge Matheus. Era Mateus. muito massa, Vitor e Léo. Tinha tudo, Vitor cara. E Léo, tinha muita música do Vitor e Léo. Música do Eduardo Costa. Me aquela... apaixonei. Eu escuto até hoje, cara, coleguinhas. É muito massa. Pronto. Dessa época eu escuto também. Principalmente os que eu tocava, né? Porque o baixo era na cara. Mal Me diesel. manda os que tu tocar, eu quero O CD, aquele... Saiba que eu estou colado em tuas mãos. Eu acho que é 2009. É esse, esse CD e o anterior sou eu. Massa, velho. Esses dois. É Esse que tem a música chave lá é colado em tuas mãos. Esse é eu tocando. Colado em tuas mãos. Eu acho Saiba assim... que eu estou colado em tuas mãos. Uhum. Peço que não me deixe cair, saiba que eu estou... Eu sei, mas, eu sei. É muito massa, é, de de ideia de é muito Essa massa. música é uma, é uma música, era uma música de um espanhol. Sim, é uma versão. E ela fez uma versão, assim, fazia e foda-se. E foda-se. <laughs> foda né? O dono que quiser que venha atrás do direito, né? Véi, agora me diz uma coisa. E a tua audição, cara? Como é que rolou isso? Pronto. Foi que situação? eu terminei... Quando... Galera, pra quem não sabe, o Gabriel, ele usa, né? Acho que não dá pra ver, Gabriel. Girei pra galera ver, ó. É. Ele usa um, um aparelho auditivo, né? Implante coclear. Implante coclear. O implante coclear, ele é diferente do aparelho auditivo. Então, no fim do Forró do Moído, era uma agenda intensa de shows, não é? Sim. E, cara, é muito é muito você é bombardeado não dá tempo do seu sistema nervoso descansar, cara e eu desenvolvi um problema chamado otosclerose coclear o que que é isso? é uma esclerose nos, ouvidos, nos ossos do ouvido caraca não sei se vocês sabem, mas dentro do ouvido existem três ossículos chamado mar martelo bigorna e estribo sim não é? E esses dois últimos, eles se calcificam e eles ficam rígidos. Então, o tímpano vibra, o meu tímpano é íntegro dos dois ouvidos, o primeiro vibra e os dois últimos não vibram, porque eles calcificam e ficam pesados. Então, essa informação que entra pelo ouvido médio e ela vibra o tímpano, não chega na coca, que é a parte nervosa do ouvido, né? E acaba que você não ouve. O que, que você escuta? Piii! Né? Se quando você vai pra um show depois de mais de uma hora você sai do Sim. show, como é que ficou o ouvido? zunindo, né? isso aí é sinal que você já teve perdas neurológicas irreversíveis nossa, velho porque a perda auditiva Caramba. ela é irreversível ela é irreversível e muita gente me falava né cara, cuida do ouvido cuida disso, e o que é que eu fiz? botei foi sonzão no carro Duas caixas, botei uma caixa com duas de doze, não sei quantas aquelas, como é? Aquela seis por 9 né? Aquelas, eu tô falando de seis por 9, botei quatro tinha, sal tinha um sonzão, cara. Eu lá perdendo a audição, achando que nunca ia ficar surdo. Porque tu sabe, né? Você nunca vai ser atingido. Ah, o cara é roubado, né? É, não, nunca, mas isso é com nunca você. vai acontecer comigo. Você acredita nisso, né? Sim, Foi piamente. Eu já. Aí já comecei a usar aparelho. Você pode ver DVD da época do Forrado do Mundo. Eu tô de fone. Eu tô usando fone porque eu ainda ouvia. Só que quando eu entrei nesse período de descanso, eu tive que trocar, eu tive que usar aparelho, e esses aparelhos eu tive que trocar muito rápido por conta das perdas auditivas. Caraca, Gabi, Aí eu fiquei, nesse merda. período que eu fiquei sem tocar em bandas grandes, eu fiquei tocando em bandas daqui. Bandas que tocavam em, em bares, né? É, casamentos, toquei em umas bandas de axé daqui e tal. Mas coisa pequena, né? Sim. Aí, quando o Filipão montou o projeto dele no Gospel. No Gospel. Né? Que a gente gravou pela Graça Music, que é a gravadora do R.S. Soares. Ele me chamou para fazer parte. Tinha um pessoal lá do Horizonte, baixista muito bom também, considera até melhor que eu. O Juliane, só que o Julierme tocava no primeiro projeto dele, que era só música pop. Quando ele começou a tocar forró, eu não sei o que que houve, sei que o Guilherme saiu e eles me chamou para tocar no Gospel. E novamente um cachê muito bom, porque até da Eliane pra cima eu não aceitava mais qualquer grana, né? Tocava se realmente valesse a pena. Teve uma banda nesse intervalo de fora do moído e o Filipão, que eu ganhava 300 por show, enquanto a galera que ganhava 100. Ainda hoje a média de, de valores que a galera ganha é 150. É. E eu tocava 300. Se fosse viagem, às vezes eu ganhava o dobro. 500 por festa, tá entendendo? Mas Sim. não tocava muito mas ganhava bem. Como músico, eu já tinha estabelecido esse patamar. Muita gente dizia assim, não, ele não quer tocar por pouco, porque a mãe dele é advogada. <laughs> mas não é assim, cara. Eu construí uma carreira e eu tenho que ser valorizado. Meus instrumento era certeza. bom, um contrabaixo, um fender e tal, tudo caro. E eu tinha que... Vendeu tudo, tudo, Gabriel, de instrumento? Oi? Vendeu tudo de instrumento? Vendi. Quando eu resolvi... Que aí vem entrar essa parte... o, o Fim da carreira, né? Fala aí. Fui pro Filipão, no Gospel, a gente tocava cerca de 15 músicas só. Era um show pequeno, porque a maior parte do show tinha o um testemunho dele, né? Sim. E durante esse testemunho, ele falava dos músicos que estavam ligados à vida dele, porque todos os músicos eu acho que com exceção somente do Amedício, que é saxofonista, o Amedício Júnior, sabe quem é? A Medici, ele é esposo da Beth Nascimento. Tá, beleza. Um músico fantástico. Tocou várias bandas. Limão com Mel, se eu não me engano, Sim. Ele tocou. Aí ele tocava com a gente também, nessa banda. E tinha uma parte que ele me apresentava. Tem vários vídeos no... no... Se você botar baixista Filipão no YouTube, vai ter vários vídeos eu tocando. Tá. Do, durante essas apresentações do gospel, né? Sendo, cara, meu ouvido nessa época, ele deu um, um salto para baixo, né? <laughs> um arrasta pra um, baixo. É. Um suicide, né? Assim, arrasta é tá pra por baixo. Por suicídio. Que minha audição. Eu, eu, no meio do show, aquele momento que eu ficava. Aí, ó. Aqui sou eu, ó. Dá pra ouvir? Não, bote áudio, não senão vai dar direitos autorais. Só o eu vídeo só, mesmo. Solto aqui, ó. Não, é, a gente... eu, derrubo o vídeo. eu autorizo, que sou eu aí? Foda-se. <laughs> é beleza, tem o baixo do filme. Vai, é segue a tua aí. história. Teu ouvido deu declínio para baixo. Exato. Já viu o declínio pra cima, Darlison? <laughs> é, porque deu um salto, pode ser um salto de qualidade, né? Cara, já vai vi declínio um... pra cima. Por exemplo, de muitos falam que é o declínio. Pra cima, foi o teu caso mesmo, olha aí. Que bom, que... não quero... Essa foi a saída, hein? Vai. Segue. Pá, segue, Gabriel. Se enquanto, isso, cima, enquanto isso, na sala de justiça. Né? Aí, cara, minha, minha audição ficou muito ruim, cara. Ficou muito ruim muito ruim. Eu não consegui ouvir nem com o um aparelho. Nossa. Os aparelhos. Eu só escutava zunido. Eu não conseguia me comunicar. Eu, eu tava me sentindo muito ruim, muito mal. Questão de audição. Tava ganhando bem. Tava tocando só música gospel. Tava viajando pouco. Tava legal. Só que minha audição tava muito ruim. Aí eu pedi pra sair da banda. Eu pedi pra sair do gospel. Tinha outras coisas espirituais também que aconteceram que eu. Aí é. Ele com Deus, né? Sim. Eu eu fui para tocar lá para fazer a obra, tocar como um levita, né? Que é o cara que toca para Deus. Mas eu não sentia isso, cara. Né? E esse julgamento aí do que aconteceu, deixa de acontecer. É Filipão e Deus. O resto, quem sabe a história sabe. Cada um tire sua conclusão que achar conveniente. Sei que eu não me senti bem. Da tu parte... não sentia que aquela, que aquela obra era, era real Sim, ali? Miguel. Era o que eu sentia, que era só H. Beleza. Certo? É, não precisa se comprometer com isso, não. Exato. É, por isso cada que, um tem sua opinião. Por isso que quando você chamar ele, não fale meu nome. Sim, é, eu beleza. Eu quero contato, eu, eu me senti enganado. Certo? Certo. Sendo assim, falando de, de, da forma mais resumida possível, eu me senti enganado religiosamente falando. Entendi. Eu achei que eu ia estar tá fazendo uma coisa, e na verdade eu não senti isso. Eu não vi isso. E eu não estava me sentindo confortável também no ouvido. Então nenhuma uma coisa a outra e eu caí fora. Pedi para sair, saí de boa. Coloquei um baixista excelente no meu lugar. Eu disse, olha, eu tô saindo, mas o fulano aqui vai ficar. Toca muito, mais que eu. Tá tudo certo, tá tudo certo. Então, tô saindo. Sem dever nada a ninguém. Pague meus direitos pelo tempo que eu fiquei. Acabou-se. Pronto, saí Não quero mais papo, não quero amizade, não quero conversa. Siga a sua vida. Tchau. Foi bom que vivemos. Foi lindo. <laughs> Mas é isso. Né? Então, meu relacionamento terminou por aí com ele, né? Nunca mais toquei, nunca mais vi, não sei como é que tá, não sei se tá bem, não sei se tá mal. Quero só que Deus abençoe. Aí eu fui tocar de novo quando eu saí do Gospel. Eu fui tocar de novo com bandas pequenas daqui, né? Tem certo. muita banda boa, cara, aqui. Tem. Que a gente tem, nunca ouviu nem falar. Tem. Ah, que toca barzinho. nesses casamentos, toca Show em bazinho. Que tinha um cara que, que ele sacaneou comigo também. Que cara, ele, esse cara tinha um lance fantástico nele. Que ele chegava assim, digam um quanto aí. Você falar o nome de qualquer cantor, ele sabia a música do cara, velho. Diga, um cantor fulaninho do Piauí, ele sabia a música do cara. Eu não sei como. Que loucura. Ele sabia, mas ele sabia. Porque a gente tocava nos bares e ele apontava para qualquer mês e dizia, diga aí o nome de um cantor que eu canto a música dele. Fazer essa aposta. E eu nunca vi ele arregar. Nunca vi dizer o nome de um cantor e ele não cantar a música. Então isso aí eu tinha chapéu. Só que aí eu rolou de e eu ir. To... Chegou... Chegando o carnaval, esse cara liberou a banda. Olha, quem for fazer carnaval, que vai fazer o carnaval, que eu não vou tocar carnaval. Eu vou descansar. Mas, estou liberado pro carnaval? Tá. Aí eu fui, fui arrumei um carnaval pra mim. Carnaval, você sabe, músico toca por quatro mil, cinco mil durante quatro dias. Então é uma grana boa que o músico não pode perder. sim Fui tocar. E eu disse assim: ó, esse cara aqui, se caso você precisar, ele vai ficar tocando no meu lugar. Porque a banda que se forma para tocar o carnaval, ela precisa se entrosar. Não é um negócio que cai da noite, junto um bocado de gente sai tocando bem, não. Então eu fiquei duas semanas ausente da banda. Duas semanas só. Só que quando eu cheguei, ele já tinha contratado outro cara e disse: não, tu não tá mais na banda, não. Tu me abandonou, deixou eu sem carnaval, eu. Hã? Ai, que babaca. Então Puta foi, que pariu. foi paia da parte dele. Mas né? tem muito cara babaca, né, velho? Exato. Eu fiquei feio. Então, agora. agora esse... me abandonou aí, cara cínico pois da é. porra. O cara chegou pra não mim e liberou. Idiota. Pra eu tocar. Vai, vai, e depois, foi o cara, vai, depois fez um ele abandonou. Exato. Que otário, velho. Total. se é um otário. Se tiver... Quem é o nome desse cara aqui? Eu é? vou falar. Mas que... depois ah, me não. fala o fala, fala Você fala, você eu, que eu quero... fala. <laughs> Mas como é o Gabrielzinho, tem que falar. Que cara otário da porra, velho. Total, total. Ele, depois que passou o carnaval. Eu tava num bar, eu tava no, no, no American Beer. Tinha ido jantar lá. Sim. E ele tava tocando no American Beer e veio falar comigo e fez assim: e aí, cara? Eu olhei assim pra cara dele e eu, meu irmão, só vou te dizer uma coisa. Nunca mais fale comigo. É o certo. Porque você foi um pilantra. Pronto, olhei pro lado quando tô aí conversando com quem tava aqui comigo. Outros músicos e tal. E aí, como é que eram os encontros do músico? Chegar de madrugada, no terça-feira, é, galera, vamos se encontrar em tal canto e jantar, bora. E todo mundo, e ficava aquela resenha, né? Que era o tempo que todo mundo tava em Fortaleza, que, quem viajava muito, e era o momento que a galera tinha de se ver, né? Sim. E uma dessas foi esse dia que a gente foi pro American Beer. Então a gente se encontrava, os amigos da música, das madrugadas. <laughs> Que legal, velho. Era, era, era bem legal. Aí a galera foi progredindo, né? Nas bandas aí não tem mais como se ver. Sim. Aí eu sei que ah, fui fazer um show num, num aniversário. Eu tava tocando com um cara, o Eduardo Barandi, o Eduardo Baiano. Que, era só axé, só axézinho, que é só Ché, só chezinho molezinha, sabe? Aqueles repertórios de chiclete com o tundando Sabe um negocinho legal, cara. E nessa época, eu já tava tocando pela visão. Nossa, velho, tu ainda insistiu, foi muito, né? Como é tocar pela visão? Muita gente não entende. Mas pensa bem: o baterista ele faz um movimento, né? Uhum. Aqui já dá pra saber qual é o andamento da música. Sim. O percussionista também. Então eu olhava pros caras pra saber o andamento da música. E o repertório tava na minha frente. Então pronto, que Eu fazia a leitura labial do que o cara tava cantando. Que doideira. E eu tocava bicho. sem ouvir. <laughs> Mentira, Eu só entendia que só barulho, e é um negócio assim bem distante. Eu não conseguia compreender o que tava tocando. Até esse show. Esse show, o som era muito ruim. E a galera tava errando. Se eles erram, como é que eu vou saber o que, que eles estão errando? E o cara começou a puxar a música que não tava no repertório. Como é que eu vou tocar uma música que eu não tô ouvindo? Aí o baixo parava. Esse macho vira para cá o braço, que pelo menos eu vou vendo aqui o que, que tu tá tocando. E o cara, foda-se, tocar aqui para frente. Eu aqui atrás dele, como é que eu vou saber qual acorde que o cara tá fazendo? E dentro da minha responsabilidade como músico, porque se eu te cobro caro, porque eu não tocava barato, eu tenho que te entregar. Um serviço como baixista ao nível. Ao nível do que eu tô e Eu não tava entregando. Então, nesse dia, eu decidi, cara, minha carreira acabou aqui. Caraca, véi. Não tem como mais eu tocar. Não tem como. Não tem, cara. E nesse dia foi muito triste para mim. Porque não tem o que fazer, cara. Simplesmente. É, tu vê uma tu carreira também. Tu tenta inteira ouvir, mesmo? tu tenta ouvir, tu tenta chegar junto da galera e não tem como. Não tem como. Caraca, velho. É igual começar a falar em alemão e tu não sabe alemão. Eu vou ficar falando sozinho, tu vai ficar assim, ó. Que porra é essa? que é que tá acontecendo? Entendeu? Então, desse momento em diante, eu decidi, não toco mais, só na igreja. Acabou. Terminou o show. Eu disse para ele, não precisa me pagar, não. Porque eu não, não toquei. Ele não, tá doido, né, nego? Tá aí, ó. Tô grana, eu entendo. Porque eu falava pra galera, olha, eu tô com problema de audição. Então tem essa limitação. Se for tocar dentro, dentro do repertório que tá marcado, deixa comigo que eu desenrolo. Eu sabia a música. Já tinha tocado com tudo que era banda, né? Então eu não tinha esse medo. Tinha muitas vezes que às vezes eu ia fazer. Muitas vezes que às vezes. <laughs> tinha muito show que eu ia fazer. Era amigo meu que tocava em certas bandas, que ele não conseguia. É ter agenda para tocar em dois lugares ao mesmo tempo, chamava eu. Porque eu, eu tocava bem de ouvido. Usei tanto ouvido que não tem mais nada. Não tem né? mais nada. <laughs> Ainda bem que tu leva isso na brincadeira, né, velho? Porque parando pra pensar é bem triste, né? Você teve com uma certeza. carreira, uma carreira de sucesso, tocou nas maiores bandas, hum. e ver essa carreira se encerrar dessa maneira... Exato, com... e foi dessa maneira. E eu decidi, Que história, cara. Eu decidi parar, total. E quando eu decidi parar, eu disse assim... Eu não quero nem um cabo aqui na minha frente. Aí vendi tudo. Tudo, tudo. Vendi a caixa. Na época, quem comprou minha caixa e meu baixo foi o Binha. Ele já tinha saído do Forró do Moído na época. E uhum. tava com a banda dele. É, que era ele e sei lá mais quem. Sei que quem tocava baixo era o Rafinha, com ele. Sim. Aí ele. Eu vendi meu baixo e a caixa. Era uma Pive Max, sei lá o okay. quê. Era uma caixa na top. 200 watts. Na época era uns uns 20 mil instrumentos só o baixo era 12 Caraca, só beijo. o baixo era 12 hoje esse baixo vale uns 30 mil esse baixo então daí tu tira o nível de, de, de instrumento que eu tinha para oferecer o melhor sim, entendeu era um Fender American Deluxe já foi do esse baixo foi, foi do Binha o Binha passou pro Rafinha o Rafinha passou pra esse cara que é baixista do Natanzinho um cara do cabelão toca muito Sim. também. Não sei o nome dele, mas eu admiro a, a tocada dele. Perdão aí se tu tá vendo aí. que Eu sei que tu não vai estar tá vendo. Mas se vê, cara... eu não sei teu nome, cara, mas eu te admiro. <laughs> Gabriel, hoje a gente tá tendo uma audiência bem bacana. O beijo é testemunho, né, beijo? Muitos comentários. Sim, galera assistindo legal. Você tem noção, viu? Muito boa a audiência mesmo. Quero mandar um alô aqui os nossos membros aqui do canal. Você torne-se membro, tá? São R$ 1,99 por mês, muito baratinho. É um valor simbólico só para você ajudar o nosso canal. Cortes 1406 Show de Cast. Tamo junto, Jackson Cruz. Um abração pro Enéas também que tá aí na live, o Eric Lopes, Soneca Bess, a minha amiga Silvana Holt, que vai vir agora em junho pra gente tomar umas hey! Amistel! Amistel, aqui todo mundo junto. As Farias pensem é. um ser humano, gente boa, incrível, é o Gabriel. Eita, é isso aí. Gabriel cheio de elogios. Cara, é. Nós. Pra quem disse que era tímido, que ia falar Não é. pouco. Hein, beijo. Hoje ah, nós... Eu nunca vi o Gabriel falar pouco. É eu um ensaio eu isso também nunca vi. Inclusive, ia fazer até um comentário aqui. O Gabriel falando sobre tocar de olho, né? É, com um baterista. Assim, quando a gente se conheceu. Você tornou realidade meu maior medo, que era perder a audição tocando. Né? Que a gente começou a conversar, e tal se conhecer eu descobri que você tinha perdido a audição tocando. Cara, e é um negócio que eu tinha muito medo porque eu, a gente, a gente tocava muito menos, fazia showzinho pequeno e tal. Mas ainda assim, finalizava o show, eu voltava para casa com ouvidos unindo, final de ensaio também, né? Muitas vezes até quando eu ia assistir algum show. Mas vai. A gente, como a gente tocava em um lugar muito pequeno, geralmente não tinha retorno. Eu toquei poucas vezes com retorno de ouvido. É péssimo, e menos ainda vezes com, com retorno de caixa. Mas enquanto quando eu tocava baixo, tocava guitarra, então eu olhava pro cara tocando e eu já sabia que ele tava tocando. eu sabia qual parte da música pra ir. Uhum. Mas. vai você sabe muito bem, quando tá começando, você tem show que você não escuta porra nenhuma que tá Exato. acontecendo. Era eu vendo o guitarrista fazendo um negócio aqui, ele parava, mudava o riff, ou, véi, tá na outra parte que já tem que mudar. <laughs> Mas vai cansei de tocar assim. É foda, é foda. Gabriel, a carreira de músico acabou. Você vai gravar um CD comigo agora, né? Que a gente tá combinando aqui, galera. Carreira de músico Morreu. acabou. Eu não penso em voltar, não sinto falta. Não do tem palco. como. Você não vai se arriscar a voltar, velho? Tá é... louco? Assim, sim, ensaiar, eu toco. Em 2016, toquei numa banda de reggae. Gravei DVD com esse, toquei até no Dragão do Mar. Uma banda ensaiadinha com aquele mesmo repertório. Se da... tocar o que tá no repertório, eu não tenho medo, não. Eu vou para cima. Só que eu não penso em voltar a tocar. Hoje você vive do quê, velho? Sou fotógrafo, cara. Uma das melhores pessoas do planeta. Você é fotógrafo. E videomaker. Videomaker. É. Eu tenho uma estética automotiva também. E meu namorado. Estética, autom... é. estética automotiva. <laughs> de Carro dá dinheiro, hein, é, velho? Vai dar. A minha intenção é só pegar carro de todo mundo. Porque tem muita gente. A é minha intenção é só pegar Ferrari, não, eu quero. Que massa, velho. Então, assim. Hoje eu faço múltiplas coisas. Porque não dá para fazer só um. Não dá, ter... não dá, tem que correr atrás tá do grande, pirão. É. Eu faço muita coisa. Muita Pagar coisa. o condomínio, ele é chique, <laughs> gente. Ele. Então, assim, sou fotógrafo, faço foto, faço vídeo, né? Faço edição também. Às vezes as pessoas mandam material só para eu editar. Massa, velho. Sendo edição, de política, de você vai ganhar dinheiro, hein? É. Políticas ou não chegando aí. É, eu, eu trabalhei na política na, na última campanha. Fui, fui fotógrafo do Carmelo Neto. Massa, velho. O deputado vem mais, mais. mais votado, né? E fui fotógrafo também do comitê do Bolsonaro. Top, Se tiver véi. algum bolsonarista... Aliás, um anti-bolsonarista, não delete ele. E não me delete. Me adicione. É, ele faz serviço para petista é, também, gente. Eu faço para todo mundo. Pra todo mundo. Pagando. Quem tiver Eu só pagando. não troco por mortadela. <laughs> Tem que pagar, pai Cara... Muito Não, manjão, obrigado. É que ainda tem mais um recado eu sei que você vai dar seu recado, só quero lhe cumprimentar por você ter tirado seu tempo para vir aqui hoje. A gente combinou várias eu vezes que você agradeço. viria. Mas eu quis que você viesse nessa data de hoje, que era o nosso aniversário de um ano, que eu sabia que ia ser um papo muito especial, né? E é uma mensagem até de, de vida e de superação, né, cara? O cara é. que realizou os sonhos de muitos que estão aqui, de tocar em banda, de ter... E mostrar como é que é a realidade das coisas, né? É. Que não anula o fato de ser mágico e de ser legal pra caralho. Exato. Tocar em banda, né? Mas muito obrigado por você ter compartilhado essa história. Eu que agradeço Você eu, vai deixar seus recados. Né? Eu fui relutante. Não, eu porra vir. nenhuma, é fazendo, fazendo charminho. Você é queria vir É porque Ficar aparecendo, contar história. Aí às vezes pode parecer que tu tá sendo coitadinho, né? Não, não. Mas, não. O que eu quero dizer é que eu saio de baixo. De baixo, ó, no <laughs> Eu saí de uma situação. É, como é que eu posso dizer? Humilde. Saí de uma situação humilde, cheguei ao topo da carreira. Ao topo. Certo? Nunca mudei quem eu era, nunca distratei ninguém. Se eu distratei alguém, eu peço desculpa. Você mereceu. <laughs> se eu distratei alguém, foi porque você mereceu. Não, não. Se eu distratei alguém ao longo da minha carreira, eu peço desculpa. Não foi minha intenção. Talvez o sangue quente, talvez todo aquele. É, em, Aquele ambiente faz com que você fique um pouco grosso, né? Sim. Assim como eu te falei, eu às vezes me trancava no banheiro pra chorar, pô. Porque eu não queria estar tá passando aquilo. Não, não tinha tá... terapia, né, cara? Exato, não tem tempo pra terapia. E. É, desculpe, né, se caso eu tenha tratado alguém, tô pedindo aqui. E um recado maior que eu acho. Que eu pensei esses dias, né? O que que eu vou falar lá, velho? Eu pensei em falar sobre cinema, porque a gente já trocou altas ideias, né? Mas chega lá, a gente vai conversar sobre cinema. Na mesa nerd a gente conversa. Nossa, mesa nerd. De, de música, eu vou falar de música não. <laughs> né? Então, assim, o que sempre me salvou das facilidades do mundo da música foi Deus. Eu sou, sou convertido ao evangelismo, né? Que segue Cristo já há mais de 20 anos. Então, Legal, cara. eu sempre entendi que Deus, ele tá te vendo independente de onde tu esteja. De onde você esteja. Certo? Eu falo às vezes palavrão, eu tenho meu jeito de ser e tal, eu tenho minhas, minhas, meus defeitos, né? Mas Sim. quem sempre me deu a regra foi Jesus. Cara, não usa isso aqui não, porque isso aqui vai te levar a um caminho sem, sem volta. Sim. Então, eu nunca usei droga porque eu tive muitos amigos que usaram e eu vi o fim que levou. Não é? Se você acha massa, parabéns. Legal. Te respeito. Mas não me ofereça. Que talvez você não seja mais meu amigo. É verdade. Não é verdade? Mentira, eu já te ofereci isso ainda é meu Mas amigo. Mas você não insistiu. <laughs> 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 Beijo, amigo. Então fala, meu lindo. Ah, fala, conclui. Não. Vai. E assim. Eu fico confuso porque ele parece que conclu ah, concluiu não concluí né? não. Quando eu, eu concluí, eu digo, ponto final. E outra, cuide da sua audição. Eu já tentei várias vezes, junto ao Sindicato dos Músicos, dar uma palestra de conscientização pra galera, porque tem muita gente que me conhece e acha que minha história é verdadeira. Acha, porque não sabe a história. Primeira vez que eu tô contando a minha história da música é aqui. Desde Sim. o começo, como é que surgiu, de onde é que saiu essa deficiência, como é que surgiu essa deficiência? Eu acho que, de maneira resumida, eu ah. não detalhei bem, né? Detalhou pra caraca, velho. É. Quase quatro horas de conversa, como é que não detalhe? Somente. <laughs> tá louco. É. Então, assim, <laughs> se você é músico, tente cuidar da sua audição. Vá no audio... Do, no, no... É Fazer é? a audiometria. Fazer a audiometria, vá no Otorrino, o Otorrino Laringologista cuide do seu ouvido, cuide da sua saúde, porque você só perde uma vez, infeliz. Tu é... não tem a chance de perder a audição duas vezes, não. Eu, inclusive, eu tô ouvindo mais do lado do que do outro, atualmente. Olha aí, ó. Eu tenho que fazer tá isso vendo? Aí. Eu achei que era minhas caixas só com defeito de gosto. Aqui em cima tá, aqui embaixo também tá. Todas as minhas caixas estão com defeito só de um lado. Cara, <laughs> inclusive eu Então, percebi. assim, cuide da sua audição. Acho que eu contei minha história, a, a mensagem maior que eu queria passar é que você não é obrigado a fazer o que, que todo mundo tá fazendo. No caso, é. Todo mundo usava droga e eu não usava. Certo? Sim. E outra, cuide da sua audição. Se você é músico, cuide, que você vai perder. E se perder, eu tenho um aparelho lá em casa para lhe vender. <laughs> Meu amigo Benjamin. Ponto final. Ponto, Ponto final. final. <laughs> obrigado, cara. Obrigado por ter aberto as tá portas. Aí. Eu que agradeço. Eu velho. pensei bastante no que dizer. Eu acho que eu deixei um bom recado. Aí, você né? vai vir aqui de novo. A gente vai fazer uma mesa entre amigos na próxima. Você vai contar mais detalhes ainda da sua história, que é muito massa. Me adicione no Instagram, arroba Gabriel Las Heras. Las Heras. É. Nome Las bonito, Heras. Cara. Na verdade, é. Meu avô era é espanhol. Né? Meu amigo Benjamin. Fala, meu lindo. Muito obrigado mais uma vez, meu irmão, pelo seu apoio e sua dedicação aqui no nosso projeto. Um ano. E um projeto em que, em nenhum momento, o Benjamin foi convidado. Não é? Eu Obrigado, só disse Solana. que ia fazer ele, só fez chegar disso eu vou te ajudar, cara. Então ele é um cara que ele tem esse coração que não pede nada em troca. É quase doença de Chagas, é um é... coração enorme, né? É o um ser humano que é, é, você não acha em qualquer esquina em poucos lugares. Feio, né? Desse jeito. Exatamente. Quase que a nossa amizade no passado foi pelo ralo, mas deu tudo certo. Por culpa sua, você queria. Perder a amizade. DR, ah, momento, quase, DR! Quase, mas ela voltou firme e forte, deu tudo certo. Não foi culpa, culpa quis, minha, não. Você quis ouvir besteira dos outros falando culpa mal sua, de mim? Culpa sua, a culpa cê foi cê totalmente falar, sua. Você quis ouvir os outros falando mal de mim. Aí quis acreditar. A culpa tá é seu, tá vendo, né? Mas tudo certo. Estamos aqui firmes <laughs> e fortes para mais um ano de podcast. Esse ano vai ser o melhor de todos. De mãos dadas. E nós vamos botar pra fuder esse ano. Ninguém Obrigado, Gabriel. Ninguém. Valeu, meu irmão. Benjamin, -me, palavras finais. Meu de lindo. hoje? Não, é só falar que a gente tá falando de perda de audição, só para finalizar aqui o assunto. Cara, quando eu peguei esse celular, ele tem a opção de calibrar. Ele vai passando as frequências e você vai testando com fone de cada lado Legal. pra poder aumentar a frequência que você não escuta bem, diminuir. Cara, tem uma diferença absurda do meu ouvido esquerdo pro direito. Porque o direito era onde eu usava o meu China Cara, Isso. o meu ouvido direito é totalmente. Uma dica. Perdido. Uma dica. Você não sabe se tá perdendo a audição normalmente a perda auditiva até onde eu sei pode ser que o entendimento científico seja outro, certo? mas até onde eu sei, a perda auditiva ela começa nos agudos e vai até o grave então quando você está com a perda severa já avançada você escuta as coisas abafado porque as frequências agudas você já não ouve mais sim, se eu te falar no meu caso Aguda eu perdi algumas eu perdi algumas dos graves. Médio eu escuto. A, a voz do Darlison é aguda, mas não é aquele agudo estridente, eu escuto normal. Mas <laughs> é su... aguda, Darlison! A sua eu é mais é grave. Aguda. A sua é mais grave, eu já eu tenho, tenho parte já Tem hora que eu não escuto, você sabe disso. Uhum. Às vezes se tiver alguma certa frequência de barulho, essa certa frequência de barulho impede que eu escute qualquer outra coisa. Pois é, se você notar que tem alguma, algum tipo de deficiência em alguma frequência. Vá em um profissional, faça os procedimentos, e quanto mais cedo você identificar, isso aí é balela, né? Menor é, gente dá merda. Não é, é sempre, sempre todo mundo fala isso, mas o pessoal não mete fé. É aquela história que eu falei. Ah, isso nunca vai acontecer comigo, mas pode acontecer. Pode acontecer. Hoje em dia, muito mais pessoas estão usando fone de ouvido. Você é. vê todo mundo de fone de ouvido, então a tendência... Das pessoas perderem a audição é muito maior. E a visão também, né? Com essas telas, né? Eu fico sempre pensando isso: ah. meu Deus, será que eu vou conseguir aproveitar Netflix não. com 80 anos de não, idade? Na Exatamente. minha é época eu não podia assistir televisão perto. Eu tenho 41, vou fazer 42 anos, né? E eu aqui toda semana que essa Aí porra assim, do assim, meu lado aqui. Menino, sai de perto da televisão que tu vai ficar cego. Aí, ó, eu não não fiquei cego, eu fiquei surdo. <laughs> Mas foi o tapa no pé do ouvido que a sua mãe deu para sair de perto da TV. <laughs> Galerinha, ó. Quarta-feira teremos aqui Gisele Café, ela que já esteve no De Noite com o Danilo Gentili. Acho que foi ano passado que ela foi. Vai estar aqui exclusivo com a gente. 6 horas da noite, tá? Não vai ser sete, vai ser seis horas. Porque... 18 horas! Isso, por que vai ser mais cedo? Porque tem clássico rei na quarta e eu quero assistir. <laughs> E eu acho então que vai todo ser mundo mais também. A audiência Exatamente. também vai querer assistir, né? Então você que vai querer assistir o Clássico Rei, não se preocupe. O podcast quarta-feira vai ser 6 horas, justamente pra gente terminar. 6 horas às Isso. 18 horas. E na próxima segunda-feira, olha que episódio sensacional. Natinho da Ginga estará aqui ao Natinho vivo com Natinho da Ginga? Caramba. Conhece, né? Rapaz, tem uns do Natinho da Ginga que eu pulei porque não era eu gravando. Depois, hum. oh, se você quiser, você vem aqui oh, segunda, cara. Eu, eu não tenho muita amizade com ele. Oh, né? pois vem tem segunda, problema, mas não, ele, ele dizia assim: cara, tá faltando swing, meu irmão. Tá faltando ombrinho. <laughs> segunda-feira, viu galera o monstro sagrado do forró Natinho da Jinga, estará aqui comigo para um episódio histórico você que não sabe, Natinho da Ginga é um dos pioneiros do forró gravou Calcinha Preta, ele inventou o nome da Calcinha Preta segundo ele mesmo diz, viu então vocês aviões? se preparem aviões e tudo e tudo mais beijo, me brigadão só falar aqui, ó fala Como minha avó fazia doce. É bom pra caralho. Minha avó fazia doce. Como a minha avó fazia doce. Como, Como a A partir de quinta-feira na Praça do Polo de Eusébio. Tchau, gente! Tchau, gente! Uhum. Obrigado! Uhum. Uhum.